É. Subiu? Mais um Monster Cash começando. Hoje é alto nível, papo, hein? Hoje... Hoje, pessoal que gosta de treino, gosta de fisiologia aí. Tá Biomecânica, ser... treino. É, periodização, tudo aí tá bem servido, né? Como se prevenir de lesões, né? Afabarros aí, Luiz Salles. Dois, dois de casa já, né? É, O Rafa é. 01, 01. 01. Esquece. Semana né, é nostálgica. Hoje é o 01, é... o último foi o 02. Tem que respeitar a hora. É, tá. Que ele manda nostálgia. O primeiro convidado foi. do Monster Cash é esse cara aqui, ó, o Rafa Barros. <laughs> gravou duas vezes, que a primeira ele foi ruim. A A gente <laughs> gravou, mano. E quando eu coloquei no PC, tava tudo embaçado. Puta, e, conversa tipo, tudo de novo, mano. Tinha do lado áudio, né? Vamos de novo. E foi umas duas horas e pouco, né? Era o lixo. Era tudo gravado, né? Tudo gravado. Gravado, Porque, editado aí. na mão, putz, era né? bom. Era as queniãozinhas, né? Que é? tá ele né? onde, onde tá fácil. Ele tá gourmet o negócio aqui. Nutela, no pé. Aí. aí sim, aí. Estamos com o Luiz Salles, né? Que é o cara o cara mais hypado, o cara da, das Portes, homem da Porsche, né? Homem <laughs> da BMW, a gente Brasil. Tem que aproveitar que assim. Um tava em Nova York até ontem. É. esse aqui tava, ficou um mês no Caribe. Será onde você São Bartos, é uma ilha francesa é, no Caribe. Poxa. Poxa, tem que aproveitar. Eu tô, <laughs> velho, tô me sentindo um, um perrapado. Os caras <laughs> são muito high society, velho. Pessoal, hoje aproveitem, mandem todas as suas dúvidas aí relacionadas a toda essa parte aí de fisioterapia, lesão, prevenção, treino biomecânica, todas as dúvidas aí, todo o programa que a gente recebe, né, vizinho, tendinite, dor no ombro, dor na lombar, dor no joelho, infelizmente faz parte aí, né, do, da nossa realidade... Sim, bodybuildiana, bodybuildiana né? né, vocês que gostam de se desafiar com grandes cargas, né, você tem que estar pre prevenido, sabendo o que você está fazendo, entendeu, não cometer cagadas aí, né. Ao decorrer desse processo maravilhoso que é a construção do shape. Exatamente, exatamente. <laughs> e antes de começar, até antes de falar do sorteio, bezinho, vamos dar um, um comunicado importantíssimo. Pessoal, a Insider tá com 15% de desconto, vizinho, por quê? Semana do Consumidor. Vizinhos, a até o próximo domingo, dia 17, você tem 15% de desconto usando o cupom MONSTER15 na InsiderStore.com.br. Então aproveite, porque você sabe muito bem que não é sempre que é. tem esse desconto. Então você estava esperando o momento certo para comprar Insider, é esse, porque o desconto é só para uma ocasião especial e só até domingo. MONSTER15 no, na InsiderStore.com.br e os convidados, beijinho. claro que sempre... São Estão... lembrados, né? Sempre presenteados aí. Se aqui, liga. O, o, o Rafa já de casa vai levar é, aqui. Só a na bag, na bag, só bag. Só bag. Ó, oh, Tô brigado, fazendo hein? uma coleção já. É, mas, mas, mas é, mas é, é boa, muito é? bom. É boa. Cara, e eu, eu descobri a melhor utilidade: é usar essa camisa pra viajar, velho. Pra voo longo. Pra São Bartesa com o G. É? Voo Longo. A Aero AeroLuk Aero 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 Insider. Cara, você chega lá. Antes eu chegava todo melecado, camisa amassada, todo suado. Agora eu cheguei elegante. elegante. No destino Sim. final. Nossa, essa não, o essa foi a aplicabilidade. Igual, o não Muito bom. É um essa tipo. aqui já faz parte da minha rotina, inclusive entrei no site e comprei outros produtos da Insider. Usou o cupom monstro? Usei o cupom monstro. Ah, ah aí sim. O, ah, o Jorlão ontem estava dando palestra de Insider. Insider. Tá Sacou a cuequinha, não sei se era a cueca é eu não presto atenção, não manjei. Ah. Mas a camiseta era Insider. Pessoal, é unânime, não tem um convidado que ah, leva, ai, não dá um feedback positivo, só quem usa, só quem encosta no pano da Insider entende a, a qualidade que é, então aproveita que tá tendo desconto especial de 15% e garante a sua lá no site, beleza? Boa! Agora, Gordex, deixa o sorteio aí pra galera, sorteios exclusivos, pessoal, não é sempre que vocês têm a oportunidade de concorrer a sorteios com profissionais desse calibre, e Pesadinho. hoje vocês têm uma, uma mensal, né, Luizão? Lá no, no Salles Squad. E as, uma vaga, tem uma vaga uma vaginha, lá. Uma vaguinha, uma vaga, né? Vaga com o Luiz é, é mais difícil que é. falar com o papo, então aproveita que a gente vai <laughs> uma, uma mensalzinha. E, mister, vamos, vamos fazer uma, uma avaliação. Uma mas né? tratamento. É? Duas horas. Boa, Nossa. Caramba. Dar aquele brilho, né? Esse até eu... E o, e o legal, né, porque, <laughs> porque, porque às vezes o cara... A gente sabe que fisioterapia e prevenção é longo prazo, né? Sim. Sim. Mas às vezes só de você ter o diagnóstico e orientação do Rafa do que você tem que fazer. Não, o Rafa é mágico. Mano. E o cara seguir, meu, já o pode ser. olha pra você vida. assim, não, então você tem que é o seu, seu dedinho mendinho do pé <laughs> esquerdo. Alambar, tá com problema, tá aí resolve. Porque resolve? <laughs> não, eu tô com a dor aqui na ponta da orelha. Não, então vai resolver fazendo isso. Cara. <laughs> e resolve. Isso que é o foda. Então, Agordex, uma consultoria com. Uma consultoria de treino, né? Deixa claro que o, o, o Luiz. Só o treino. treino. Consultoria de treino com o Luiz e uma, uma sessão, né? Podemos pôr assim sessão. uma sessão com, com o Rafa. Esses são os dois primeiros sorteios. O pessoal, qualquer pergunta acima de 20 tá valendo. Temos também bezinho até tirar da frente aqui. Então, os kit da Growth. É o famoso kit da Growth. kit aí. da Growth que vai multivitamínico. Com uma tabela incrível, pessoal. Comparem aí, você vai ver o custo-benefício. Não, o melhor custo-benefício do mercado, de longe, esse multivitamínico da Growth. Para completar um Complexo B que sempre bem vindo, né, Bezinho? Sempre toda a você quer ficar monstro e bolado, absorver os nutrientes da melhor forma, tem que ter um complexo B. Um de complexo B, bom. essencial. Um pré-treino, Bezinho, o Raise pré-treino da Growth. Com betalanina, arginina, taurina, tirosina e cafeína, super concentrado. Eu gosto, hein? O Whey, mais cobiçado do Brasil, o melhor custo benefício o Whey 80%. Bezinho, esse aqui é o de chocolate milkshake. Custo-benefício, preço direto de fábrica no site da Grof G O whey concentrado lá você compra direto lá, mano. 99 reais o quilo. É barato, você não tá entendendo? Hein? Você vai na loja pagar 120 em 900 gramas. Vai pagar R$99,00 o quilo, entendeu? Então, mano, usa o cupom Monster. Faz esse favor pra você. Quem não ganhar, usa o cupom cheipado. Monster. Usa o cupom ah, Monster. Que ainda vai também numa gym bag junto, né, Bezinho? A gym bag às vezes, a gente esquece aí, mas ela vai junto aí pra você levar tudo isso aí pra academia, tudo fazer seu, kit. seu intratreino saciante, né, Bezinho? Você fazer seu, seu after na, na academia, <laughs> lá. Você, vai, você vai distribuir o whey pré-treino pra todo mundo lá depois do seu treino. Ó, verdade, próximo sorteio, kit da Garimpo, pessoal, Monster Cash lançou junto com a Garimpo, empresa referência em Joia e jóia. Um, uma linha de, de, de semi-joias, na verdade, voltada para um do bodybuilding. Essas são banhadas a prata, tem banhado, aliás, a ouro, tem banhado a prata também. O vencedor escolhe uma peça qualquer da linha, mais 300 reais pra gastar no site, Dá para levar ouro literalmente. Dá, dá sim. Dá para comprar ouro. Então esse é o, o outro sorteio. Cobiçadíssimo o garimpo de ouro aí. E lembrando, pessoal, na Garimpo tem o cupom monstro também. Tem gente comprando sem o cupom e tá perdendo desconto. O cupom monstro dá desconto no site da Garimpo também. Mesmo sendo joia já da, da, do monstro, então. Não esqueça do cupom, né? Para de dar mole, bebezinho. Use o cupom Monster no site da Garimpo. Tá? E tem a linha feminina também pra você presentear a sua bebezinha amada. Verdade. Então, verdade. Não esqueça, tem a linha <laughs> feminina aí, mano. Vamos, vamos fortalecer a relação aí. Senão eu fica tem difícil. Gente, os convidados, óbvio, sempre que fortalecidos. O Luiz já tá usando o... a dele do último episódio. Ah, né? já tô aqui. Com a minha... Tá igual o cigano também, já. É, é. Essa, não, mas essa aqui, inclusive, muita gente me pergunta é. aonde eu comprei. Os <laughs> caras não divulgam o cupom é porque... Tá uma zoeira, divulgo sim. E o anel, qual que é Boa. o mistério do anel no... Cara, o anel é um compromisso com o meu trabalho, velho. Todo mundo é acha eu que eu sou pô? casado. Eu uso isso desde 2018, então... Eu resolvi usar no, no, no colar. Porque no dedo representaria, sei lá, uma, sei lá um relacionamento normal, né? Uhum. Eu coloco no colar também pra não arranhar, trilhando e tal. Você é casado com o seu trabalho, Luiz. É, o, é um compromisso Cara, com o meu trabalho. É lucrativo. É lembrança, isso é lucrativo. que é relacionamento. É, é um bom investimento. Esse é, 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 se tomar esse é um, um, um desgosto, você não vai certo. tomar... Uma, não vai perder grana. Vai perder, né? Você pois tá ganhando. É. Pelo contrário, eu só, só ganho. Cara, é... Um coach de relacionamento aí, Luiz Salles. Pô, mas eu vou te falar que do primeiro episódio pra esse aqui tá diferente não a não premiação é? da galera. O cara tá ganhando Me até bom. ouro. Pô, os caras estão ganhando até ouro. Vou juntar tudo que eu ganhei aqui já. Literalmente. No primeiro episódio, eu não conseguia nem comprar água pra dar. Pra <laughs> Será que aí sim, aí tá modo cigano. aí eu gosto. Agora aí, agora sim. modo cigano. cigana. A gente gosta. modo bicheiro. Ó, outro sorteio o kit do Zambrota, pessoal. 20 opções de manipulado lá da personal forma, formar com manipulação do Zambrota. Dentre eles, para melhora de performance, para controle de colateral. O vencedor vai escolher, o Zambrota vai fazer uma anamnese aí pra vocês escolherem as melhores doses aí, ideal para você. Lembrando também que quem não ganhar o link do Zambrota, o bebezinho tá dando desconto. Sim, o Zambrota agora tá com atendimento lá, top, hein, bebezinhos? Bom, podem ir lá, que ele me mandou até a, a preview lá do negócio. Tá top lá, hein? Pode orçar lá. Então, kit Zambrota e o último. O curso do Twin, nosso querido Twin. Um curso de treino, dieta, suplementação ou ergogênico. Você escolhe qual se você quer. E lembrando, na descrição também tem os cursos diretos lá, que o link para os cursos do Twin. Preço acessível, didática que só o Twin tem. Aproveitando, falando Twin, deixa o seu obrigado na live aí. Seu, né, seu deixa seu like. Deixa, deixa o like, pessoal. Aproveita agora, já deixa o like na live, porque entrega para mais pessoas. Isso. Mais pessoas vão, de, vão agora obter conhecimentos topes de treino e de prevenção de lesões. Exato. Você está fazendo um bem para a sociedade aí. Deixa aí o Alex fixado aí, por favor. E pessoal, lembrando também, quem quiser fazer o LBzinho, eu tenho um link. Ah, não. Então, o L é de Landerlan. Landerlan, <laughs> <em> indústria <inglês, risos> farmacêutica, possui todos os certificados e autorizações para fabricar os recursos de mais confiança no mercado. Sofreu muito com falsificação, pessoal, mas agora tem vários jeitos de você validar a autenticidade do produto, por aplicativo, por site, por e-mail. Então, quer saber um pouco mais dos produtos? No, clica no link aí da descrição e chame lá e tire suas dúvidas, beleza? Isso, lá não tem erro. Landerlan ali, top. Antes, hum. é, antes de. Vamos esperar carregar umas perguntas aí, já entrou algumas aí, mas vamos. Da aquecida na live, beijinho. Isso. A gente tá recebendo muita pergunta de ombro, mesmo. O pessoal tá. Ombro, ombro. O pessoal Já tá... teve, já. O o ombro não... já não, ombro não. O pessoal não tá aquecendo o um manguito. O pessoal não é seguidor é... do Renato, cara. Diz a lenda que é a salvação do, do ombro, né? A... O Renato. Cadê o Renatão fazendo o seu trabalho? O Renato, eu quero o precursor disso aí, né, cara? <laughs> o, relatório, o relatório Você viu o vídeo o que fizeram uma vez aqui sobre aqueceu o manguito, aí um milhão de vezes o Renato, em vários vídeos, aqueceu o manguito, aqueceu, <laughs> aqueceu o manguito, eu vi é tu, tu viu não o vídeo, não? Falou. O cara, é, o, o, começa um cara dizendo, pilado. aqueceu o manguito, não serve pra nada, ele não sabe o que ela, eu quero saber quem é, que fa... quem é que espalhou essa história. Aí, eu, aí corta ele, aqueceu o manguito, aqueceu o manguito. <laughs> O, pois é. O Renatão ele popularizou essa parada aí, né, cara? É. E é, é true, mano, é true total. Porque eu já treinei lá com o Coelho quando era o um CT fechado lá, direto ele tava lá aquecendo o manguitinho dele. Ah, mas é um bagulho meu meu school já, né? O manguito já, já era. É. Tipo assim, hoje em dia você tem milhões de alterações que podem ser causadas no ombro, mas, tipo, o manguito é uma delas. É. É então, tudo bem, você vai garantir pelo menos uma, mas, <laughs> mas tem qualquer, bilhões, mas entendeu? É real é eficiente, é os dois lados que é bom para fazer, para dentro, para fora. Qual que é a manha do manguito? Então, o manguito, ele é a composição dos quatro músculos lá que envolvem a parte do, do, do úmero, né? O que acopla o úmero na escápula, vamos falar bem grosseiramente, né? Então, quando você gera uma conexão desses músculos que rodam o ombro para frente ou para trás, né? No caso, rotação interna e externa. Automaticamente você aumenta essa congruência. Por isso você sente que o ombro fica mais estável, né? Mais estável porque você ganhou mais líquido, porque você já começou a rotacionar, e fora que você ativou um pouco mais da musculatura e automaticamente gera uma tensão, dá uma coaptação maior. Mas assim, nada disso vai garantir se você vai ter uma dor ou não. Hum. não entendeu? Pois é. E tem outra coisa importante, né? Eu, as pessoas confundem muito aquecer o manguito com. Fazer, por exemplo, uma pré-exaustão do manguito. É muito uhum. importante saber o tipo de sobrecarga que você vai usar. O que, que a gente vê? As pessoas fazendo até a falha o exercício. Pesadão, né? Pesadão. Então, na verdade, o que você está fazendo? Você está desgastando músculos estabilizadores. Uhum. Então, pode ser que durante o treino isso piore a condição de estabilidade do ombro. Né? Porque, como ele falou, a... A... lá na cavidade glenóide, né? Que é onde tem a articulação do ombro, a... esse contato é meio que raso. Então. Existe muita probabilidade desse contato acabar gerando atrito ali entre ossos. Então a musculatura ele vai lá, fortalece, deixa ali preso no lugar correto para que você tenha um, dentro da amplitude de movimento, um movimento que não seja lesivo de microlesão ali dentro dos tecidos moles e etc. Mas se você faz com que essa musculatura esteja extremamente estressada porque você fez esse aquecimento mal feito, né? O que vai acontecer? Provavelmente você vai diminuir a estabilidade ao invés de aumentar. Então, se, aí, se a recomendação for aquecer o manguito, ainda assim tem que fazer corretamente. Aquela História, de não levar a série até a falha, de usar a sobrecarga correta. Eu, particularmente, gosto de fazer esse aquecimento no manguito quando necessário, utilizando muito mais recursos de teraband, de Mini Band do que a própria hum. polia em si. Hum. Porque, cara, se você for pegar ali uma plaquinha, duas, para muita gente já é muito já pesado. É bem, não. Não. duas já é, é já é falha. Pra, já. Aí a gente pega, por exemplo, uhum. mulher. Porque se a gente for pensar, eu não sei se o Rafa observa isso, mas eu observo que dentro dos desvios de ombro, as mulheres é. acontecem muito mais em mulheres do que em homens. Mas Quando sério? a gente vai ver rotação interna dos ombros, né? O que a gente chama de slide anterior do húmero. É aquela rotação que o ombro gira um pouco para frente. É por n motivos, seja pela questão do próprio seio, né, que faz com que desloque um pouco Pese o Pese mais. Exato. Então as mulheres são muito acometidas com, com o que a gente chama de desvios posturais ali na região do ombro. Isso faz com que seja mais necessário a gente trabalhar alongamentos, fortalecimentos. Então imagina para uma mulher colocar uma plaquinha na polia é, ali, provavelmente ela não vai conseguir fazer oito repetições. É. Então tem que ter muito cuidado. O que eu sempre digo. Dentro da área de saúde, não existe receita de bolo, não existe recomendação geral. A gente precisa, óbvio, aquecer o manguito tem sua aplicabilidade, é bom, dentro das recomendações corretas que você vai receber para o seu caso. Uhum. Às vezes, você não precisa aquecer o manguito de forma específica se você não tiver nenhuma lesão. Você faz um aquecimento geral no corpo, já é o suficiente para que o manguito também aqueça dentro do processo que você vai usar de aquecimento dentro do seu treino. Né? Então, existem múltiplas possibilidades. Não é errado, mas o que a gente não pode é generalizar, porque, inclusive. Se a gente tiver uma lesão em algum dos quatro músculos que compõem, e você vai lá e faz uma sobrecarga excessiva, você vai machucar o músculo e vai, vai atrapalhar todo mais. o resto do treino. Uhum. Então eu sou reticente com recomendações genéricas. A gente tem que ser pontual em toda recomendação. E, e que, que, que você. Qual, se, tem algum macete, alguma manha, Para o cara quer aquecer bem o ombro? Então, o, eu tom? ia até incluir isso agora, né? Porque o pessoal se preocupa hoje em dia. E aí, é culpa do Renato, esse aí. <laughs> Fica falando, aquece o manguito, aquece... Mas, assim, se a gente for pensar num treino de superior, e aí seja qualquer, hum. de fato, qualquer treino de superior, se, se você for observar muito precisamente, o mais importante de todos é a clavícula e não o manguito. O manguito é a última coisa que você vai se preocupar, porque a clavícula, se a gente for pensar, é a é. única união que existe óssea do braço no tronco. Vocês já pararam para pensar nisso? Não. Porque não a escápula é. se insere no corpo através de músculo. Sim. E ela se insere na escápula através de osso, mas é a cla... ah, desculpa, a escápula na clavícula e a clavícula no nosso tronco. Só que a clavícula vai se inserir no nosso tronco, através do externo, aqui do meio do peito, por uma articulação que é de 2 centímetros. Nossa. E aí você fica se preocupando tanto com mil músculos que já estão, fora o deltoide, né? Que Sim. é o quadríceps do ombro. Uhum. Fora o deltoide, que tá acoplando tudo, só que a clavícula aqui tá totalmente rígida, sem mobilidade, sem nada. E aí o pessoal se preocupa muito com uma coisa que se se preocupasse com outra, entendeu? Mas é uma questão uhum. cultural. Mas, por exemplo, ninguém nunca falou, mobiliza a clavícula. Igual eu é. tô falando agora, mobiliza a clavícula. É, <laughs> mobilidade externa clavícula. Entendeu? Quem Sim. que faz mobilidade clavícula na academia? Ninguém. Alguém já ensinou para alguém a mobilidade pois clavícula? Vai. Entendeu? Então, assim, é algo que é muito mais específico. Por exemplo, você fazendo um treino de costas. Se a clavícula, que é um, é um palito de... é uma caneta, se uhum. ela não corre para trás, você vai puxar com o ombro. que a clavícula. Aí o pessoal, ah, controle escapular. Tá, beleza. Mas se a clavícula tá, tá rígida, você não vai ter controle escapular. Você pode fazer encolhimento, é, é, desenvolvo, tudo. Pode fazer todos. Não vai acontecer, porque a clavícula tá travada. Então que o manguito, louco, no final das contas. É o menos importante da história. Às vezes, o né? cara não tá, o, às vezes o cara não tá tendo uma evolução tão boa na, na parte das dorsais, porque o cara não tá conseguindo acionar por, por conta, conta disso. Exato. É porque a escápula movimenta, ele consegue uhum. ter força de romboide, trapézio inferior, trapézio metal, só que essa parte clavicular do cara tá péssima. Aí você pega hoje em dia, era digital, celular e computador, que o cara fica com uma protração isso. escapular infinita e elevação, uhum. como é que ele vai ativar? Você deve pegar lá infinitamente isso. O meio da dorsal de todo bodybuilder ou mais é ruim. Fraco, hein? É ruim. O cara não tem a, a capacidade da clavícula afundar é, para baixo para poder conectar, já, entendeu? Eu, <laughs> eu, tá, eu vou, fico é, postando é, lá no meu Instagram eu direto, ó, bem, a crescido. A... bem eu... crescido. Bem crescido, bem crescido. fico fritando os pacientes que isso aí, bem crescido, bem crescido. porque É um encaixe de coluna junto com a clavícula. E os caras se preocupando com o, com, com o manguito na hora de treinar ombro. Pois é. Entendeu? E quando a gente fala de dorsal, quando você falou assim, a gente percebe qual é o maior. O maior. o defeito mais recorrente da maioria dos atletas. Coxas. Uhum. Primeiro ponto. Por quê? Primeiro. Por uma questão mais besta, que sim, em relação a que eu já falei aqui, já comentei, que é que você não consegue ver a contração. Você não, você não consegue perceber de que forma você está treinando suas costas, porque uhum. fica atrás, obviamente. O segundo ponto é que o treino de costas depende do movimento, por exemplo, da escápula, depende, por exemplo, do movimento do ombro. Isso faz com que exista diversos tipos de desvios e distúrbios musculares que impeçam que elas se movimentem corretamente. E até mesmo a simetria. É, que a gente chama de sinergia escapular, que é uma escápula movimentando diferente da outra. E aí o que é que você vê? Atletas que têm um dorsal diferente do outro, uhum. em termos de um lado direito mais, mais curto, Sim. o lado direito é, mais desenvolvido em relação à parte alta e menos na parte da parte esquerda alta. Enfim, por quê? Porque falta uma análise de entender justamente quais são os possíveis desequilíbrios na articulação do ombro, os possíveis desequilíbrios em movimentos escapulares, por exemplo. Se o cara tem uma escápula travada é, em rotação superior e a outra está mais neutra, seria. Ele tem uma escápula alada, isso precisa ser feito previamente dentro de uma análise postural feita pelo fisioterapeuta que ele faz o... porque lembrando né tem muito treinador que gosta de sair dando diagnóstico de, de desvio é. treinador não faz diagnóstico desse tipo de coisa ele recebe o diagnóstico lá do fisioterapeuta e a gente trabalha em conjunto com eles né porque o nosso trabalho é pegar o que ele falou e vamos trabalhar em cima dentro escolhendo os exercícios corretamente mas o que é que eu quero dizer é que se você tem uma escápula mal posicionada. Se você tem um ombro limitado em termos de amplitude de movimento, você não vai conseguir eficiência contrátil. E é justamente o que a gente chama de conseguir desenvolver o ponto que a gente quer exatamente do jeito que a gente quer. E se a gente não consegue fazer isso, o que vai acontecer? Você vai começar a perceber que o cara não tem um grande dorsal, que é o, o latíssimo do dorso, tão desenvolvido, mas o cara tem um robóide desse tamanho. Uhum. Por quê? Porque tem um músculo roubando a função de outro por causa desse desequilíbrio criado dentro dessa falta de, de análise correta do que tem que alongar, do que tem que fortalecer, para que ele tenha um movimento mais livre das escápulas, um movimento mais livre dos ombros e melhora a qualidade o, do contrato. Ocorre uma desproporção dentro da, do, do, do membro musculoso muscular ali então e ele vai treinar o pior de tudo é que o corpo ele se adapta por exemplo esse esse primeiro semestre de 2023 eu nunca tinha pego tanto assim essa incidência mas a gente pegou pelo menos uns oito casos de paciente com tendinite do bíceps tendinite do braço radial justamente porque ele começa a treinar a dorsal evolui a, faz a progressão de carga volume tudo bonitinho e tal intensidade. Quando ele começa a chegar no pico do volume de treino, começa a gerar tendinite. Por quê? Quando você começa a avaliar o, o, a, a sinergia de escápula, coluna, ombro, braço, você vê que o cara tá puxando tudo com o cotovelo, né? Fazendo flexão uhum. do complexo do flexor do cotovelo, ao invés de trazer com a coluna, com a escápula. E aí, automaticamente, ele acha que ele tá treinando o dorsal pra caramba. Só que você vai ver, o bíceps do cara tá gigante, o deltóide do cara tá gigante, que vai fazer esse movimento, uhum. só que não tá indo para onde precisava ir. Então se, você vê. E se a consequência for ficar gigante, porque quase sempre a consequência é o cara começar a ter uma epicondilite por causa disso. É. A consequência é são outras lesões. O cara começar a inflamar a cabeça longa do bíceps, que é outra consequência. Por quê? Porque quase sempre, quando o músculo não está fazendo a função dele e você está insistindo ali colocando sobrecarga, o que vai acontecer? Ação compensatória. Vai ter outro músculo que vai ter que fazer a função. Só que essa função originalmente não é dele. Então vai chegar um momento que ele vai começar a sobrecarregar também. Porrada. Ele vai falar, cara, eu não consigo isso aqui. E para onde sobra? Toda a tensão dissipada, que não é conseguida dissipada com sucesso, vai sobrar para tendão. E depois que começar o tendão a reclamar, vai sobrar para os tecidos moles. A gente chama de sistema ativo e o passivo. O ativo é o que é feito para aguentar aquilo ali, né? Miofáceas, tendões. Quando não aguenta mais, aí vai começar a degenerar tecido ósseo, aí começa as artrites, as artroses, né? Então, assim, é muito importante tomar cuidado com isso, e é o que eu sempre digo, sentir o menor desconforto não ignora a dor. Ah, não, mas dói só um pouquinho, e aí o cara continua lá, hum. progredindo carga, botando peso, e aquela dor que era um pouquinho, começa a ficar maior, e aí aquela dor que era maior, começa a não resolver mais, e aí já vai ser um problemão. Ser eu que costumo... né? Exato, e eu costumo dizer, fisioterapeuta é igual a igreja, tem gente que só vai quando dá uma é. Não, na verdade só. Deu... quando oh, tá deu... ruim. Deu... Né? É tipo assim: só bati mais. o carro, meu Deus. É, é tipo, me lesionei, fiz o Entende? Então eu, eu digo isso direto pro Eric, pro Vita, por todos os atletas, eu falo: "Cara, senti o mínimo de desconforto, me avisa. Porque se for um problema de execução, eu vou corrigir. Se for um início de desequilíbrio, eu vou tentar corrigir o desequilíbrio. Se for, sei lá, um exercício que você não consegue fazer agora, eu vou trocar, mas não insiste porque é pouquinha dor, porque daqui a pouco vai ser muita dor. É. E aí você vai ter que parar a sua performance" a gente parar e investigar o que é que tá trazendo essa dor. O que vai acontecer? Imagina, oito semanas pro Olímpico, o cara começa a sentir, sei lá, uma dor de ombro. Não vai poder treinar dorsal direito mais. Pô, o prejuízo disso. Nossa, não tem como. Entende? Então, não ignorem dor. Primeiro sintomazinho, procura o fisioterapeuta para saber por quê. Dá para afirmar que as principais causas de lesão está relacionado a isso e não a Ah, tô pondo muita carga, não tô descansando o suficiente. A insistência do cara de permanecer ali... Ou é, ou é esse puto, problema é um, de... É um conjunto. Porque quando você pega, por exemplo, todas as análises relacionadas ao porquê que o cara sentiu dor, você tem toda a parte é, é, biomecânica, que é justamente esse lance de corrigir a, corre... uhum. a, a, a mecânica do movimento, ver se está fazendo certo e tal. Tem a progressão da carga, tem a progressão do volume, mas você tem todas as variáveis também dos níveis de sensibilidade central da pessoa. Então, por exemplo, isso hoje é o que mais tem se falado porque você não consegue pontuar de fato é a execução que lesionou, não é, é, é às vezes só o volume, claro, né, dados os devidos, né? É, é, normais, né. Sim. Mas assim, é, é, você tem toda uma questão de sensibilização central. Então, tem muitas pessoas que é isso que ele falou. Começa a sentir uma leve dor, ignora. E aí ele começa a compensar. Só que aquela dor, ela ainda existe. E o cérebro se acostumou a sentir dor. Hum. E automaticamente, quando ele para de sentir dor, ele ainda sente dor. Porque o cérebro está acostumado a sentir dor. E aquele ponto que tá lesionado ainda tá lá. E aí automaticamente ele vai manter o padrão da compensação. Então assim, quando você fala de dor é uma questão gigantesca. Só que quando a gente vai para o mundo do, do bodybuilding eu vejo que o pessoal busca. Isso é a maior, é, é a grande questão assim. O pessoal busca muito coisas externas que vão influenciar no treino do que o próprio básico bem feito. Meu, de fato, é aquela coisa. Se você vai no restaurante, se o arroz tá ruim, nem pede. Se o arroz tá ruim, nem não pede Não vai a pedir carne, a sobremesa, que... porque, meu, vai tá péssima, entendeu? É aquela é. coisa. Se o cara não sabe fazer um arroz. Não tem como, você tá entendendo? Então assim, Pô, nunca parei pra pensar nisso. É meu, não tem porquê. Você comeu o arroz tá ruim, nem vai pra carne, que, que é muito mais difícil de fazer. Então assim, é treino, dieta, descanso. Hoje em dia vem falando muito da questão do sono. Da questão do, da capacidade de recuperação da pessoa, de modular essa, esses neurotransmissores para poder deixar o cérebro de sensibilizar. Lógico que aí também a questão biomecânica é o principal, assim, né? Que a gente consegue adequar. Essas outras coisas tem que ter um conjunto. E aí a gente vai discutindo sempre no multidisciplinar. Mas é, é, você tem uma grande gama do porquê que dói. Você entendeu? É bem complexo. Em termos de por que lesiona. Cara, pode ser. Existem as lesões de trauma direto, né? Que é quando você faz uma coisa muito absurda e é tipo. Não é uma lesão, é como se fosse um acidente, né? Sim, sim, Sei lá, o cara puxa 200 quilos, 250, não consegue, ele vai ter uma lesão na hora ali. Não foi uma lesão que veio se somando por causa de. Igual esses Mo... eventos aí que a gente é, vai percebendo pessoal. Isso é, uma, é, uma, e isso é e um tal. acidente, né? Sim. É. Que, é uma, que gera uma lesão. Mas a gente também tem, por exemplo, a gente tem a síndrome do impacto né? no ombro, que é uma coisa que, que é de sobreuso. É o cara, por exemplo, que não periodiza o treino dele correto. Dor crônica, né? Exato. O cara não periodiza o treino dele correto. Então vamos parar pra pensar. Você divide seu treino aí em peito, ombro e tríceps. Aí depois você faz coste e bíceps e posterior de ombro. Aí depois você faz, sei lá, perna. Cara, você tá usando o ombro nos três dias. Ombro infinita, você tá usando o ombro dos três dias. Então Pode o que crer, acontece? É, aí você pega aqueles caras emocionados, ah, não, não vou dar day off, eu vou treinar é, direto. De é exato. E aí Agora o cara tá usando o treino ele. dele toda hora. Aí soma com um padrão de movimento que não é tão legal, soma com compensação. Aí o cara, na hora, ele não tá sentindo dor, ele não vai sentir uma dor aguda que fala, nossa, esse treino tá me, me machucou. Não vai ser uma coisa que vai ser ali um micro desgaste que vai se assomando por semanas, às vezes meses, às vezes anos. Eu sou um exemplo disso. Eu sou formado em educação física em 2016, mas eu treino desde 2012, ou seja, já tinha quatro anos de treino. Eu tenho quatro tendinite, subescapular, infra, é, subescapular. Aí eu tenho cabeça longa do bíceps. Vai anotando. Tenho, tenho capsulite adesiva. Enfim, um monte de lesão da época que eu treinava de qualquer jeito. Hum. Como é que eu treinava? Peito e tríceps, coste bíceps, dia sim, dia não. Perna, eu não ouvia falar. Então, assim, eu carrego essa lesão de ombro por sobreuso. Eu usava mais do que devia a articulação, usando um peso absurdo, sem fazer aquecimento direito, sem trabalhar alongamento, que é o que a grande maioria faz. Então, não foi uma lesão que foi de uma hora para outra, foi um desgaste que foi sendo gerado por condutas que não eram corretas por muito tempo que é a maioria dos casos de lesão. É o cara que negligencia um monte de coisa simples, que vai se somando, é uma dor que ele ignora ou que ele não sente, mas que tá desgastando e ah. ele só percebe quando vai dar uma dor aguda por muito tempo de sobreuso, entende? É, e aí entra essa importância do cara ter alguém acompanhando, porque também o pessoal acha que, pô, vai na internet, hoje em dia a gente tem muito mais conteúdo do que uhum. antigamente, né? 2016 mesmo, não tinha quantidade de conteúdo que tem hoje já. E 2016 já era bastante. Então, assim, o cara acha que pela internet também, ele absorvendo um conteúdo aqui, um conteúdo lá, vem num. Ca... Ele acha que ele consegue tocar. Ele faz um cartão de o informação. Mo... O momento que ele acha que ele sabe tocar é onde vai começar, é o início do fim. Porque, assim, ele não tem alguém de fora. Vendo qual é a percepção do esforço dele diante dos, das execuções, qual que é a técnica. Então, assim, ele começa a querer montar uma periodização que toda hora ele, ele tem dúvida, entendeu? Você pega até os grandes atletas, você for pensar, pô, por que, que o cara não se prepara sozinho? Porque ele vai enviesar, o uhum. cérebro dele vai se perder, ele não sabe o que ele tá fazendo, principalmente nos momentos finais pré-campeonato. Então, assim, todo mundo tem que ter alguém falando, ó, oh, Fulano sabe assim me dá um toque disso sabe assim um faz isso aqui tem que ter um norte tem que ter uma instrução assim como Exatamente. tudo né ninguém vira um profissional em alguma coisa ou tenta aperfeiçoar se você não, não, não... tem um professor você precisa ter um professor ah. e eu acho que isso é o grande assim é um marco que vem acontecendo o pessoal hoje em dia vem buscando mas falta muito ainda Sim. o pessoal fala pô não eu preciso de um coach Sim. eu preciso de um coach eu, eu... falei isso na primeira tem vez até grandes mim. atletas que eu atendo que ainda não tem coach mas você fala, como assim? É. Não é possível que o cara não tenha coach é. a essa altura do campeonato. É porque treino todo mundo acha que sabe fazer porque sabe treinar. Entende? Só que montar treino é diferente de saber treinar. Eu vou dar um exemplo bem básico de como a periodização ela pode influenciar no desfecho de uma lesão. Vamos pegar o exemplo do Eric, vocês lembram que ele rompeu o peitoral? Sim. Então, como estava a periodização de treino dele daquela época? Ele estava treinando Full Body. Qual é a característica do treino Full Body? É um treino de baixo volume e alta intensidade certo então o que é que você consegue com alta frequência também né com alta frequência o que é que você consegue com isso você consegue gerar uma sessão menos cansativa porque se você faz um exercício dois de peito você consegue ter uma performance muito melhor do que uma sessão de seis exercícios de peito certo, certo. então você sempre vai estar tá com uma força mais alta a percepção de fadiga muito mais baixa para treinar aquele músculo dentro do seu máximo isso faz com que você consiga evoluir as cargas é, muito bem tanto em termos de adaptações neurológicas né porque a força ela é uma adaptação neural em relação ao músculo mas o que, é que a gente precisa pensar é que a força ela vem primeiro do que a adaptação do tendão né primeiro e ainda mais é, quando o a gente desenvolve mais rápido tem muito mais receptor, a parte muscular né? ela ela consegue responder a essa força mais rápido do que o tendão consegue absorver essa força nova que foi criada É, mas quem é o usuário né e ainda tem um fato. Ainda tem um fato. Essa de droga. Ainda tem os dancers, né? Os usuários do suco. Você viu a camiseta do Goys? Da hora? Tinha um suco e um não, assim, o da Insider, mano. É. Depois ela tá lá na Insider lá. O bebido com o suco. E a gente sabe que uma das coisas que o esteroide traz é o ganho de força acelerado. Ele também aumenta a força. Só que o que acontece? Você aumenta a força, mas você não aumenta tão rápido a, a capacidade do tendão dissipar essa força. E o que foi acontecendo? Ele foi treinando no supino ali cada vez mais forte. A carga dele foi subindo. A carga dele foi subindo. Associado a, alguns, a algumas adaptações da própria fase dos usos de ergogênicos que foi fazendo com que ele perdesse, por exemplo, é, começasse a diminuir a lubrificação, hum. a estrutura do tendão. Os, e, aí, os teninhos, os teninhos. e aí chegou no, no, no limite onde, se tivesse uma periodização bem feita, falar, peraí, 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 freia, vamos fazer um download, vamos, entende? Vamos a outras variáveis do que? Soca peso, soca peso. Então não é porque é... o peso alto machuca, não é o peso alto que machucou ele. Foi talvez não ter uma fase de transferir para uma repetição mais moderada, hum. dar um alívio, dar um deload de repente, entende? Então a periodização mal feita que talvez tenha machucado ah. e não. A intensidade alta e intensidade baixa. Porque essa ideia de que treino com, com pesos mais altos machuca ou lesiona, ela é falsa. Não, a gente olha a literatura pelo contrário, a gente tem evidência, por exemplo, mostrando que o treino de intensidade mais alta, ela gera, por exemplo, uma melhora dos marcadores inflamatórios lá nos côndilos, nas celulazinhas condrais do joelho. Então, putz, quer dizer que treinar pesado pode ajudar na minha dor de joelho? Pode sim. Mas tem alguns estudos mostrando ali. Não, isso não trata nenhuma tendinite se não tiver carga. Exatamente. Pra... A gente precisa da tensão mecânica. A tensão mecânica da carga mais alta, ela influencia na melhora inflamatória ali dentro das células condrais do joelho, fazendo com que você recupere o seu joelho melhor. Então não é peso alto, não é peso baixo, não é fazer muita repetição, não é fazer pouca, é má periodização. Não respeitar descanso, não fazer ciclos onde você treina mais intenso, menos intenso, mais repetições, menos intensas, é isso que machuca. Não é nem o peso alto, nem o peso não baixo, nem muita repetição, fazer execução cagada, né, que nem vi eu... Tem então, um vídeo da Angela Borges é, treinando no, do lado de um cara no leg press. Pô, o cara tava tacando peso pra caramba, mas não era, não era o peso que, é, que tava que tipo assim: problema. problema. É a execução do cara dando um tranco, né? Os caras pegaram Eu... no pé dela com esse vídeo aí, né? Não, assim, mas. Justamente. O... É porque Falaram que. Pô, é, tá Pô, ó, ah, ah. É, é. O problema ali do cara não era a cara que o cara tava colocando, era é o jeito que o cara tava fazendo, né? Dando tranco Sim. ali na, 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 na musculatura, no, no tendão, na articulação, tudo, né, cara? É, porque então é, todo é o excesso, é todo o excesso. Você treinar fofo, não vai acontecer nada. Você treinar excessivamente pesado sempre, você também, sabe assim, também não vai ter resultado, porque. Inclusive, você pega muito periodização de powerlift, a gente atende um pouco lá. Hoje em dia, um pouco menos, mas é, o, o cara powerlift, ele quer progredir carga, se ele não der essa supercompensação que chama, né? Quando você reduz ou modifica uhum. para poder ter uma alta de novo do ganho de força, cara, você fica treinando é. ali, o músculo fica no mesmo volume, fica com a mesma força e a tendência, na verdade, é só ir caindo a força. Exato. Porque você só tá espancando o que já tá espancado Chega uma hora que você sente que não vai mais. É, o gráfico vai. não é uma linear constante crescente. Aí sabe o que, que o cara fala? Tô, tô sentindo aqui que eu tô precisando de um deload. É. Só que esse deload já tinha que ter se, já passou. sido dado uns quatro meses atrás. Ó. Tipo, ele espera estar tá em quase overtraining. Ele pra... tem que sentir que ele tá cansado no treino para poder dar o deload. Não, o deload ele é antes de você cansar. Porque se você cansou, você já perdeu o tempo do deload. E geralmente os caras falam ai, ah, que eu tenho um feeling que eu sei quando eu dou o download. Você não sabe. Porque você dá o download quando? Quando eu sinto cansado no treino. Então você já errou. Esse, esse é o sinal que já tinha que ter começado. É, você não pode estar tá cansado para parar. Você tem que parar antes de cansar. É igual você, pneu. Você tem que ter o feeling. Fera feeling... furar para trocar? Você tem que ter o feeling de: opa, daqui a pouquinho eu já vou tá estar quase Existem cansado. sinais Aí... prévios. A gente, por exemplo, tem, um, tem um, eu acho que eu falei esse estudo da última vez. Teve um estudo agora recente que comparou. É fazer load versus não fazer deload. E, e só que eles fizeram um deload pré-programado eles colocaram é, foram três ou quatro sessões a quatro semanas de treinamento de força parava uma semana e completava as sete semanas do estudo novamente treinando força e o outro grupo fez as sete semanas seguidas e eles foram ver qual repercussão isso trazia para o ganho de força eles viram que o grupo que não parou Teve um resultado melhor de força. Você fala, Caramba, então não é para fazer de E o que é que eles disseram na discussão desse artigo? É que talvez para aquele grupo não era necessário o de naquela hora. É. Então a conclusão foi: o de load não pode ser pré-programado. Dizer assim: ó, oh, seis semanas, sete, tu para. Não. O de load tem que ser orgânico. O treinador precisa conhecer o momento que tem que parar. E aí você fala: mas como é que eu vou saber quando eu vou parar? O cansaço é o último dos fatores. É, é onde você. Realmente vai perceber, não, eu preciso parar. Mas existe, por exemplo, a progressão de carga. Esse é um que as pessoas já estão começando a entender. Se você começa a perceber que dentro daquela sua faixa de treinamento, das repetições que foram hum. dispostas pelo treinador, a progressão não está indo mais, seja pelo número de repetições, seja pelo, pelo peso em si, né? Você já tem um. Opa! Não estou conseguindo mais render e evoluir, ter é um a supercompensação, indicador. já é um indicador. A gente tem outros, a gente tem qualidade de sono. Quando o sono começa a perder qualidade, já é um sinal de que você não está... É, esse, esse treino ele já está criando estresse que está repercutindo, por exemplo, o cortisol alto no sono. A gente tem... A gente a gente chama isso de escala de prontidão. É o quanto disposto está aí para treinar. Quanto já tem. Nossa, mano, tem que ir pra academia hoje. E você sente o corpo pesado. Já é outro sinal que eu, precisa de load. Eu errei o timing uns seis anos aí. <laughs> A gente tem Nossa, também. Naquela época era muito Chernobyl, né? Não dava um de centro, cara. Dá dois tapas na cara toma um café pra treino lá. Não é possível dois que treino... alguém não falou ainda. Dois treinos por dia, trembolona batendo no talo. Daquele jeitão. Aí a gente tem também dores articulares, se começa a surgir dores articulares mais frequentemente, aquela dorzinha, aquela pontada no cotovelo, hum. pontada no ombro. É, enfim, você já. Uma pontadinha ali no quadril, lombar reclamando, já é um sinal de que, opa, já tá começando a aparecer muita pontadinha, já é outro sinal. É, e o outro sinal é começar a ter muita dor tardia. Começa, o treino começa a ficar muito doloroso. Você começa a ser muita dor depois dos treinos. Então a gente tem vários fatores, eu costumo dizer assim: se a gente tem dois, três mais sinais desses. Já é um indicativo que tem que parar. É né? Já é o suficiente. Já é o suficiente para você entender. Opa, peraí, o meu sono já tá perdendo a qualidade, eu não hum. tô conseguindo mais progredir carga. A minha disposição para treinar já não tá muito boa. Beleza, então provavelmente já é, é hora do né? treinador fazer o download. Então, qual é a importância? Feedback. O treinador precisa colher feedback das sessões de treino. A cada nova periodização, eu vou falar, cara, como você tá agora? Eu mando uma listinha de perguntas, que é justamente como tá a qualidade do sono, como tá o pump do treino, como tá a disposição para treinar, qual o nível de fadiga você acaba o treino, como tá a progressão de carga, se tá sentindo dor articular, como tá as dores tardias. Se o cara bota três desses indicativos ruins para mim, eu já vou dar um download para ele, entende? E na minha experiência isso pode acontecer com quatro semanas ou pode acontecer com dez semanas e o cara não tá sentindo nada ainda. Sete semanas, oito, nove, e o cara ainda não tá sentindo a necessidade é. de parar. Cara, se o cara tá progredindo carga, se ele tá disposto para treinar, se ele tá sentindo um pump legal, se não tá com dor, pra que eu vou dar de load pra ele agora? Eu vou explorar essa crescente dele. Deixa crescer, né? Entende? Quando ele começar a baixar, aí eu já vou atenuando o treino. Já... É, o, o, uma das técnicas também para você ter também fugido do de load. Isso, putz, de fato, eu vivenciei e, e você. Ver também é, associando com literatura. Então, por exemplo, essa questão do peitoral. Pô, você precisa fazer sempre o supino da mesma maneira? Hum. Cara, você pode usar esgoto, né? Aqueles 5 centímetros antes. Você pode pausar antes, você pode pausar no peito. Você pode fazer diversas variáveis é, é, esgoto com alter, espoto, é, é, o, o toque no peito com alter. Você tem diversas milhões de variáveis de um mesmo exercício que você pode fazer é verdade. e você pode colocar a cada três semanas você modifica. E automaticamente você vai percebendo que você tem que se readaptar. Então, automaticamente, é como se fosse uma nova um novo ciclo de treino. Uhum. Só que fazendo mesmo o mesmo treino. E evoluindo carga também, só que em diferentes momentos. Então, assim, começou a ficar muito é, é, cansativo de fazer aquele mesmo movimento. Você percebe que já começa a ter algum tipo de dor? É só você mudar a execução. Né? Crucifixo. Faz de um jeito. Come, é, é, três semanas, quatro semanas, muda, muda. À medida que você vai mudando, você vai percebendo Já que vai te dando uma margem pra você ficar caminhando para cima e para baixo sem precisar parar também, entendeu? Leandro, você ah. falou isso, o Ninja falou isso no último episódio. É, ele falou, eu tipo posso assim, crer. pô, estagnou tá no, sei lá, no reto, vai pro alter. Vai pro alter. Aumenta a carga no alter. Faz, faz o alter com alter, alter, pausa. Depois volta pro, depois volta pra barra, vê se melhora. O pessoal que acha o brilho, que o, o, a, essa questão da pausa, por exemplo, o peito, eu postei até outro dia, inclusive, um preventivo, é um preventivo pra você não lesionar o peito. Porque toda vez que você para a barra, você consegue, você consegue manter a tensão no peito, só que com ele no fator excêntrico, que geralmente é onde o pessoal rompe. Uhum, então, é automaticamente, você aumenta essa tensão em cima do tendão, você cria mais vínculo do músculo em relação ao tendão, para poder aguentar naquele final da amplitude. Então, automaticamente, se o cara ficar treinando sempre com pausa, você vê o powerlift, o cara bota 290 no supino e não acontece nada. Aí você pega o bodybuilder que começa a treinar, bota... toma a bola, não sei o que rompe o peito. Aí ah. você fala, Qu quem tá errado, uhum. né? Então, assim... E, e aí os caras cara, do Power Diff só faz com pausa infinita. O, o cara condicionou então, o músculo Ele condicionou dele... o músculo a trabalhar naquela amplitude. Então, uhum. ele tem uma capacidade de sustentação daquele tendão naquela amplitude tremenda, entendeu? É, além de uma boa mobilidade de ombro, né? Porque essa. A galera sempre pergunta, nossa, por que rompe tanto no supino, né? Por causa da própria arquitetura muscular do peitoral, né? Um formato de leque. E aí, quando você tá com o ombro nessa posição aqui, mais alto, com o cotovelo mais alto, é a posição onde o tendão ele tá mais frágil. Numa posição mais. É, alongada. Mais possível, alongada né? possível. E se aquela. Dois fatores. Se você não é acostumado a descer muito, por exemplo, e aí você não tem essa adaptação estrutural do tendão naquela angulação, se você decidiu fazer aquela angulação maior naquele dia, nem precisa estar tá pesado. Pô, é. aquele aquele você não é pesado para você a carga no outro no resto do arco de movimento mas naquele aquela, aquele grau específico de angulação ali que você não é acostumado a treinar e que ele tá enfraquecido em relação aos outros graus vai ser o suficiente para romper o cara até falou aqui no, no chat Ah, você vai ver os caras nem rompem com séries pesadas às vezes é 12 15 é. justamente por isso por causa dessa falta de adaptação na, no arco inteiro no do, arco movimento. do movimento exatamente outro ponto importante que ele falou da pausa né essa pausa lá embaixo, que a gente alguns chamam por exemplo de dead stop, quando você faz no terra com a barra para para no chão e retira. Uhum. Para no chão, nada mais é do que você quebrar e mexe do movimento a toda repetição. Quando a, gente, quando a gente tem é, essa interrupção da inércia, né, porque o, o corpo ele tende a se mover, então você para ele e você vai ter que tirar do zero. É como se fosse sempre a primeira repetição do exercício. A primeira é sempre mais difícil, faz... uhum. aí depois vai tranquilo, porque entra inércia, né? Vai acumulando energia elástica e outras formas que vai ajudando o movimento. Essa técnica de você parar ela vai ajudar você a ganhar força, porque você vai ter que recrutar mais unidades motoras para quebrar essa inércia da barra parada e movimentar e quebrar a inércia na posição onde o músculo está mais desfavorável possível, que é onde ele está mais alongado. Mas à medida que você vai é, aumentando a, as adaptações do tendão naquela posição, mais você vai ter um peitoral fortalecido e com mais força muscular para exercer muito mais amplitude, e talvez isso repercute... Agora, que eu essa aqui. eu tenho certeza que o Luizão vai concordar comigo, que ele deve dar muita risada. O pessoal tá no crucifixo. Ô, oh, me ajuda a tirar aqui. Porque nessa amplitude aqui, para mim é hum. ruim. Então diminui a amplitude. Simples. Se o cara não consegue tirar a máquina, entendeu? Nem... Ah, sim. No sim, máximo, tá na máquina, da, da, na da, da máquina. É, do alongamento. Eu nunca tá... viu? Tá, cara, o cara pega. pega puxa de um lado. É. É. Meu. Aí, puxa do outro. O cara vai romper o peito ali Exato. a qualquer momento. Porque se ele passar da angulação que ele tá acostumado a tirar, <laughs> se fizer é isso, rompeu. Porque aqui ele não tem força alguma Arroma no peito. Um cara lá. Daqui pra cá, a gente falou hoje em dia de hipertrofia heterogênea. É tipo assim, se você faz sua, essa angulação daqui pra cá, você vai hipertrofiar ou vai gerar mais adaptação fisiológica nessa parte mais é, é, medial. Automaticamente, se você trabalha mais alongado, você vai trabalhar com a parte mais distal. Se o cara tá acostumado a só fazer isso, automaticamente, se fizer isso, rompe, porque essa parte, que é o que acontece no supino. Tá enfraquecido. Ah, tá enfraquecido, porque não, não, não tem a, a, a adaptação fisiológica resistente à carga. E aí, quando a gente fala disso, é o um músculo que... Se insere no, no tendão através de âncoras, né? São ancoragens. Então, o músculo ancora no tendão e o tendão ancora no osso, né? Geralmente, o que, que acontece numa tendinite é quando essa ancoragem começa a se tornar insuficiente. E aí, você tem umas micro-rupturas dessas ancoragens, que aí vai gerando até a tendinose, né? Primeiro inflama, depois, depois você de vai regenera. tendo uma degeneração. E o cara, quando rompe o peito, não é que tá extremamente íntegro e tá. Né? Não, Rasga véio. de uma vez. Seção, né? São micro lesões nas ancoragens que, quando ele rompe, tá desse jeito. Tem duas. Uhum. Se a gente for ilustrar, né? Tem duas ancoragens ali. Aí ele coloca mais carga, tá mais animado. Tomando bola, tomou estimulante. Tem aquele protocolo, a gente vai falar. É. Do é. protocolo da lesão. É é. <laughs> é, aí ele se anima e tal. Cara, a hora que ele descer numa angulação ainda por cima que ele não tá habituado. Vai romper com certeza, exatamente. E a própria, o próprio crucifixo é, é um movimento que a maioria das pessoas ativa pouquíssimo peitoral pela própria posição inadequada. Pelo que ele falou, primeiro, se o cara vai lá atrás, o cara já tira todo torto, o cara já não tá na posição correta. O que é mais comum de ver as pessoas fazendo no crucifixo, é, no crucifixo na máquina, é fazendo se encolhendo no uhum. final do movimento, né? Que a gente chama de rotação interna do ombro, Notre Dame. O cara Notre fecha, Dame. o cara fecha se encolhendo e abre. Todo torto. Então o que acontece? Esse movimento de rotação interna ele, ele encurta o peitoral e o músculo encurtado ele perde a capacidade de fazer força. Na angulação onde teria o maior torque de movimento, o cara já começa com o ombro em rotação interna. O que, é que vai acontecer? De novo que eu falei no começo do programa, que quando a articulação está mal posicionada, o movimento primeiro, no início, está mal posicionado no início, é igual um trem. Se está fora do trilho, o resto do movimento inteiro vai ser errado. Então, se você já descola o movimento errado, o resto inteiro vai ser errado. E o segundo ponto é que perde eficiência contrato. Então o cara tá lá atolando peso no crucifixo, mas tudo que não tá trabalhando é o peitoral é corretamente. O e aí o cara, a única coisa que o cara ganha é uma dor no ombro quando tá fazendo crucifixo. Aí assim. o cara chega no consultório com dor no ombro. Zero peito, você vê que a, a hipertrofia do peitoral é totalmente desproporcionado do deltóide anterior, por exemplo, porque isso que o Luizão falou é, é exatamente o que acontece na prática. Porque ele projeta o ombro à frente, automaticamente ele expõe o ombro, não expõe o peito. Porque o posicionamento de escapular não está proveniente para aquilo. E aí ele chega, dor no ombro, peito com pouca hipertrofia, e assim, perdido, porque não sabe o que fazer. Sabe assim para poder gerar essa toda essa estrutura Porque que você precisa ter uma estrutura íntegra para poder fazer aquele gesto entendeu Mas, ó, falando em prevenção assim pesadelo de todo todo cara que treina romper seja bíceps peito tríceps acho que é o pesadelo de qualquer cara que treina o que, que ele pode fazer para diminuir a chance ou para prevenir os rompimentos aí de modo geral é o alongamento é começar no ponto mais negativo possível o exercício top. na minha concepção se o cara conseguir colocar na periodização dele algum exercício que seja nesses né, músculos que são mais suscetíveis à, à, à lesão. Quadríceps né, também. É quadríceps pouco, mas difícil, por exemplo, né? posterior de coxa, bíceps, braquial, peitoral, se ele trabalhar esses três com algum deadstop, cara, muito difícil ele ter uma ruptura assim. Muito, mas não vou falar é? muito, mas o cara automaticamente o conceito, como é que é uma periodização de um treino de deadstop é antes cara... de começar a ser... Eu vou, vou ter. Tá no meio. Como é que. Por exemplo, você o que, faz, que a gente pode fazer? Isso aí. O é. ideal é que você coloque no começo onde você tem mais força. Então, se você vai trabalhar essa técnica, é legal que seja nos primeiros exercícios. Segundo, no exercício que não tem risco de negócio cair em cima de tudo. Né? Então, se você vai fazer é. isso, você pode fazer, por exemplo, no Smith, que você consegue subir a trava de segurança uhum. e você tira da própria trava. Você deixa travado, o Smith já travado e você tira do zero, sobe. Então, por exemplo, na primeira série de supino, já começar com a barra aqui. Já... Você aquece... Não, pode fazer o aquecimento e usar o desktop como uma técnica de treino mesmo. Como se fosse um cluster, um drop hum, set, entendi. como técnica de treino. Entende? Você usa aquele exercício para aquela adaptação. Aumentar a intensidade do seu treino Exatamente. Como isso. Mas o que eu acho, assim, que mais previne lesão, Ed, é que a gente... Primeiro, é um combinado de coisas. Uhum. Primeira coisa, seleção de exercício. A partir do momento que você entende, que você faz uma análise do físico da pessoa, e você descobre desequilíbrios ali em relação à escápula, em relação a ombros, em relação a lombar, em relação à pelve, você consegue escolher exercícios que naquele momento não dá para usar por enquanto. Ai. Por exemplo, as mulheres que têm essa. Tem uma... Uma... É, as mulheres que têm essa a tendência luz. da rotação interna dos ombros, de, de ter esse, essa postura mais cifótica em relação à região torácica, É. Um, um exercício simples, que para ela, naquele momento, não é tão adequado. A puxada pela frente aberta pronada. Aqui. Hum. Esse movimento, ele incentiva que piore esse desvio nas mulheres. E você fazer uma seleção de exercícios um pouquinho de nada diferente, por exemplo, trocar essa pegada pronada hum. por uma supinada, pro ombro dela já vai ser muito melhor. Vai, vai ajudar a recuperar é, o fortalecimento de algumas musculaturas que estão fracas nessa condição. Por exemplo, quando a gente tem essa rotação interna dos ombros, né... É, e que a gente chama de essa protusão de ombros, que pode tam, também ter um slide da cabeça do húmero do em relação à escápula ali. A gente tem peitoral encurtado, a gente tem os rotadores internos encurtados, levantadores da escápula encurtados, a gente tem serrato anterior enfraquecido, a gente tem o trapézio médio posterior enfraquecido. Então o que você tem que fazer? Você fortalece o que está fraco, alonga o que está encurtado. Então você recupera o equilíbrio dos pares antagônicos, ou seja, de músculos que fazem a função oposta, e o sistema volta a funcionar de novo. Então não é que aquela menina nunca mais vai poder fazer puxada aberta. É um é período. O é um período que a gente está alongando e fortalecendo. Hum. A puxada aberta não serve para ela. É certo. tipo assim: trocou o pneu de, do carro. Você não vai dar 200 por hora na marginal. Espera sair um pouquinho do silicone dá ali, uma dá uma maciada no pneu, aí depois você faz o que você quiser. É, tem, é, por exemplo, é, uma coisa legal. Não sei se você sabe. Você sabe que o, o Chris Bumps ele tem o posterior rompido. Uhum. O posterior de coxa. Nossa, ele, ele, Os dois, né? Ele teve uma lesão de posterior de coxa. E ele tava contando: sabe como ele rompeu? Ele rompeu colocando um calço na ponta do pé para fazer estife. Já viu a galera fazendo isso? Nossa, é mesmo, pode crer. Já viu essa técnica? O cara a coloca ver. um calço na ponta e do sim, pé com pra dizer né, que tipo... pega mais posterior. Já viu isso? Já é demais. aluga a longa ele... panturrilha, e aí... aumenta demais. toda é. isso E ele... ele e o calço pra agachar também. É. Ele botou na... o calço na frente dos Já pés do para pé fazer estife. ele até falou assim: eu fiz a coisa estúpida de colocar 100kg no estife e colocar nossa. um calço na frente. E ele rompeu os posteriores. Nossa. Por que isso aconteceu? Provavelmente porque ele exigiu da cadeia posterior um alongamento que ele não tinha. Não tinha. Numa sobrecarga que, ele tá, que era habitual para ele. Ele conseguia fazer então, stiff com 100 quilos, mas naquele nível ele de alongamento 30 não. 30% da carga para poder Entende? gritar. E assim, esse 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 calço na frente do stiff, ele não muda nada para os posteriores de coxa. O que é, a percepção que você vai ter de que pega mais posterior é porque a cadeia inteira tá mais alongada e provavelmente você vai sentir, por exemplo, se o cara tem um déficit de flexibilidade é, na própria panturrilha, isso tornozelo. vai fazer com que ele sinta é. ainda mais. Ele tem uma limitação de tornozelo, uma rigidez de tornozelo. Ele fez esse aumento de dorsiflexão por causa do, do... Do, do calço na frente, ele caramba, velho, pega muito é. posterior. É tensão passiva. É. é só tecido sendo esticado da marra... não é porque o músculo tá ativando Sim. mais. Então assim, é. esse tipo de coisa também lesiona. A sensação do cara é que per... tá A percepção fala: "Nossa, tá pegando é, muito, muito posterior". Beleza. Continua aí que vai romper. <laughs> tá pegando Entendeu? mesmo. Então, a é verdade, seleção né? <laughs> A seleção do exercício é muito importante, Ed. A mobilidade, por exemplo, Mobilidade, é, é, a agora fala muito mobilidade, alongamento, enfim. A mobilidade, ela tem como objetivo trabalhar não apenas o músculo, a cápsula articular. A cápsula articular, ela pode estar tá rígida. Às vezes você tem flexibilidade, o seu posterior é alongado, mas você tem uma rigidez ali no quadril. Então os seus movimentos de flexão de quadril Por não exemplo, é no stiff, não vai Você tem flexibilidade nos posteriores Mas o seu, o seu quadril está travado Então você precisa fazer o trabalho de mobilidade Que é fazer aumento de lubrificação Diminuição da rigidez dos tecidos do, do, Da cápsula articular Isso é uma coisa que previne muito lesão né? É, por quê? Porque não é que fazer de forma aguda vai prevenir, mas é que o movimento vai sair mais é, mais livre. A própria mobilidade a gente tem estudos mostrando que ela aumenta. a ela aumenta a ativação muscular. Por quê? Porque já coloca o corpo em movimento. A mobilidade ela é feita movimentando. Então você aumenta a circulação, que vai melhorar o caráter de aquecimento do tecido muscular, né? O tecido ele tem uma capacidade viscoelástica, ele estica e depois volta pro lugar. Então a temperatura do músculo influencia na quanto ele vai trabalhar bem. Aumento de circulação. Isso faz com que a gente tenha o um aumento da ativação muscular. A gente tem artigo mostrando aumento de força com mobilidade pré-treino. A gente tem um ganho de amplitude. Enfim, milhões de benefícios do, da mobilidade. Já o alongamento, a gente fala é. do próprio músculo em si, né? Sim. Que é aquele a gente tem alongamento estático, uhum. alongamento ativo, que é quando alguém faz por você, o passivo, enfim, Nossa, que é, o passivo, que quando alguém faz por você, o ativo, enfim, existem vários trabalhos que novamente. Cara, você não tem nada muito recomendado para você, faz uma mobilidade geral. Você chega lá, faz um, um pouco de mobilidade de tornozelo, um pouco de mobilidade de quadril, um pouco de mobilidade de coluna, é, de região torácica e vai pro treino, porque você já coloca o físico no estado melhor para treinar. Temperatura corporal de novo, como eu falei, fluxo sanguíneo, enfim. Isso vai ajudar muito. E terceiro, fazer todo aquele planejamento que hoje as pessoas já entendem mais. Série de aquecimento, uhum. série de reconhecimento de carga, para você não sair do zero. Pra 100 quilos no supino. É. Que aí sim é onde vai morar a lesão. É. O cara chega frio, a articulação não está tá, não lubrificada, não tem derrame é, sinovial, a, o músculo não está aquecido, você não está com foco ativo no treino, o que a gente chama de foco interno, você está todo desligado do mundo e vai empurrar 100 quilos para cima. É. Cara, Qual a chance disso não gerar um acidente e lesão? Entende? Então, eu diria que é um combo de coisas que faz com que você previna de uma lesão. Lá no consultório a gente usa bastante, tem até uma paciente que a gente tem em conjunto, né? Que passa com, com o Luizão Que a gente cortou, né? Falou para ela, falou: tenta reduzir os exercícios que você utiliza é, do treino de perna, é que utilize a mão. Porque uma paciente que é nutricionista e tal, e ela tinha uma alteração torácica, né? Escapular em conjunto assim. Absurda, absurda, ela não tinha o controle desse encaixe de coluna para poder fazer uhum. extensão. As escápulas também não conseguiam gerar essa adução, né? para poder sustentar a carga. E aí entra um pouco disso que a gente está falando da prevenção de lesão, que é, por exemplo, como é que passaria, por exemplo, né? Se ela não tivesse um cara bom que instruísse, como é que passaria para uma paciente dessa uma série de força no Terra, por exemplo? Sabendo que ela já tem esse déficit das conexões, uhum. né? Dos estabilizadores uhum. de membro superior e de inferior ela vai ter força porque ela é forte no inferior só que o superior não acompanha o inferior então assim você fala pô não dá para progredir o treino de inferior dela porque o superior é fraco aí já entra a dica para mulherada treinar superior mas assim é, seria totalmente contra a, a, a mecânica que ela que ela tem hoje né colocar uma série de força no terra e automaticamente o glúteo vai deixar de hipertrofiar vai deixar de ganhar força justamente por conta de uma deficiência hum. de superior mas ao passo que ela vem ganhando, vem conseguindo ter essa capacidade maior, esses encaixes maiores, você vai conseguindo colocar uma série um pouco mais intensa do, do Terra. Então, assim, é uma coisa que tem que ser meio balanceada e tem que ter uhum. esse olhar fino das, das equipes, né? No caso de um, de uma pessoa que tem essa capacidade de ter uma equipe para poder acompanhar mas assim precisa ter um equilíbrio do corpo, uma estrutura antes de querer acelerar. Esse é o mais importante de todos. O pessoal precisa entender é, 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 com afinco, assim, né? Você precisa ter estabilidades prévias, mobilidades prévias para poder executar aquele movimento e aí você né, vai progredindo as cargas. Mas antes disso, não dá para poder fazer, né? Claro que também não dá para querer aquelas execuções de livro, que também tem isso, né? É. Você pega Pô, o cara tá com muita carga, elevação lateral, por exemplo. Coloca elevação lateral com 36 quilos, você não vai fazer execução de livro nem a pau, entendeu? Então, mas ah. assim, é uma coisa que tem que ter. Se tem a mobilidade do ombro, de clavícula, a coordenação escapular, toca a pau, põe 45 aí na elevação, entendeu? <laughs> Ô, Rafa, consultório, o que que chega mais um pi do peito? Ah, peitoral e posterior de coxa. Ah, é? E adutor. É. Adutor também adutor, é muito. Nossa. É, porque adutor. hoje em dia, então, aí entra, porque assim, ninguém é só atleta, né? Você tem uma rotina. Então, Sim. por exemplo, você pega o cara que é bodybuilder, só que o cara trabalha numa construtora e fica sentado o dia inteiro. Pô, ele já chega com a, a, a capacidade de adutor ali da extensibilidade dele, que é o que o Luiz falou, a capacidade do músculo ir e vir, né? Falando bem grosseiramente. Muito prejudicado. E ele faz um agachamento profundo. Hum. Automaticamente, ele está muito mais exposto a ter uma lesão do adutor comparado a qualquer outra pessoa, por conta da, do, do ocupacional dele. Então, ele precisa ter formas que ele contrabalanceie a rotina. Esse é o mais importante de todos. Se o cara tem é, é técnicas específicas que contrabalanceiam. O, o, o estímulo ocupacional, que principalmente... Algumas profissões, por exemplo, nutricionista, médico, dentista... Nossa, o dentista tem um Você tem um, vai ter um desvio de coluna ali, absurdo. O dentista o dia inteiro aqui, assim... O né? dentista, ele precisa ter a cabeça do paciente de um lado, ele rotaciona, <laughs> dá o zoom, e ainda quando não tem o óculos, que fica pelo menos uns 10 centímetros do, do, do rosto, né? Gera uma alavanca muito maior para a cervical. Então, assim, você precisa ter... Uma neutralidade, então aí entra o físio, né? Saber a ocupação da pessoa, o que, que gera de alteração, automaticamente você tem exercícios que contrabalançam. Então, por exemplo, é o que ele falou: vai fazer o crucifixo, o cara chega aqui no consultório, já assim já, como é que vai colocar uma série de força? Não dá. Então, primeiro ele precisa ter a capacidade, e aí entra exercícios específicos para ele primeiro encaixar para depois ir para o crucifixo, porque se ele vier direto do trabalho aqui para fazer crucifixo. Ferrou, entendeu? Ele vai precisar ganhar essa mobilidade, fazer ativação muscular. Por exemplo, tem um exercício que eu gosto de usar muito, que é aquela elevação em Y. Né? Sim. É um exercício muito bom para trabalhar serrado, para trabalhar a trapézio na porção posterior e que ajuda a fazer esse movimento de abrir o peitoral, assim, mais leigamente falando. né? E, e é muito importante, por exemplo, quando ele falou da, da questão lá do terra. né? O terra. Ele trabalha sempre tem... Ah, terra no dia de coxa, enfim. Para mim, terra é um exercício que trabalha o corpo inteiro. Mas uhum. a gente tem o, tra o trabalho é da full região. Body. É, a gente tem o <laughs> um trabalho da região do dorso, uhum. né? O dorso não é o seu grande dorsal. O dorso ele é composto por músculos intrínsecos e extrínsecos. A gente tem muito músculo ali. E para fazer o terra, a gente precisa fazer uma coisa que se chama compactação. Você precisa pegar a barra, travar e trazer, e você trava o seu superior. Para que a, o superior ele seja apenas uma haste rígida e que seu quadril e seus joelhos movimentem. Essa compactação vai depender dos músculos do dorso. Então, se você não tem fortalecimento necessário para manter essa compactação, o que vai acontecer? De forma não intencional, porque existem técnicas do terra onde você arredonda a, é, a coluna para melhorar, mas aí já é mais avançado, vai fazer com que ela, aquela região tenha mais sobrecarga. E aí você pega uma pessoa, por exemplo, com lesão ou com problemas cervicais, isso vai acentuar. Então você vai precisar fortalecer esses músculos. É, por Previamente. Exemplo... Né? Exato, porque o dorso liga o pescoço ao glúteo. Então tem uma porrada de musculaturas ali, desde o esplênio, né? Até assim, grande dorsal, trapézio, serrate, é um monte de músculo que você vai ter que fortalecer para conseguir fazer um terra legal. Então, assim, é muito, muito importante que você trabalhe o fortalecimento antes de você pensar em acelerar o pé os exercícios. Assim, eu costumo dizer assim: você vai conseguir acelerar um carro a 200 por hora com o um parafuso solto, mas uma hora a roda vai voar, meu amigo. É. Entende? E é isso que acontece. As pessoas aceleram 200 com o parafuso solto. E aí, uma hora, vai, o pneu vai voar e você e vai se desfazer. E fala que para o para problema ir. é a velocidade, que não é seria mas a não. carga. É porque eu tava ah, com 200 quilos. Foi por isso que eu lesionei. É, não foi porque o parafuso 200... tava solto. Aí fala assim: nunca mais vou colocar 200 quilos nesse exercício, porque lesiona. Exato, foi e o meu caso. Amigo, do... é você que tá ruim. Foi o caso da... Não é a carga, a carga. Foi o caso da nossa paciente. Não tem Ela ver, passou. Tem nada a ver. Ela, Ela passou um tempão treinando, negligenciando o fortalecimento, era só marretada Marretada... muita máquina pouco exercício livre foi treinar comigo uma vez coloquei para fazer um terra -sumor, teve um um, um travou a cervical não foi. sei se teve um teve um problema cervical mas não nada muito sério mas teve por quê porque o corpo dela não tava pronto para fazer aquele exercício porque eu não imaginava que uma pessoa que treinava tanto tempo não tinha um trabalho de base de fortalecimento por isso que o nome é base a gente base. prepara... para depois acelerar a maioria das pessoas vem sem isso entende e aí vou te falar mais cara, pouquíssimos você vai concordar comigo talvez, não sei, mas pouquíssimos atletas brasileiros têm uma base bem estabilizada. Poucos, pouquíssimos atletas. Por isso que lá nos Estados Unidos você pega uns caras com uns níveis muito maiores. É porque você acha que isso é cultural? Os caras lá têm mais essa cultura de mobilidade? Cara, de a, a, a... Ou... o ensinamento do powerlift nos Estados Unidos vem na escola. É, pode crer. A base, de a base é na escola. E o powerlift não, não existe powerlifting sem mobilidade, sem tudo isso? Essas... Não tem, porque é igual a Olimpíadas, por exemplo. Você pega na Olimpíadas, no backstage da Olimpíadas, é mobilidade, alongamento infinito, é, é coordenação, exercícios prévios ao que você executa. Rafa. Você acha que agora, nesse esse novo movimento aí que tá fitness no Brasil, da gourmetização das academias, das academias de rede, o caralho, que agora todo mundo. O cara não, não tem mais nem contato mais com o exercício básico, entendeu? É. Com exercício livre nenhum. O cara já é jogado é. pra máquina e, e há de eterno. Tem academia Sim. que nem pode, né, fazer um isso, tempo. Isso, então, né? isso tá contribuindo pra mais casos. Cara, eu acredito redonhos, eu É, envolva, Eu você acredito que e... envolva muito mais. A Parte da influência. Porque, por exemplo, você pega os vídeos das grandes marcas, quantos vídeos das grandes marcas, né? Das marcas famosas uhum. hoje falam dos exercícios base? É. é só máquina. É o fulano de tal na máquina que colocando 300 quilos. Exato. Tatos. Então é máquina, é máquina, é máquina. Também, aí entra exatamente isso que, é que, que, é que você falou. Entendeu? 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 É máquina, máquina, máquina. Nossa, porque a máquina pega muito, aí começa a trelar o quanto que o corpo dele desenvolve por conta da máquina, não porque aquela máquina é muito boa, não porque aquela máquina. Meu, para, você pega os caras, panicolman, só treinava livre <laughs> é. infinito e, é, e é aí. Um... E é legal, porque assim, tem estudo recente comparando hipertrofia de máquina versus hum. exercícios livres, é a mesma hipertrofia. A gente tem estudos comparando o ganho de, digamos assim, de estabilidade. Eu não sei se você já ouviu falar assim, ah, quando você treina em máquina, você não ganha estabilidade. Quando você treina ali, você sim, já tem sim, estudo sim, mostrando sim. que é igual. É. Então, Então assim, pô, mas se é igual, o que, é que eu faço? Uso os dois. Você tem que usar dois. Que é o que você falou, que o Ninja falou. Chegou um momento que o supino não tá indo, troca pro alter. Uhum. Entende? Mas o que. Onde é que eu tô querendo chegar? Ele falou um ponto importante. É que, pra mim, em relação à pergunta que o super fez de, de hoje em dia as academias só atendem máquina, é bem simples, porque na máquina tu senta e puxa, meu amigo. Sim, comercial. Não tem, é nem... é. tem nenhuma outra coisa para te dizer. Senta aí e puxa para cá. Ó. Então o que acontece? Torna um atendimento ao cliente rápido. É, é verdade. O cara não precisa. Mano, imagina. Se preocupar com... Eu sempre digo isso. Verdade. Imagina o trabalho que dá sentar. Sentar Me não, um chegar terra. do lado e ensinar um terra para o iniciante. Mano, o cara. Quantas aulas, né? Precisa fazer é, pra... E que outra. Ensinar, o cara sabe? tá ali no terra com a menina, tem 30 pessoas atrás pra ele olhar. Isso ele não às vezes nem o professor vai, vai conseguir passar o terra para ela porque fala cara, não dá para eu te ensinar o terra e eu ter que cuidar mais de 60 atrás de mim. É, você senta exatamente. nessa máquina aqui, por é, aí e puxa, velho. É Sim, muito é. mais simples. É. E esse é um, é um grande detalhe da minha consultoria porque as pessoas sempre falam assim: Caramba, eu nunca treinei tão livre, tanto livre. Porque para um iniciante, o treinamento livre ele é muito importante por dois motivos. Primeiro, para percepção sinestésica, o que é isso? Hum. É você saber. Perceber como seu corpo se move, velho. Sim. Você entender como seu corpo contrai. O segundo ponto é para que você crie estabilidade nos músculos, eu não gosto muito de chamar de cor, mas dos músculos centrais, o que trazem a estabilidade do corpo. O que é estabilidade? Estabilidade é diferente de equilíbrio. Estabilidade é transferência de força. Você empurra, aplica uma força para baixo no chão o chão devolve essa força e você sobe com a barra isso é o que é estabilidade é o seu corpo é o elo entre o chão e o peso então quanto mais estabilidade você for você tiver mais forte você é mais capacidade de transferência você tem e a gente tem um estudo legal que comparou os exercícios tradicionais de, que a galera usa que diz que é para estabilidade para fortalecimento do core aquelas pranchas e etc versus os exercícios livres o que é que eles viram? Que os exercícios livres trouxeram até um grau um pouquinho maior de fortalecimento dessas musculaturas do que fazer o trabalho, é, aqueles mais tradicionais que a galera usa de fazer prancha, etc. E aí teve um professor meu de biomecânica que fez um post muito legal. Ele falou, cara, para para refletir. O que, é que será que vai fortalecer mais o, o abdômen, os dorsais de alguém? Ficar 30 segundinhos ali fazendo uma prancha ou fazendo um terra, sei lá, com 50 quilos. É. Entende? Então, assim, e outra coisa. Você achar que porque você faz uma prancha de um minuto, você vai ter fortalecimento suficiente pra fazer um terra de 100 quilos. É. Entende? Então, para mim, qual é o problema disso, hum. dessa recomendação de só máquina, só máquina? É que as pessoas não têm mais base de treinamento. As pessoas não treinam de forma específica para se preparar para treinar. E aí cria um vício. De exercício só em máquina, que você pega aquele cara e coloca para fazer um terra depois de dois, três, quatro anos treinando sem contato com os exercícios livres, que acontece muito é, na minha consultoria. Acontece hoje. Ah, ele lesão. Parece um menino que cresceu jogando bolinha de gude no tapete. Bota ah. ele para jogar futebol. O cara parece um. Tá perdido. Não sabe se movimentar. Oh. Então é isso que acontece na musculação. As pessoas elas estão muito condicionadas a treinar só em máquina. E aí elas perdem a percepção sinestésica, fortalecimento, enfim. Até o próprio processo antigamente filtrava, né? Porque antes, pô, o cara começava na academia e ele ia pro básico, tá? E se o cara não tinha aptidão... O próprio sistema já eliminava o já cara. Eliminava. Tá? E <laughs> é, hoje, eu... como o negócio está em máquina então tá, e está tá muito mais democratizado, então, assim, pô, qualquer um hoje consegue. Começa a desenvolver na... mais fácil, Isso, né? Isso, consegue é. desenvolver é. A, a, eu, a, a musculatura na academia. dentro dessa pergunta que você fez, eu acho que a tendência é só piorar. Porque, justamente, envolve essa questão comercial que, é. o, que o Luiz falou, Tira. né? Você pega, por exemplo, a rede Smart Fit os caras conseguiram mudar o padrão de, de atuação Sim. nesse mercado fitness de uma maneira absurda eles abriram IPO na bolsa se fala meu olha o nível que chegou uma academia é, mas por quê? eles conseguiram trazer justamente um atendimento né com uma rapidez maior automaticamente boas máquinas e um preço baixo né automaticamente você tem muito mais gente é. aderindo aquilo é. ali só que a questão da performance do treinamento tende a cair, despencar, né? Mas vai vale lembrar também que tem o público da máquina, né? A gente tá falando aqui com o pessoal avançado que gosta de Exato, treinar, é, que e eu não é chegar. Um marombeiro. mas tem a galera que. Duas coisas. Primeiro, você para pra pensar, a academia, ah, sei lá, faz uma propaganda. Nossa, minha academia tem um zilhão de máquinas. Aí você olha, não tem uma anilha olímpica pro cara fazer hum. um terra na altura correta, sim, sim, padronizado. Ah, minha academia tem um milhão de máquinas, mas não tem um mini-band, um teraband, um super superband para fazer o trabalho desse tipo de fortalecimento. Não tem espaldar. Exato, não tem espaldar pra alongar. Isso é comum, tá? Mas em relação ao que você falou, onde entra a máquina nisso? A máquina ela serve muito para isso que você falou, porque às vezes a máquina ela é projetada de um jeito que ela consegue fazer com que você atinja um específico ou uma uma, par, uma porção específica muscular, com muita estabilidade, digamos assim. Você só vai ter que se concentrar em empurrar e puxar. Isso faz com que você tenha uma capacidade de colocar mais peso. Isso vai fazer com que você tenha mais segurança de colocar mais peso. Por exemplo, é, hoje, qual, qual é a maior variedade de máquinas que tem? Para costas. É. Costas tem muita angulaçãozinha puxando de baixo, puxando mais de, de cima. cima. Por de... quê? Porque você vai conseguir colocar o corpo, dependente da estrutura, digamos assim, ergonômica da máquina, numa posição que vai privilegiar. É, possivelmente alguma porção específica do grande dorsal, a porção mais pélvica, mais lombar, ou então a porção mais torácica. Isso é muito positivo para o barbilla, pra gente que trabalha em avançado, alto nível, pensando em estética. Porque, por exemplo, tem uma máquina que eu gosto muito de usar, que é da Hammer, que é uma remada que ela é, Você fica numa inclinação meio que parecida com a de uma moto, é. ela é mais alta atrás e mais, e a puxada é bem debaixo. Então, aquela máquina ali auxilia muito que você faça um movimento favorável para porção mais baixa do grande dorsal. Aí é extremamente positivo. Por quê? Porque se a gente vai pegar e tentar reproduzir isso numa polia tradicional, o que é que eu vou ter que fazer? Abaixar um pouquinho a polia, vou ter que subir mais o banco. Enfim, é uma engenhoca tão grande que a máquina resolve isso muito fácil. E ainda vai ter a limitação da polia. Entende do peso da quantidade de placas da polia, enfim. Então, as máquinas tem sua aplicabilidade. Na é máquina é ruim, é, não sim, tem lógico. sua aplicabilidade. Não, é. é muito bom para atleta avançado. É por isso que também eu, por exemplo, uso muito máquina nos treinos do Eric, porque as máquinas que a gente tem lá no CT que ele, que ele treina da Max ajudam muito onde ele tem que melhorar. Então, eu prefiro que ele vá lá, coloque cinco placas. A gente vai estar tá trabalhando com alta intensidade um é, ângulo que ele precisa porque a base ele já tem porque Agora a base está então, só é. exatamente é o é digamos assim a cerejinha lá que a gente bota uhum. entende então para ele é muito útil mas você pegar por exemplo uma pessoa iniciante talvez ele tenha um, um ele, ele ele consiga fazer uma parte do treino na máquina mas seja legal colocar ele numa remada curvada para ele ir ganhando fortalecimento lombar dos eletores da espinha Abdominal, para ele conseguir depois, por exemplo, até mesmo no stiff, conseguir fazer um stiff bem feito, porque ele tem essa força nos eletores, nos paravertebrais, para conseguir sustentar um stiff bem feito. E, e talvez o cara que só teve a base máquina, na primeira vez que ele for fazer um stiff, ele não vai conseguir suportar. Com a coluna, o peso que vai ser que era para ser movido sim, pelo quadril. Sim. entende? E você pega, por exemplo, os grandes atletas, assim, os caras que trabalhavam, lógico, que também na máquina, né? Não é que a gente está excluindo a máquina, não é isso? Claro, lógico. Né? Mas assim, é a base no livre e o adicional na máquina. Hum. Então, por exemplo, o que você não vai conseguir detalhar a sua dorsal num terra ou numa remada curvada, se for pensar que o terra é para dorsal. Automaticamente você finaliza o treino, ou o me... a parte média do treino vai ser em máquina. Mas assim, você pega a densidade dos caras que trabalham mais no livre, é totalmente diferente dos caras que trabalham só em máquina. Você pega o Sebum, por exemplo, o nível de densidade muscular que ele tem de dorsal e de perna é muito diferente de todos os outros é. caras da Classic. Justamente Eu... porque o cara, né, em preparação no baixo carbo. Com tudo ali no, no meio do cutting, ele faz terra com 300 quilos, 250. É legal. Então você vê que... Isso eu acho que mais impacta no físico dele é na espessura. Eu, lá no Olímpia, eu assisti o Olímpia meio de, na diagonal, assim. Então eu, via to, eu não via todo mundo 100% de frente, eu via todo mundo meio que na diagonal. E, cara, é impressionante o quanto o Chris Bumstead até em relação aos outros atletas do, do, do primeiro call out, ele é muito mais espesso do que os caras. E quando você pensa assim, porra, o cara agacha fundo desde, sei lá, 14 anos, tem 16 anos, não sei. É, tem um vídeo dele, é novo, né? É, com é, muito, com peso. muito peso. Então, o que é que isso gera? Hipertrofia de adutores, porque ele agacha fundo pesado, e hipertrofia dos paravertebrais, o glúteo é muito grande, ele tem um glúteo muito grande é. e tudo isso com a base de peso, e aí em paralelo você acrescenta a máquina para variação de torque, por exemplo, você fazer uma puxada no cabo. Lá, a, a, a puxada tradicional no cabo é diferente de você fazer uma puxada naquela máquina hammer de anilha de plate load. Ali a curva de torque é totalmente diferente da forma como o torque se, comp é, se comporta numa, numa polia com rondana. Mas do braço Na... de momento. Exatamente. Na polia com rondana, esse torque ele é mais constante durante todas as fases do movimento, ele é mais igual. Naquela máquina Hammer, quanto mais o peso vai se afastando do eixo à medida que você puxa, ali vai mais ficando carga, mais difícil. É. Então, uhum. assim, a máquina, quando o treinador entende biomecânica, consegue proporcionar estímulos diferentes o mesmo movimento em si. É a mesma su puxada supinada. Mas se quando eu puxo a anilha está se afastando de, do eixo, ou se quando eu alongo a anilha se afasta do eixo, o torque é maior lá em cima ou maior aqui embaixo? E aí o treinador faz, o que que essa adaptação vai gerar de resultado no meu atleta? E o que que o atleta precisa? Exatamente. Se eu quero o dorsal dele um pouco mais alongado, então eu vou explorar mais a parte excêntrica. Então, para mim, a máquina fornecer um torque maior na posição de alongamento é favorável, porque hoje, quando a gente olha para a hipertrofia, a gente tem uma porrada de estudos subsequentes mostrando maior hipertrofia em repetição parcial na posição alongada. Como assim? Saiu um estudo recente, essa semana eu acho, foi semana passada, sobre aquele, aquela máquina de glúteo que tem uma, que fica preso um, um suporte na sua perna e você empurra para trás, Com aquele coice de glúteo, ah, ah, tá, sim, sim, sim. bem tradicional só que na uh -huh, máquina. Uh -huh. e o que é que eles compararam? Eles compararam 90 a 45 graus do uh -huh. movimento, só o início do movimento versus o movimento completo. E a hipertrofia foi muito superior na repetição parcial, hum. mesmo peso e mesmo volume de treino. Então, a repetição parcial na porção mais alongada gera mais hipertrofia. Isso vem sendo mostrado em vários estudos. A gente tem isso para cadeira extensora. Tem um estudo que comparou fazer curtinho lá embaixo, hum. fazer curto em cima e fazer completo, mostrando mais hipertrofia distal, ou seja, próximo do joelho, do reto femoral, do que a hipertrofia completa, do ângulo completo. Aí você para para pensar: nossa, por quê? Primeiro, pela essa característica do músculo estar tá mais alongado lá embaixo. Antes de você fazer a extensão no joelho. Segundo, porque se, o, se a distância que vai ser percorrida pelo peso é menor, hum. você consegue colocar mais carga. Uhum. Sim. Então você combina maior tempo de tensão no, na angulação mais alongada com maior estresse mecânico porque tem mais peso. Então, se você consegue entender as características de torque de uma máquina versus uma característica de torque de um Alter, de uma barra, você consegue manipular resultados diferentes. Falar, oh. caramba, eu quero. Me... Por exemplo, o Eric está usando isso. O Eric, a gente precisava melhorar o volume do quadríceps dele perto do joelho. Uhum. E eu estou usando essa técnica de trazer repetições parciais na extensora logo no comecinho do movimento. Com a carga mais alta. Com a carga mais alta, mas parcial ali no começo. A gente tem estudo com drop set, mostrando hipertrofia é, não uniforme, que a gente chama de hipertrofia regional... É o drop set gerando mais hipertrofia também ali na porção mais distal, mais perto do, do joelho. Então, se você sabe usar a biomecânica, se você sabe usar a máquina, você vai ter vantagens específicas dessa máquina uhum. em relação ao peso livre. Mas o que eu disse, não tem melhor ou pior. É estratégia é complemento, é complemento. e complemento. É usar os dois. É isso que o Luiz tá falando é muito avançado, porque assim, além de você ter que entender a biomecânica da máquina. Você ainda tem que saber qual é a angulação que aquele cara consegue fazer. Porque tem gente Exato. que também, é, quando chega num momento excêntrico, e de fato vai hipertrofiar mais a dorsal, beleza. Só que será que aquele cara tem o um comportamento escapular para poder sustentar a escápula fixa no gradil costal naquela angulação? Porque se não você chega naquela angulação, você está totalmente no bíceps e no antebraço, e não na dorsal que deveria estar. Tá Conectada, porque ele está trazendo no sim, complexo flexor é, é. do cotovelo, e depois, quando chega na angulação que de fato ele consegue ter a consciência, aí sim ele traz para o dorsal. Aí você já ferrou também, de novo, pode ser a melhor máquina do planeta. Mas se o cara não tem a capacidade para executar naquela máquina que tem com aquele vetor de força, que às vezes é mais distal ou proximal, enfim, é, a capacidade de executar com qualidade onde, onde precisa. Ele vai compensar em outros músculos. Ele vai realizar igual, só que ele vai compensar em outros músculos. Boa. Vamos ler as perguntas, mas eu começar a ler. Vamos começar a ler Bastante a gente as aí com pessoas. Aí. Aí. Bastante gente com dor, hein? Impressionante. Top, o pessoal Sempre, tá, né? tá se acabando aí, hein? Sempre. A tendência é essa, porque isso que você falou também da academia entra assim. Hoje em dia, todo mundo sabe intensificar o treino. Você olha na internet, é, a claro, quantidade tem, de pessoas. Tem. Acho que não, mas acho que o pessoal acha que é só mais ter carga. Então, mas a, a quantidade de pessoas que vem falando de intensidade de treino e variação e nível de progressão e tudo mais é muito maior do que as pessoas que falam de manutenção do corpo, de controle de, de, de movimento, de estabilidade central para poder realizar. Então, a tendência, é, é, assim, não é pela questão do assunto, é pela quantidade de pessoas que falam, entendeu? Assim, muito mais gente né? fala de treinar pesado, não treinar fofo, não sei o quê. Treino assim, treino assado, só que tá, beleza. E para onde vai é, é, é a manutenção disso tudo que vocês estão espancando? É treinar, treinar pesado como fosse a ah, dirige em alta velocidade no seu dia a dia. Exato. A chance de, de dar um acidente, não é que assim quando der um acidente vai ser um acidente feio? Então... É e, e assim quantas vezes você tá parando na semana na manutenção para poder manter esse seu carro acelerando é, pesado todos os dias, entendeu? Uhum. Sim, sim. Pessoal, lembrando o seguinte, ó, qualquer pergunta acima de 20, vamos começar a ler todas agora. Estamos. Vamos sortear aqui, Bezinho, uma sessão com o Rafa. Lembrando que é o seguinte, pessoal, não é só você que tem lesão às vezes você não consegue desenvolver um músculo específico. O Rafa consegue olhar a questão postural, a questão de execução. A gente faz um protocolo de todos os ajustes que a pessoa Isso. precisa e que precisa incluir na rotina dela para poder. Ter o prévio do exercício. Boa. E quem não for de São Paulo, dá pra fazer um esquema online também, né? Dá dá pra fazer. Dá Pra fazer um Mas esquema viaja online. viagem aí, cara. Provide vale a pena, viu? Vale a pena é. você ter. a academia ir. que a não, Rafa o Rafa atende o... ali, a, a mensalidade é R$ 1.500. <laughs> o offline é. Ali na é muito na no, melhor. da Paulista é. ali. É. Onde o, você tá atendendo, Rafa? É, o dois, dois. Tá... é no o 2 de sexta eu fico, na Boritec do Marketplace de segunda e quinta. E na Bodytech da Paulista de terça. amanhã. Então, é. Só você. Precisa... vai ter acesso livre a Bodytech no dia aí. São R$ 1.500 ali de, <laughs> de economia. <laughs> exato <de economia, risos> né? Então, ó, estamos so so sorteando uma, uma sessão com o Rafa, né? Uma avaliação e um, e, um, e um protocolo pra você seguir. Uma consultoria de treino, tá, pessoal? Mensal com o Luiz, que a vaga é concorridíssima. Kit da Growth, Bezinho, vai é Complexo B? Vai multivitamínico, vai pré-treino? Vai o bag, vai Whey, Coqueteleira. Kit da Garimpo, a sua escolha, mais 300 reais, uma, do... uma peça da linha do Monstro, mais 300 reais pra você gastar no site. Kit do Zambrota, Bizinho, mais de opções de manipulado. Personal Farma, se você também não ganhar o kit, tem aí o link da Personal Farma, tá? Pra você estar tá adquirindo aí os seus manipulados. E, e o curso do Twin, né, Bezinho? Treino, dieta, suplementação, ergogênico. Na didática e na qualidade que só o Twin sabe fazer, então. Qualquer pergunta acima de 20, tá valendo, tá, pessoal? Daqui e... a pouco vamos iniciar o Superchat, tem bastante pergunta que entrou aí. Bom lembrar, viu? Vai na Insider insiderstore.com.br. Tá, semana do consumidor, 15% de desconto usando o cupom Monster15, tá? Só essa semana, até o dia 17, hein? Então você que quer conhecer, é, provar né, a, esse tecido da, da Insider aí é que todo mundo fala, tá Nossa, todo mundo maravilhando. É Chegou é a hora de você. Momento único, hein, pessoal. Aproveita Estar lá. Estar utilizando insider aí. Ó, primeira pergunta do, do Rafael. Bebezinhos, fortalecendo o melhor podcast do mundo e tirar uma dúvida sobre colateral que nunca tinha ouvido. Hum. Hormônio causa algum tipo de odor? Minha esposa tem relatado que tem sentido um cheiro muito forte em mim. Sim. Cara. Causa. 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 Sempre na é academia de marombeiro é sempre é o padrão. É padrão, diferente. é padrão. padrão. A, mas, e, e, e eu sinto muito mais na mulher. A mulher é Nossa, muito Nossa, a mais mulher, cê, é mulher, mulher é tenebrosa. A mulher é muito mais... Sim, eu, ia, uh... eu ia pontuar isso agora. Pelo <laughs> é, amor de a Deus. começa a usar hormônio... É péssimo. Muda, muda. Nossa. Muda, muda, muda muito. Você é mulher, acho que é muito mais... A gente já passou uns apuros lá no consultório de você ter que, assim... Virar a cabeça, colocar problema, a máscara, pular, <laughs> quase. É, tô gripado, preciso de máscara, né? Porque o negócio exala, cara. Exala. Você vai fazer liberação de adutor? Nossa, é tenebroso, não dá. É o... péssimo. Trembolona, né? Acho que é, trem. Trembolo. <laughs> o... aquele, Nossa, aquele veneno de rato, aquele cheiro de veneno de rato. Arthur. Rafa, dá uma pesquisada, procura aí. é... Cheiro trembolou na GH15. Tem um texto do, do GH15. <laughs> você que ele falava que era um perfume. Que deixava o cheiro da, que, se, que saía da trembo deixava a mulher excitada e cara. Nossa. <laughs> você pode. Pelo Os amor de Deus. Se você for que as minas bem Mas dá odor, sim, viu? Né? o Rafa, dá, muda. Muda a essência do cara, fica diferente. Ele até Como um todo, é, né? Não é, só do odor. Do... Ele complementou aqui, falando assim, ah, se esse colateral existe mesmo, existe alguma forma de amenizar isso, além de tomar banho toda hora? Desodorante <laughs> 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 perfume. <laughs> <laughs> Mergulhar no perfume e não parar de tomar o suco, esse é o último, <laughs> então não existe a melhor <laughs> possibilidade. É, é... Não tem jeito, ela... Rafa. O banho, o perfume, dá uma disfarçada, mas... Hum... Então, mas tem uma teoria do Adam também, que é o seguinte, né? É, é o nível de preparo, não sei se você já viu, você já deve ter pego essa foto que fala até sobre progressão de carga. É o quanto que você consegue segurar é, é, de, um, de um burro, né? Então, é uma imagem medieval onde cada pessoa tem um tipo de físico, no sentido de é, do mais fraco para mais forte, e o cara vai carregando cada vez um burro mais pesado. Uhum. É, o Adam tem uma teoria, e eu acredito muito, que é o cara tem que ter um nível muscular para receber certa dose é. de hormônio. Porque se o cara tem muito colateral, muito provavelmente ele tá numa, numa dose muito excessiva que o físico dele não consegue suportar aquilo. Não tá absorvendo. Não tá, exato. Então, assim, quanto mais preparo de físico você tem, mais hormônio você consegue colocar. Então, às vezes também o cara tá pesando a mão, entendeu? E já naturalmente o negócio. Tá espelindo, né? É, você Fala tá entendendo? Fala, meu, não tem, não tem onde absorver. Você não tem músculo suficiente para absorver isso tudo. Uhum. Diminui a dose. Corri aposentado, mandou uma mensagem aqui, mas acho que ele errou na, na digitação aqui. Tô tentando decifrar. Ele escreveu assim, ó. Aí é bom. O que ele escreveu foi boa noite a todos. Devido a uma treino, há dois anos, só o lado direito superior. Devo focar mais em máquina. Entendi. Será que é uma lesão? O que ele quis dizer? que eu sei que ele teve uma, uma lesão, né? Uma é, lesão dois anos atrás só do lado direito superior. é, ele é tudo bichado. Devo focar correto, mais né? em máquina. Quais é. cuidados de treinar assim a longo prazo? Tenho frouxidão ligamentar no corpo todo, não posso perder massa muscular. É. Cara, sem saber qual é a lesão, é difícil, né? É. é, é muito Eu difícil. lembro que ele teve uma. Não... Mas aí. É... Ele tá falando que é superior, mas ele teve um negócio no antebraço. É, né? no antebraço, né? Meteu um não aí deu problema, mas é um histórico aí, não vou conseguir lembrar. O Correia, se estiver assistindo aí, escreve direito aí no, no chat aí. Eu... É, não deu pra entender se ele é. não pode treinar o lado esquerdo. Se ele só treina o lado direito, não deu nada. errou a digitação aqui, ficou meio difícil de entender ficou a pergunta, perdido, irmão. Ficou perdido, o Antônio mandou assim: mais uma vez, prestigiando esse podcast, conteúdo extremamente relevante e importante. Tamo junto, Antônio Rafinson. É, boa noite, bonde da alegria do domingo. Como corrigir a simetria de peito, ombro e dorsal? Seria somente exercícios unilateral ou teria alguma outra forma? Qual o caminho das pedras realmente? Podcast foda demais, salve bebezinho, estamos junto. Provavelmente essa simetria estética é de uma simetria do que a gente falou, né? Provavelmente ele tem alguma compensação. Isso é uma, alguma compensação de algum desequilíbrio muscular que leva a um desequilíbrio na função do ombro, na função da escápula, que faz que um peitoral é, acabe desenvolvendo mais ou menos que o outro. Então, o primeiro ponto é descobrir o que está desequilibrado. Né? Olhar, por exemplo, uma sinergia escapular faz o que no movimento de, de supino que ele não consegue manter o movimento em neutro, por exemplo, se deixa as escápulas em neutro para poder fazer um supino. Então, se ele se ele não tem o um fortalecimento adequado das musculaturas que precisam deixar essa escápula em neutro para que ele consiga fazer o movimento do supino, pode ser que ele esteja, por exemplo, com uma escápula travada e movimentando a outra. Isso coloca. Sim. Ele faz uma rotação interna do ombro de um lado e do outro ele movimenta bem. Uhum. Então isso já pode ser o suficiente para que isso gere a simetria desse peitoral do lado que está acontecendo a rotação interna. Então precisa analisar. O segundo, de fato, usar exercícios onde, por exemplo, não precisa ser, nem ser unilateral. Pode ser simultâneo, por exemplo, o um, um alter, né? Que os movimentos se, se acontecem de formas separadas, não como uma barra Sim. ou um Smith, por exemplo. Ou então uma máquina que ele tem. Ele, Unilateralidade. Tem, ele, é, ele tem essa questão do trabalho simultâneo, separado um do outro, para que consiga melhorar. o que, E se ele for trabalhar unilateral, porque é muito incomum né, usar exercícios unilaterais para o peitoral, mas ele pode usar um crossover unilateral. Uhum. Se ele optar por usar exercícios unilaterais, é o que eu sempre digo: estabelece o peso que vai ser utilizado pelo lado que é mais fraco, que é menos dominante. Então, por exemplo. Se o seu lado esquerdo é mais fraco que o direito, você vai começar o exercício pelo lado esquerdo. Se você vai fazer ali 8 a 10 repetições, com o lado esquerdo você consegue colocar 30 quilos, você vai lá com o lado direito, vai usar os 30 quilos e vai fazer 8 a 10 também. Ah, mas eu consigo fazer 15. Se mantém com 8 a 10 até que você consiga igualar as forças e igualar a carga. E vai chegar um momento que você vai conseguir ir evoluindo novamente com os dois. Mas provavelmente não é um problema de exercício isso, unilateral. É... Ele vai ter que olhar os ombros, ele vai ter que fazer olhar o movimento escapular, corrigir isso com alongamento, com exercício de fortalecimento. E aí o treino de peito vai voltar a funcionar para o peito que tá para trás. É, a gente usa isso muito lá dentro do consultório. E é, é muito interessante quando a gente fala, por exemplo, de um outro esporte. Que se colocasse no bodybuilding ia gerar essa mesma alteração que ele está comentando. Por exemplo, um tenista. Concorda que o nível de coordenação escapular do lado do tenista, da mão dominante, né, uhum. da raquete, é totalmente diferente do lado não dominante? Uhum. Só que o nível de coordenação aqui é maior, só que a estabilidade é menor. Então, automaticamente, se um tenista começa a treinar e a mão dominante é o da raquete. O desenvolvimento de dorsal e peitoral do lado esquerdo, que vai ser o não dominante, vai ser muito maior, porque ele tem mais estabilidade. Então, ele resiste mais à carga. Ele não vai ter tanta sensibilidade, mas a, a hipertrofia vai vir muito maior. E do lado direito, ele vai perceber que não vai desenvolver tanto assim quanto o esquerdo. Então, se fosse dar uma dica geral, né, para o cara conseguir ter uma, uma simetria maior dessa parte de peitoral e dorsal, cara, coordene a escápula. Né? A gente é, é, pega muito o pessoal com, com receio, assim, não é receio, na verdade, é mais uma questão moral, eu percebo? Né? Mas por exemplo, você pega uma corda naval, se você começa a trabalhar de, de maneira unilateral o braço, antes de um treino de peito, você vai perceber que a conexão do peito no treino já vai ser meio diferente. Porque você começa a estimular de uma maneira oscilatória. Então, é, é o que todo mundo fala de treino proprioceptivo, né? Mas não é muito, eu não gosto de usar muito essa, essa palavra. Mas é assim, é o quão ágil a sua escápula contrai e relaxa diante do movimento. A escápula que mais rápido contrai e relaxa durante o supino... É, a, é o peito que vai desenvolver melhor. E a escápula que menos contrai e relaxa durante a execução é a que vai que, é, é hipertrofiar menos o peito. Então, assim, se ele começa a treinar esse contrai e relaxa da escápula, automaticamente ambas vão começar a ter o mesmo nível de estabilidade. E o que o Luiz falou anteriormente dessa questão de estabilidade é sempre um conjunto. Então, por exemplo, para esse microfone estar tá parado aqui, você tem um conjunto de parafusos, molas. Uhum. Que estabilizam ele, independente do que aconteça com ele aqui. Então a escápula tem que estar tá estabilizando, né? Tanto nos trapézios quanto no serrátil para poder estar tá fazendo o gesto tanto do supino quanto das remadas. Então, se fosse dar uma dica geral, é coordene a escápula. Exato. E aí você vai ver que pode ser que mude, entendeu? A distância é foda, mas. É. <laughs> uma dica geral. 40 caracteres é difícil de dar um diagnóstico, é. mas. O Isis, mandou assim, ó, o pé de atleta e joanete no esquerdo. Nossa, eu gosto. No treino de glúteos e de panturrilha, percebo que o lado esquerdo é mais fraco para a execução dos exercícios. Algum exercício ou mobilidade para melhorar essa falta de força? É, aí são os que a gente chama de desvios ascendentes, né? Quando quando a estrutura, come... né? quando começa lá no pé Sai fudeu, tudo, né? tudo desequilibrando a base, né? entende? Por exemplo, um pé pronado gera um joelho rodado internamente, que vai fazer com que o quadril zalin, que pode gerar uma escoliose compensatória lombar, que gera no ombro uma simetria, enfim. Então, primeira coisa que eu recomendo é ir aqui e aí ele vai, vai dizer aí o que é que faz. É, o, o, o Joanete, Cascado. né? Explica o que é o pé de atleta? O Valgo. O, o que acontece? Você tem um músculo do lado do Alux, que é o. o... O dedão, né? Do pé. Falando Conhecido bem. como dedão. É, famoso dedão, é isso, vou chamado de Alex, né? Vamos chamar de dedão, Tem um músculo que é o abdutor do alux uhum. Só que esse músculo ele é um fio ele é um fio. Ele é. O, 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 o pico de contração dele é muito baixo, né? No sentido de estrutura mesmo. Ele não consegue gerar tanta força por uhum. isso que poucas pessoas, inclusive, né, se ela tentar ir na casa dela tentar abrir os dedos assim do pé, ela vai perceber que tem uma certa dificuldade para fazer isso, porque é justamente esse abdutor do Alux que realiza. Só que a tendência e entra numa discussão absurda que envolve sapato também, né? Todos os tênis hoje em dia são fechados na frente. Sim. Se for parar para pensar. Verdade. E as pessoas treinam com isso. Por isso que vem agora, cada vez mais no Brasil, também aquela moda do barfoot. Uhum. Não sei se vocês já viram. Que a frente do tênis permite que você mantenha os dedos abertos. Uhum. Cara, eu tenho um tênis desse. Você agacha diferente. Bem diferente. A capacidade de resistir à carga, de estabilizar, principalmente final de arco, é, é outra coisa. Só que você vai sentir isso quando começa a colocar mais carga, enfim. Mas a, a principal dica para ela, vamos falar bem grosseiramente: é o empurrar da panturrilha. Na hora de fazer panturrilha. Não com essa base do metatarso, que é esse osso que geralmente o pessoal empurra, né? O pessoal deixa o dedo flutuante e empurra com a base do pé. Você faz panturrilha desse jeito? Empurrando com a base ou empurrando com o dedo? Com a base, né? Com a base. Só que o que acontece? Você gera fraqueza dos flexores longos, <laughs> né? Flexor longo e curto dos dedos e automaticamente você não é consegue sustentar dedos. os dedos em garra. Só que o que sustenta uma pessoa em pé é o calcanhar e os dedos só que se ela não tem força no dedo hum. é só o calcanhar ou seja quando ela vai agachar se ela não tem força no dedo ela vai agachar com o calcanhar automaticamente você tá alterando a mecânica que eu, eu não, não ativa consigo... tão bem é assim mudou tudo você mudou a, a, a anatomia do corpo você entendeu que louco. então a primeira o primeiro ponto para ela Joanete falando de maneira geral ah. vai na farmácia comprei agora lá Silicone que hum. você coloca no alux e no segundo dedo. E treina, por exemplo, panturrilha com aquele silicone usando os dedos. Então vai apoiar o pé na máquina, ao invés de apoiar e subir só com esse meio do pé, com essa base, apoia com a base quase saindo e os dedos. Hum. E aí você sobe meio que em garra. Mas ela Pô, faz que... isso de meia de descalço. Não, faz com, com o tênis, tênis normal, é porque lá. Então, e aí só que aí o tênis, Tem que ser o tênis por meia. exemplo, você vai treinar de all Star. É. Fodeu. Sério. Porque o All-Star, além dele ser bem fechado, ele comprime Ele ainda tem uma capa superior de plástico o rígido. O All-Star é tudo. Ou mundo seja, o ele não Star, permite né? que seu é. dedo, os dedos, se afastem para poder te trazer estabilidade? Nenhuma. Qual que é a teoria do macaco? Por que, que ele tem tanta estabilidade? Porque ele usa a mão e o pé da mesma maneira. Entendeu? Por isso que fazer é. flexão é fácil, porque você usa a mão. Mas não é uma boa fazer descalço, então? Então, só que poucas academias permitem fazer descalço, é, né? É é, saiu um estudo recente agora, é... que é o nome do Alex Souto Maior, que é um PHD lá de... é um pesquisador lá do Rio de Janeiro, e ele fez um estudo mostrando a diferença entre executar o terra descalço e o terra com tênis. E ele mostrou... Que o terra com tênis gera um desequilíbrio muito maior do que o terra feito descalço, por várias questões de instabilidade que são aumentadas com o uso do, do tênis. E aí, quando ele falou aí das recomendações, né, porque, porque o, o tênis, por exemplo, ao estar, né, ele talvez não seja tão indicado por causa dessa questão dele ser mais fechado na frente, da importância de você separar os dedos para criar essa garra. Por quê? Primeiro, que essa garra, quando você é feito e você aperta a ponta dos, dos, do, dos dedos no chão, você aumenta a ativação dos músculos que formam o arco plantar. né? Que é o seu pé fazendo um arco realmente. Você para pra pensar. Qual é o formato de uma, de uma ponte? É em arco. Por que uhum. em arco? Porque é a melhor forma de dissipar energia. Uhum. Então, quando você tem seu pé posto no chão em formato de arco, com os dedos separados, você cria a maior base de estabilização possível. E isso faz com que você aumente a produção de força. Tem outro estudo que comparou a produção de força dos tênis tradicionais, os tênis da moda, que são mais apertados, uhum. versus treinar descalço. E mostrou que a produção de força é muito maior quando você treina descalço, justamente porque com esse tênis mais fechado. Você acaba movimentando a ponta dos pés antes de que você tenha todo o contato do solo para transferir essa energia. Então, treinar, treinar descalço já tem comprovação científica. E esse primeiro estudo agora do Alex, ele tem uma metodologia sensacional que mostrou os benefícios, principalmente para quem sofre de instabilidade. Né? Por exemplo, essa, a própria percepção do contato da, do, do, dos dedos né? Nossa, com o chão. Faz com que a ativação seja completamente diferente quando você usa um sapato de entressola. Quando é que tem a, planilha, tem a palmilha, tem uma lapa de borracha aqui e depois o solo. Isso uhum. modifica completamente o contato. Por exemplo, quando a gente tem uma pessoa com o pé pronado, a recomendação de você treinar descalço ajuda muito na recuperação dos músculos que estão enfraquecidos por causa disso. Isso vai gerar, por exemplo, no agachamento, um movimento completamente diferente, entende? Então, assim, eu acho que essa recomendação de, ah, não pode treinar descalço. Caramba, se for uma recomendação. É uma que existe, né? Não faz nenhum sentido achar que um pedaço de pano vai proteger com o um pé caindo um peso caindo no pé. Se o um peso cair no seu pé com tênis ou sem tênis, vai quebrar seu dedo. Ainda do mais mesmo hoje jeito. em dia, com essa, com essa moda de tênis que é estilo meia. É. A parte superior é, é igual a sua meia. Então você tá com duas meias. Exato. <laughs> Eu lembro de ver o Phil Rito usando, um tempo atrás, aquele. Aquele negócio que, que fio pé o parece. O Fingers, uma meia, né? Uhum. O Five Fingers lá, né? É. Isso, então, esse daí o, é muito o bom. Ele usa usava, usava, é, ele usava é mesmo. O é verdade. Que é, esse é esse estabilizadorzinho tivesse... que você compra nessas é, lojas ortopédicas, tá, você vai pagar, sei lá, 80 reais. Só que se você aplica isso na rotina e, e usa, por exemplo, que nem no caso dela, se ela tiver uma dor crônica ali no Alux, né, no dedão. É, é, por mais tempo, acredito que seja muito incômodo ela usar no início. E aí usa só durante o treino, mas depois pode começar a incluir na rotina. E aí vai usando pelo menos durante umas seis semanas, que é um período bom até de adaptação. Porque aí você vai aumentando essa conexão desse fio do músculo que eu falei lá, do, do abdutor do hálux. E aí, naturalmente, depois ela vai ganhando mais conexão, né, é, e estrutura daquele dedo. E aí, automaticamente, ela vai percebendo que o pé fica totalmente diferente. Então o gorila sempre esteve certo. O gorilismo... Eu acho que se você usar um tênis minimalista já é já é bom o suficiente. É. Que é justamente esses tênis onde a, na frente é mais aberto e o contato entre o seu pé e o solo é, é o mínimo possível. Eu acho que ele já resolve para você não ter que treinar. Então, descansar. só que o problema é que aqui no Brasil eu conheço uma marca só, que inclusive eles já me mandaram até tênis. Mandaram também pra mim. Chama Fit of Tomorrow, né? É, os caras têm uma, uma, uma... Eu acho que é o único que eu... Sei, é. assim, do Brasil. Lá nos Estados Unidos tem bastante. Lá nos Estados Unidos os caras lançaram a sapatilha com essa frente barfoot. Aí é. Ó, mandei pro Bodex aí uma foto do Phil Heath treinando perna, fazendo passada. Para quem acha que é frescura aí, o que eles estão falando aí, ó, o sete vezes Olímpia. Dá um zoom aí, Burdex, vê se dá pra. Se perde a qualidade, ó. ó Sapatilhazinha lá. aberta. Exato. Completamente, né, pra Estabilidade, né, É. Ali. É igual, por exemplo. E aí o povo chega na academia para agachar com tênis de corrida. Como que você faz isso, gente? Porque o negócio é fechado, a base dele é extremamente instável. Então, Macio, é querer, se né? acelerar. Acelera na marginal com um SUV. Você vai ver que é dependendo do SUV. Eu ia óbvio, falar, né? tem uns SUV bom, é. pra... respeita o meu, tá? Então, <laughs> só que nunca meu vai ser. Um esportivo, um esportivo é, entendeu? É em termos de estabilidade Sim. na curva, por exemplo, então vai fazer a curva 300. É... Não <laughs> faz, não vai fazer igual. Aqui é a mesma coisa. Você querer colocar carga, né? Aqui você tá falando de um carro super esportivo. Se for agachar com um tênis de corrida, é igual você querer acelerar de jipe, Não dá, né? Exato, oh. Jeep não é uma marca jipe né? Mas o Jeep, questão, estilo. Né? Por exemplo, se você você pega uma pessoa que tem uma condropatia. E aí, ela tá lá agachando com tênis de corrida. Nossa. O que, que a gente tem? Essa instabilidade vai fazer com que o pé dela desabe em pronação, com certeza. Uhum. O pé desabou em pronação, aumenta a força de rotação interna no joelho. Então, ela vai fazer aquele agachamento que faz o valgo, que é quando os joelhos entram a agachar. Então, a, ca... a pessoa fala: caramba, eu comecei a sentir dor no meu joelho. Porque ela começou a progredir carga no agachamento ela começou a aumentar essa compressão e esse, esse estímulo de sobrecarga, na, de rotação interna no joelho e ela tá começando a sentir dor por causa apenas do sapato entende? Sabe uma coisa que eu, eu eu pego bastante lá no consultório isso, você pega por exemplo, o pessoal que começa a agachar muito pesado, começa a progredir carga você tem a estrutura do tornozelo que ela, ela é diferente né do que geralmente o pessoal acredita a fíbula que é a lateral da, da panturrilha, ela é mais baixa do que a tíbia, né? Então, naturalmente, o pé tende a ficar mais em faca, se for pensar, uhum. né? Que vai começar a, a fazer esse movimento assim do pé. E aí, isso naturalmente faz uma torção da tíbia. E aí, eu, eu peguei agora esse primeiro semestre também bastante gente com tendinite do quadríceps, principalmente proveniente do vasto lateral por conta da alteração do pé. Então você vê que o pé, no quesito do agachamento, da série de força, ele tem um, um impacto absurdo. Sim. Porque, de novo, é o que a gente tinha falado lá: é, base, é a irmão. capacidade da distribuição. Então sim, você tem sim. tornozelo, quadril, joelho. É. Né? São três articulações todos os exercícios, Com todos os exercícios de cadeia cinética fechada, que é quando os tiver... seus pés estão no chão, o seu pé faz total diferença. Se você não tiver bem distribuído, você vai ter dor em alguma das articulações que esteja sobrecarregando. Teve um cara que lembrou bem no chat que ele falou: mano, na minha academia os caras nem tomam banho, mas não... se todo mundo tirar o louco. Por, é. Por isso que surgiram os, os tênis minimalistas. É, né? é, é melhor deixar os caras é, no mesmo. Pode ter o nariz é. prejudicado, né? E deixa os caras lá de, de, ou deixar o Rafa mas rir. É. Mas também é o que eu sempre falei, sabe? Porque isso também é muito chato, sei lá, se você fosse dono de academia, tá lá, o cara zanzando pela academia descalço. Calça, é. Mano, você vai precisar fazer descalço determinado exercício, fica vai, naquela região, é... faz, máquina, mano. calça é que... o tênis e anda pela academia. É você é que t... vê a galera andando descalço, deixa o tênis no canto assim e fica Meu, perambulando tirar na academia. O tênis é muito bom senso. E quando você depende do bom senso alheio, é é, é não, um problema, não, não é, é mais difícil. um Brasil. É um né? problema. É um... <laughs> Chegar na academia, vai ter tênis jogado por todo canto. Esse é. é o problema. Verdade. Dep mas também, dependendo do tênis, é um pecado fazer assim, né, Mr. Nossa, o né? cara! Eu ia treinar o com Ed Rafa, o Já fazer. Perdeu o cara do tênis. Aí, eu pensava assim, vou treinar a costa. Aí o Rafa me põe no exercício, tem que ficar com o pé assim. Aí falava, Rafa, esse, esse tênis. Não, não meu, ele dobra. quebrava o pé, juro. Ele torcia não, o pé, mas ele não, não dobrava o tênis. Eu não posso dobrar esse tênis, <laughs> não. Gente, não eu falava, mas, Ed, por que você não tá dobrando o tênis? Não, não é porque esse daqui é uma edição de 1932, <laughs> quando o Brasil eu não dá <laughs> Eu não tenho muitas coisas com tênis, não. <laughs> mas eu, eu postei um vídeo ensinando as variações do afundo, né? E pro... eu tava com aquele fragment do Travis Scott. Sei, não. Ah, que pecado. Você não, eu tô você com não fez, ele aqui agora. Você não fez isso? Né? Aí eu tava no vídeo com ele. 90% dos comentários foram cara, tu tá dobrando o fragment. <laughs> Claro, né? pra quem gosta de espírito, é, é, tu tá, quem tá dobrando o frago, Vale um carro essa porra. Ó, <laughs> <laughs> oh, próximo aqui do, do Vinícius: Tem o condromalácia patelar grau 4. Já fiz bloqueio e ácido hialurônico, além de fortalecimento. Mas as dores continuam. O que mais fazer? Tem solução? TB500 famoso TB500. Cara, 500 isso tem tá sobre isso falando. essa semana. Sobre o peptide lá, né? Eu não tenho nenhum contato, mas. Ó, oh, os feedbacks que o pessoal que usou dele. Muito bom. Muito bem, bom. É, né? Eu não tive contato com ninguém que usou, então eu não posso falar nada. É, mas tem uma teoria do Fernando Marx que é a seguinte, né? E... <laughs> pra ver. Que depois de 10 anos, quando começar a ter um tumor no cérebro, aí ninguém. É. é, porque, meu, não tem então, como acelerar é, bagulho... uma, reabrir uma recuperação tecidual tão. Acelerar, né? É. Eu assim, a condropatia é uma das, das, das lesões mais comuns assim que eu recebo na consultoria, porque principalmente porque o eu... quem foi que fez a pergunta, qual é o nome dele? Vinícius. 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 A maior prevalência disso é em mulheres, né? Por causa da própria estrutura é, da mulher, a gente tem o que a gente chama de ângulo Q, né? Que é o ângulo de. Basicamente da, da posição do Fema ali em relação à patela e ao quadril. Então, a contrapatia, eu já recebi assim, nossa, eu já recebi muitas vezes. A minha chegou assim: descobri que eu tenho contrapatia, o médico disse que nunca mais eu vou poder treinar. Nossa, isso é... é Todos todo os dias dia, eu recebo isso. É, nunca é, é. mais eu vou poder treinar. Eu Por falei, mais. é ao contrário, você nunca mais vai Mas poder parar chão. de treinar. Por quê? Porque primeiro a gente precisa entender, tá? Existe uma coisa que a gente chama de sistemativo, que é quem nasceu, quem tem a função de receber dissipação de carga que é as suas musculaturas, as suas miofácias e os tendões. Depois disso, quando essas regiões elas estão enfraquecidas, ou seja, elas não estão cumprindo a função, o sistema passivo que vai receber só que ele não está pronto para isso é osso e tecido mole. Então a condropatia ela tem graus, né? Um, dois, três ele vai falar melhor. A 4 é quando já está tudo degenerado, né? A gente tem os ligamentos ali, o tecido mole já completamente desgastado, já está praticamente no que a gente chama de osso com osso ali, aquele atrito. Que é o caso dele, né? Condropatia grau 4. Grau 4, grau 4, que é o mais severo. O que é que ele tem que fazer? Primeiro, ele tem que ver se ele resolveu o que causou a condropatia. Hum. Que aí, quando a gente olha a literatura, é, tem trabalhos de revisão sobre condropatia, é quais são geralmente as causas, né? Impacto excessivo, encurtamento de flexores, né? De flexores do joelho. A gente, por exemplo, isquiotibiais muito encurtados. A gente tem fraqueza de glúteo médio. O glúteo médio ele é um estabilizador do joelho. Então, quando o seu glúteo médio ele está enfraquecido, existe uma tendência maior, principalmente nos exercícios, por exemplo, como agachamento, terra, onde a gente tem um trabalho de flexão do quadril e do joelho, há uma, digamos assim, a patela ela vai meio que sair do trilho no momento que ela for flexionar, porque a, a, o que vai acontecer, o movimento da patela e do, do fêmur quando a gente flexiona o joelho, é meio que em trilho. Então, se, esse, se, esse, se essa região do fêmur sai um pouquinho do trilho, já começa o contato com as estruturas laterais ali é, é, ao redor daquela região. E isso é a contrapatia. esse contato que primeiro vai machucando os tecidos moles e depois vai prejudicando a própria parte óssea. Então, você tem que fazer isso voltar para o trilho, para que o seu joelho articule numa posição que é saudável. Então, você precisa garantir que aquela região está fortalecida e que voltou ao lugar. Então, primeiro você tem que tentar resolver o que tirou do lugar. Resolver os problemas de encurtamento, melhorar o fortalecimento do glúteo médio. Uma coisa importante, tirar os exercícios que você sente muito desconforto. Por enquanto, deixa de fazer. Caramba, eu agacho e sinto muita dor. Não precisa agachar agora. Coloca, encaixa outro movimento ou encaixa uma variação de, de agachamento que não exija tanto dessa articulação. Por exemplo, dá muito certo para as mulheres que começam comigo trocar um agachamento livre para um agachamento sumô. Ajuda muito, primeiro porque a posição do agachamento sumou. Quando a gente faz uma rotação externa do quadril, já vai aumentar um pouquinho a ativação do glúteo médio. A própria rotação externa do quadril no movimento de agachar já faz com que o glúteo médio participe melhor, estabilize melhor o joelho. Então, trabalhar os exercícios unilaterais que vão ajudar a fortalecer o glúteo médio, os isolados, desculpa, de glúteo médio, que vão fortalecer ele para estabilizar o joelho no momento que ele for agachar, que ele for fazer leg. É, trabalhar os encurtamentos de flexores. Por exemplo, a gente pode ter músculos como o tensor da face lata, gerando a rotação interna do joelho, que pode ser uma das causas da contrapatia, então ele é alongar essa região. Escolher exercícios que ativam o glúteo, mas que não ativam o tensor da face lata. A gente tem um estudo legal que comparou. Eles fizeram uma, uma análise de elencando exercícios que ativavam o glúteo médio e o quanto eles ativavam o tensor da face lata ao mesmo tempo. E eles ranquearam qual era o melhor para usar de reabilitação para que tivesse o máximo de glúteo médio com o mínimo de tensão da face lata, se esse fosse o caso da causa da dor do joelho dele ou da contrapatia. Aquele glúteo ostra, né? É um dos melhores exercícios de ativação de glúteo médio, que você fica deitado de lado e você faz hum, a com a mini band, a um mini band nos joelhos. Esse é um dos melhores exercícios de fortalecimento do glúteo médio. Então eu diria para ele fortalecer o glúteo médio, trabalhar alongamento, é, não limitar a amplitude de movimento. Já recebi a recomendação de agora você só pode agachar até a metade. Agora, putz, você nunca mais vai poder agachar. O que é que eu digo? Evita movimentos que vão doer. Se você sente que você faz, sei lá, um leg, mas você não sente agachar, sumor faz o agachamento sumô, mas trabalha amplitude com a carga baixa, uhum. dentro do seu limiar de dor. De 0 a 10, quanto é que tá doendo pra agachar completo com esse peso? Ah, tá doendo... 5. Beleza, abaixa um pouquinho a carga, vamos agachar lá embaixo com mais repetições. Quanto tá doendo agora? Zero. Então, beleza, começa daí. E vai progredindo e ganhando força em todos os graus de amplitude. Se a gente vai ficar, ah, limita a extensora em tal grau, tu já recebeu essa recomendação? Extensora com 30 graus de movimento. É. Aí fica o cara fazendo bem curtinho lá no, no movimento onde tem mais contato ósseo. Então, assim, não, faz agachamento, faz a extensora completa, coloca uma, uma, um movimento excêntrico para ter controle do movimento. Então, ele desce devagar e sobe mais rápido, mas completo com a carga que não doa. E ele vai progredindo isso. E à medida que você consegue ir evoluindo desse modo, tirando a dor. Ah, não, putz, agora eu não treino com zero de dor. Perfeito, achou a situação perfeita, e aí você vai progredindo hoje tem alunas minhas com condropatia grau 4 que treinam que eu nem me preocupo mais, eu nem lembro que tem mais porque tá completamente fortalecido e ela sente mais nada de dor, entende? É. quando a gente fala da condropatia, cara, é assim, você tem, primeiro começa numa, que eles chamam que é síndrome femoropatelar, né, que é todo esse desajuste que você tem da patela, né, entrando na tróclea femoral é... no momento dinâmico e eles colocam isso, é, que esse momento dinâmico mais abrasivo, né? Que é o atrito da cartilagem, cartilagem, seria no entorno de 30 graus. É o pior de todos. Então, é o início do movimento, que é onde você começa a ter aquela capacidade de amortecimento, né? De transferência das tensões. Então, ele falou o tempo que ele tá com dor? Que tá de dor, não? Deixa eu ver. Hum, não. Tá. É, porque também você tem diversas questões de inibição também por conta da dor. Então você pega o cara que tá mais de seis, sete meses com dor na patela, automaticamente o quadríceps do cara começa a morrer, né? Não conecta mais nada por conta da própria inibição da, da sensibilidade à dor. Mas assim, de uma maneira geral, ele tem que visualizar o quê? A rotina dele, que entra é ocupação, porque o cara sentado mais de oito horas por... mais de seis horas por dia, ele já tende a ter um posterior de coxa e panturrilha extremamente... Encurtado assim de, de, de corrida, né? Então é como se o posterior de coxa e a panturrilha ficassem brigando para ver quem que vai encurtar mais rápido, né, durante o dia. Então, se ele fica muito tempo sentado, é uma briga infinita para ele alongar o posterior de coxa e panturrilha todos os dias faz todos os dias. Segundo ponto é o quanto que esse quadril estende que aí entra no, no, na questão da ativação do glúteo, porque se o cara ficar sentado muito tempo, concorda que o padrão de movimento do quadril é em flexão. Uhum. Só que quando você vai para um exercício que você precisa sair de uma flexão e ir para uma extensão, se você não tem essa capacidade do movimento da extensão do quadril, o glúteo não vai ativar e aí automaticamente sobrecarrega o quadríceps. E aí pode ser muita e muitos os casos lá no consultório que a gente pega bastante. É a alteração proveniente de tornozelo e quadril. O cara tem o tornozelo e o quadril, até a gente estava falando isso antes de começar o programa, é extremamente é, é disfuncionais. E quem está estabilizando totalmente o movimento nos treinos de perna é o joelho. Uhum. Só que automaticamente aquilo ali não aguenta tanta porrada, igual a gente falou, é uma Sim. estrutura única. Só que está recebendo uma carga gigantesca, uhum. cara, não vai aguentar. Então o parafuso vai soltar, porque tá exigindo muito. Então os principais pontos que ele tem que identificar é o quanto que o, o, o quadril dele está ativo, o quanto que a coluna está ativa, porque hoje tem também muita teoria falando da questão dos estabilizadores de, de coluna em relação a, a, ao, ao valgismo né? se for pensar e a questão do tornozelo dele. se ele tem um tornozelo mais rígido que não tem uma capacidade tão boa é, é, de movimento, principalmente com a ponta do pé para cima, é natural que ele vai usar muito mais o joelho. E aí pode ter sido por aí. isso, entendeu? Então a pergunta também se ele já torceu esse tornozelo alguma vez? Né? Se ele torceu o tornozelo e não reabilitou, certamente ele tem uma alteração séria nesse tornozelo que está repercutindo agora no joelho. Pois é. Ó, a próxima do maninho ele fala assim: Rafa, meu filho de 5 anos está com protusões na parte medial da coxa, próximo dos joelhos. Seria indício de valgo o que fazer? Protusões na, parte... na parte medial da coxa. Nossa, como assim? Protusão do quê? É, foi o que ele escreveu aqui. Não, não é. tem mais detalhes? Nossa, porque, tipo assim, tecido mole, tecido muscular, ósseo, fez ressonância? O que, que seria um indício de valgo? Qual Puts, Quais Porque são se indícios? for pensar em valgo, é a fraque... aquele clássico, né? Fraqueza do glúteo, aí o cara começa a descer para agachar numa perna só o joelho vem para dentro e volta esse é um hum. clássico né só Mas que ele assim... tem cinco anos né então é só que com cinco anos e ele falou qual que é a palavra que ele usou aí que tá com protusões na parte medial da coxa então medial da coxa né é. então cara vai no médico porque realmente não é para você entender o que é essa protusão né é que... porque protusão do quê? porque é algo é... Eu tenho um paciente, cara, né? Bate na madeira, mas ele chegou no consultório e ele tinha uma tendinite do tríceps. Tendinite do tríceps, beleza. E a gente começou a tratar uma tendinite do tríceps. Hum. Só que eu sentia que tinha uma espécie de nódulo hum. no tendão do tríceps. Ixi. E aí, automaticamente, a gente fez umas três sessões, aquele nódulo a gente estimulou isometrias fez laser, a sensibilidade melhorou. Só que no passar de três sessões, deu uma evoluída no volume do, do, do nódulo da tendinite, que era bem onde tocava do doía. Cara, na quarta sessão ele demorou 20 dias para ir no consultório, que eu tava enrolado com o trabalho e tal, não foi. Voltou depois de 20 dias, tava um caroço. Eu falei, vai no médico. Teve perda de peso, febre e tal? Não, ânsia de vômito, náusea, todos os sintomas de tumor, né? Não tinha nada, eu falei, vai no médico. Fez uma ressonância, cara, era um tumor, né? Era no tríceps. No tríceps, Nossa, no tendão do tríceps. Deus, me livre. De 7 centímetros, quando ele foi no médico e fez a retirada. Putz. Que demorou maluco. mais uns 20 dias. Ele gostava assim, ó, crescendo. Então, assim, quando ele fala de protusão no meio da coxa, onde a gente sabe que não tem nenhum tipo de. Não é comum isso, essa... né? É a não, formação não é. de um cisto, de um nódulo, o que que tá acontecendo é, aí? é o máximo possível. Né? Exato próxima do Miller aqui, Luiz, em programa de treino, em quantas em quantas semanas se troca os estímulos, variações em iniciantes, intermediários e avançados? Cara, depende de da periodização, né? Mas assim, eu costumo sempre dizer, existem os modelos de periodização, né? A gente tem a periodização linear, linear reversa, andulatório, que é, é chamado de modelos de periodização. Hoje em dia, a maioria dos profissionais, e maioria dos dos mestres, eles falam sobre o modelo de periodização orgânica. Que é justamente o que a gente falou no Deload. É você modificar a priorização dentro daquilo que você vai observando de resposta. Porque antes a gente fazia assim: uma fase de força, uma fase de resistência, e ia já pré-programado. Tá? Uhum. Eu não trabalho assim. Eu trabalho vendo as respostas e vou modificando a priorização dentro daquilo que é necessário. Mas respondendo em termos de hipertrofia. Quando a gente vai olhar os trabalhos, a gente pega todos os trabalhos de hipertrofia que investigam qualquer variável. Ah, vamos ver se agachar de cabeça para baixo é melhor do que normal. Ele vai usar 8, 10, 12 semanas. Por quê? Porque é o tempo necessário para que haja de fato hipertrofia. A gente tem um trabalho legal, que é o trabalho do Damas, bem clássico, que mostra o que a gente chama de hipertrofia transitória hum. hipertrofia real. E eles viram aí que nas primeiras 4 semanas, o aumento do músculo Ele acontece só por causa de edema. É só por causa de dano muscular. E o que acontece? Nas primeiras semanas de treinamento, esse dano muscular ele é muito alto, porque o corpo meio que não entende o que está acontecendo. Uhum. Uhum. E aí você tem uma taxa de síntese proteica que ela é limitada. Ela é tipo assim, específica, X. E aí o que você vai acontecer? Você tem um dano muscular muito alto e uma capacidade limitada de produzir proteína. E o que acontece? Essa proteína que você está produzindo nas quatro semanas iniciais, elas vão ser usadas só para recuperar o músculo que você já tem e que foi danificado. Então, o que, é que eles viram? Que à medida que ia passando as semanas, 4, 5, 6, 7 semanas, esse dano muscular ia caindo. Ou seja, começou a sobrar mais proteína para fazer músculo novo. E o que é que eu tô querendo chegar nessa, nessa história? É que não adianta ficar trocando treino de 30 em 30 dias. Sim. Porque não deu tempo do teu corpo adaptar aquele treino e começar a fazer músculo de verdade. O que é que eu vejo? As pessoas têm uma rotina fixa de treino. Eles ficam trocando toda hora, às vezes cada treino é diferente. Uma hora o cara começa pelo supino, aí no outro treino o cara começa pelo crucifixo, aí no outro treino o cara consegue supino declinado. Então o cara tá toda hora trocando os estímulos de treino. Outro ponto importante: se você troca a sua sequência de treino toda hora, isso vai prejudicar a sua progressão de carga. Uhum. Por quê? Porque fazer, por exemplo, um agachamento como o um primeiro exercício do treino é completamente diferente de ser o último. Com certeza. Sim, sim, sim. E qual vai ser a sua referência de qual peso eu vou usar? Se você troca toda hora de exercício, bagunça, né? Cara? cara, quando a gente vai treinar em uma academia diferente, a gente já fica meio perdido. É, só mudar a máquina só a barra. Às vezes é o mesmo exercício. É, até a só barra que é mesmo. outra máquina, você vai, caramba, eu boto quanto aqui. É a mesma máquina, <laughs> só troca a marca. É. é. E aí você faz, caramba, eu boto quanto aqui. E a gente sabe que a progressão de carga, né, que não é só subir peso, ela é junto com o volume de treino a variável mais importante para acontecer a hipertrofia muscular. Então você precisa estabelecer a rotina de treino de um período que eu gosto que seja pelo menos oito semanas para hipertrofia. Pelo menos oito. Quando a gente tem um, pro, um protocolo visando mais emagrecimento, de repente a gente pode alterar algumas coisas mais rápido. Por exemplo, a pessoa começou com um déficit calórico, é, sei lá, para emagrecer. O déficit calórico um pouquinho mais baixo. Não tá fazendo uma dieta tão restrita ainda. Então o volume de treino ficou maior. Daqui a quatro semanas, o nutricionista ou o coach diminuiu mais as calorias. Pô, não dá mais para fazer o mesmo volume. Uhum. Aí eu vou lá e tiro algumas séries ou eu troco, de repente o cara fazia sei lá, um cluster e eu pego e tiro esse cluster e deixo só as séries de trabalho tradicionais uhum. eu posso fazer pequenas alterações mais cedo mas a estrutura geral do treino é praticamente sem, a mesma sem mudar, sem mudar o esqueleto exatamente o esqueleto quando é que a gente muda? ou quando muda o objetivo, por exemplo cara, o objetivo da minha periodização é melhorar as costas então eu motei a frequência semanal pensando nas costas vai treinar costas duas vezes por semana eu escolhi os exercícios pensando no treino no teste, de costas. Né, então, vai treinar costas primeiro e vai terminar com bíceps. Ah, enfim, por exemplo, agora, o Eric, eu coloquei o treino de costas dele e no final ele faz posterior de coxa e glúteo. No final do dia de costas. Então, quando eu resolver aquele objetivo, ah, não, melhorou o que tinha que melhorar. Uhum. Beleza, agora não tem mais posterior de coxa no dia de costas. Aí eu mudei o esqueleto completo quando eu troquei de objetivo. Ou então, não, agora não é mais hipertrofia de objetivo, agora vamos fazer entrar em cutting. Agora vai ser a fase de secar. Aí, ó, beleza. Então agora eu vou tirar mais pesos livres, vou colocar mais exercícios de máquina para economizar mais energia, né? Porque, putz, é muito mais difícil você fazer uma remada livre do que uma remada na máquina. Você gasta muito mais energia assim de desgaste. O cara já tá muito debilitado, só de você tirar do, do peso livre e colocar na máquina, já vai poupar um pouco mais de energia pro cara e ajudar ele a usar essa energia na intensidade do exercício. Porque imagina o cara ficar montando a barra lá, putz, tá ligado? Então, algumas coisas assim você pega e altera a estrutura, mas eu recomendo que seja pelo menos o 8 a 12 semanas. Se Boa. o cara for pensar em outros esportes, é, pensa o seguinte, o gesto motor dele, o quão bom ele é no gesto, porque as pessoas se apegam, lógico, né? Quem vai mais pra musculação vai para esse caminho. É. O estético. Mas antes do estético, o gesto, o movimento em si, você tem uma perfeição da execução daquele movimento, que aí volta na questão da, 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 da execução. Mas, por exemplo, o tenista, ele não muda o gesto nunca. Sim é o mesmo gesto infinito, é como se o, o tenista fizesse a mesma periodização de treino do uhum. primeiro dia que ele começou a jogar tênis até o último. Ele não muda nunca, porque é o mesmo jogo. É o mesmo movimento o tempo inteiro. Então assim, se o cara não tem essa paciência de entender que o gesto do movimento dele tem que melhorar absurdo para depois ele começar a ter uma Exato. certa performance, depois ele começar a progredir carga que vai ser lá pro terceiro mês, se ele quiser ficar mudando ele não tem gesto. Se ele não tem o gesto, ele não tem nada. Pois é. Pô, pô. Próximo aqui do Maninho, Luiz. Top 5 exercícios para glúteos com ênfase na região da famosa gota. A famosa. Pô, mesma Pregunta pergunta. Clássica. Todo dia eu respondo essa pergunta. É, toda, to... <laughs> Todo dia na sua caixinha, no seu. Essa no pergunta seu feed... aparece todos os dias. Meu Deus. do então, céu. Então, primeiro que não existe exercício para criar gota, né? A hum. gota ela já é uma, um, é, já é o formato anatômico natural do glúteo. Só que as pessoas que têm pessoal de gordura alto não conseguem ver a gota, né? Claro. É. A gota vai estar no fundo e... do mar, eu costumo dizer, lá embaixo da é gordura. É, difícil a percepção. Exatamente. Né? Então, primeiro de tudo, você vai ter que baixar o pessoal de gordura para você conseguir enxergar ela. Segundo, já é, uma, já é uma característica anatômica você ter aquela região em formato de gota nas, nos feixes mais inferiores do glúteo máximo. Como é que a gente trabalha aquela região? Primeiro, a gente viu que os exercícios que trabalham com o torque muscular acontecendo, ou seja, o maior esforço do exercício acontece com o glúteo alongado. No momento que o glúteo está na maior alongamento possível e o exercício está na fase mais difícil, são os exercícios que mais trabalham a parte inferior do glúteo máximo. Quais são eles? Agachamento, terra, terra sumô, romenda de lift, agachamento búlgaro, é, enfim, esses exercícios que têm flexão do quadril. Em grande grau e o torque alto no, no momento de flexão do quadril. A gente também tem, por exemplo, a elevação pélvica, mostrando hipertrofia, hipertrofia não, ativação altíssima uhum. da parte baixa é, do glúteo máximo. A gente tem os exercícios isolados de glúteo, que a gente pode trabalhar a manipulação, por exemplo, no cabo, para a gente trabalhar mais tensão naquela porção. Por exemplo, aquele exercício de glúteo no cabo. Que as mulheres fazem colocando o, o suporte no tornozelo. Cara, existem milhões de execuções para aquele exercício. Nossa, ali tem muita variável. Você já deve Cinco ter visto milhões. a pessoa fazer com o tronco alto, com o tronco ma menos, é, mais na diagonal. Deitado. Totalmente inclinado. Você já viu as pessoas deitado. fazendo. É, deitado. Você deitado. já viu deitado. Você já viu em quatro apoios com banco. Você já viu flexionando o joelho, estendendo no final, dando aquele coice. Uhum. Cada modificação que faz, você faz naquele exercício traz características biomecânicas diferentes que faz com que o tecido se comporte de forma diferente em termos de ativação, mais glúteo, menos glúteo, mais porção alta, mais porção baixa, até mesmo se você está fazendo com elástico ou com, com a polia faz diferença na ativação. Por exemplo, se você usa um mini band para fazer o glúteo, aquele chute do glúteo, o que vai acontecer? A deformação do mini band vai acontecer progressiva. Quanto mais você estender o quadril, mas o, o elástico se deforma maior a intensidade. O que maior é que isso, carga, né? o que, é que isso vai fazer que o maior torque do exercício aconteça com o glúteo encurtado? Então isso faz com que os feixes superiores trabalhem um pouquinho mais que os feixes inferiores. Então se você parar para pensar qual seria o melhor para os feixes inferiores, você trabalhar com um cabo, fazendo com que o um braço de alavanca seja maior no momento que o glúteo esteja mais alongado. Qual seriam esses movimentos? Por exemplo, o glúten no cabo, você fazendo o um movimento começando com a perna levemente flexionada e com o joelho levemente flexionado. Por quê? Quando você faz o glúten na polia com o joelho levemente flexionado, você diminui a participação dos extensores, é, do, dos isquiotibiais como extensores do quadril. Se você fizer com a perna 100% esticada, você vai trabalhar um pouquinho dos posteriores de coxa. Se você flexiona mais o joelho, você trabalha um pouquinho menos. Uh, outro ponto importante é que você faça esse grau de flexão acontecer com o um cabo mais distante possível do quadril no início do movimento. então, às vezes, se você pegar e colocar um banco e fazer na posição quatro apoios, o seu pé vai estar tá lá embaixo, o seu quadril vai estar tá bem flexionado, ou seja, o glúteo vai estar tá bem alongado e a distância da resistência para o eixo Vai ser enorme. Então vai ajudar ao maior torque acontecer com o glúten alongado. Então, por exemplo, um glúteo, quatro apoios com um banco no cabo, é um excelente exercício para glúteo na porção da gota. Ou se você deixar ah, o, glúteo, o tronco mais na posição oblique, ao invés de deixar 100% reto quando você está em pé. Se você deixar 100% reto em pé, já não trabalha tanto assim a gota. Vai trabalhar, mas não vai ser a ênfase. Porque a amplitude é mais curta, o glúteo não vai estar tá tão alongado. Enfim, basicamente. Exercícios com glúteo na posição alongada, uhum. com maior torque acontecendo nessa, nesse momento. É... E aí a gente tem agachamento, terra sumô romeda de lift, búlgaro, glúteo no cabo na variação feita corretamente e a lavação pélvica. Aquela parada que os... o pessoal na massagem faz de ficar esculpindo ali a gota, isso? Não nada. Funciona isso aí? Não nada. Aí é coelho. Não tem <laughs> Não, assim... os músculos, né? Não, o que Desenhando... acontece, quando você tem, no caso de uma pessoa que já tem o nível da capacidade de conectar, porque assim, quando a gente Essa fala pistão. da gota, é o que a gente falou lá no início do programa, que é a hipertrofia heterogênea, que é o quê? É o nível de angulação que você traz para poder ativar determinado ponto do músculo alvo. Beleza, isso que o Luiz falou exatamente. Quando você tem uma inclinação do tronco e uma carga que vem, né, dependendo do exercício, proveniente do inferior para o superior, né, com uma angulação que você permite, por exemplo, esse alongamento. Imagina que aqui está a coluna e aqui está o fêmur. Né? Você tem o alongamento máximo do glúteo. O músculo ele consegue contrair até determinado ponto quando ele está alongado. Por isso que quando você tem grandes amplitudes para o glúteo, o glúteo médio dá uma esvaída, ele dá uma. uma, uma lateralizada, né, secundária, assim, ele fica secundário, e permite mais que o glúteo máximo, que o caso é a gota, né, que todo mundo chama de gota, ative melhor. Então, quando o cara traz essa conexão, e aí sim, ele começa a gerar tensão naquele ponto, tensão, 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 aí de fato, quando você faz uma liberação específica daquele ponto, uhum. você vai ter mais conectividade ainda, você vai ter mais capacidade de, de contração daquele local, e aí sim você desenvolve melhor. Mas se a pessoa. Mas agora voltando. Se a pessoa não tem nem a capacidade contrátil, né? De acionamento, que é uma região mais difícil, porque realmente é muito específica. É, se ela nem tem a capacidade de contrair aquele ponto, pode fazer. O que quiser. O que quiser. Não adianta soltar o que você é, consegue ativar. Né? O que, que a gente faz no consultório? É um trabalho bem interessante, inclusive, que a gente traz além, porque, por exemplo, aí entra na física. Imagina se esses parafusos aqui estão rígidos e não te permite chegar nessa angulação. Aí é outro ponto, porque a menina às vezes deve chegar lá para o Luiz, o que? Minha gota não desenvolve. Só que, por exemplo, às vezes online não dá para ver que articulação coxa-femoral, a junção do fêmur com o acetábulo lá, não tem essa capacidade de movimentação no extremo, né? Do, no caso. Então, se ela não tem a mobilidade da articulação para poder chegar nessa angulação, ela pode fazer todos os exercícios da vida, nunca vai ativar a gota. Entendeu? Exato. Com a pelve neutra, né? Que a gente Exato. Ama. Aí a gente pega, faz todo um trabalho de mobilidade, tanto da pelve quanto da, da, do quadril em si, do fêmur, com acetábulo, e aí gera a, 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 os estímulos elétricos, que aí entra a estimulação, só na gota fazendo depois de todo um trabalho. Aí a pessoa começa a ganhar essa capacidade de contração. E cara, a gente tem uns cases lá Que sucesso. É, sense. mudou muito, assim. O avô Augusto já fez essa pergunta aqui, ó. Ninguém soube responder. Ele falou assim, ó: "Eu sinto uma ferroada no antebraço ao devolver os pesos nos treinos de bíceps, especialmente nos exercícios com pegada supinada. Alguma dica sobre o que pode ser ou como prevenir? Ou seja, quando ele solta o peso, que aí ele sente uma mas então. Na é... pontada no antebraço. É na linha do polegar? ou... Não, não, especificou, só não especificou. Provavelmente é na linha do polegar. É... é. Encurtamento dos músculos fazem a extensão e a flexão dos dedos, né? É, então. Mas é, é normal. É que é? Tipo assim, quando ele solta. solta o peso. peso. Né? É... Ele tá, durante o exercício, imagino que não. Na hora que ele solta, ele então, sente uma dor. Aí entra no que a gente falou lá no início do treino lá do início do programa. É de, quando ele treina braço isoladamente ou quando ele treina braço depois do de costas? Porque se for no braço depois do de costas, muito provável que o braço, o treino de costas dele inteiro esteja sendo no padrão do braço. flexor. E aí, quando ele solta, o que acontece? Você contraiu alongado. É onde você tem o excesso da contração muscular, né? O, o, o pico, na verdade. Uhum. E aí, a hora que você solta, dá aquele choque por conta uhum. do quê? Do início de uma tendinite, que Exato. radia. E exatamente. aí pode ser muito por conta do complexo flexor, entendeu? E aí, que ele faz, que ele pode fazer. Físio, então, é. Ele tem que fazer físico, mas tem que ver primeiro se é exatamente dessa nessa dinâmica. Se o, o dói mais quando ele treina costas ou quando ele treina braço isolado. Se ele treinar braço isolado, aí com certeza ele tá com algum déficit de supinação que não permite, né? Essa capacidade aí automaticamente fica hiperativando o radial. Por exemplo, o meu, eu tenho um déficit de supinação, o radial é muito diferente de um do outro. O meu também. E aí, então, e aí automaticamente fica gerando uma pré-carga ali. E aí tem que trabalhar isso. Eu... Mas se for depois do treino de costas, aí ele precisa trabalhar o treino de costas melhor, coordenação escapular para depois fazer costas sem strap. Uhum. E aí sim ele vai vendo se melhora. Eu já senti isso. É? Eu já senti isso que ele teve e foi o início da epicondilite. Isso. Um dos sintomas é justamente quando você solta a pegada supinada, você, você abre a mão, você sente apontado aqui, ó. Hum. Nessa região. Mas no aí... meu caso, era início de epicondilite. Um negócio que eu percebo que, tipo assim, quando eu falo os pacientes: ficam, Nossa, meu Deus, desvendou a vida. Tipo, oi, anatomia. O cara, quando vai segurar o peso fazer um bíceps, qual que é a dinâmica do punho dele? Ele segura, como que ele segura o alter? porque existe uma posição neutra do punho, assim como existe do tornozelo, do joelho, do quadril. Aqui foi principalmente supinado aqui. Então, só que aí, se ele faz uma supinada, aí eu volto lá chato de novo. Ocupação, ficou o dia inteiro no celular, hum. no teclado. Se o padrão de movimento dele tiver no desvio radial, ele vai fazer uma flexão no desvio radial. Cara, é o pior movimento hum, que existe para o punho. E para to todos os músculos que são distribuídos em flexores e extensores. Então o que, que ele tem que tentar fazer? Aí eu falo pro pessoal que é brincando, né? Mas é como se ele fosse segurar uma maçaneta e acelerar a motinha. Essa é a posição neutra do punho. é Segura a maçaneta, motinha, maçaneta, motinha. A partir daqui, você faz o bíceps. Hum. Pode ser que ele segurando o alter, porque aí, se o cara for devolver bem bem. o alter. É. Se o cara vai devolver o alter assim, ó. Entendeu? Não, não é uma coisa. A no... hora que ele tá aqui, solta e solta. Se ele devolve assim, ó. Né? É uma dor absurda. Agora, se ele devolve aqui, ó, motinha maçaneta, ó. Totalmente diferente. É, mas eu acho que... é posicionamento neutro do punho. Ah, mas eu acho que ele já sente assim que abre a mão. É, deve ser. Assim deve que é. ele abre a mão, já sente. Então. No meu caso era assim. Não era nem largando o pé, era só de abrir a mão Só de sentindo. abrir a mão. Então, mas aí tem que ver pra onde, porque o punho, ele tem Sim. movimento de flexão, extensão, desvio desvio, né? Pra, qual que é o padrão de movimento desse punho? Entendeu? Isso daí é muito importante também. Ó, Viviane, ela pergunta assim, ó. Sinto incômodo na virilha fazendo búlgaro e afundo com estepe. Um Será que é encurtamento? O que fazer para melhorar? Faço mobilidade antes do treino. Vocês são fera demais. Virilha é o clássico. É síndrome é. do impacto é, é, coxa-femoral, né? Mas é o femoral que? Femoral é cetabular. Putz, aí é... Tem que fazer uma anamnese. É, porque você pode ter rigidez de quadril... Você pode ter alteração do tornozelo hum. principalmente também você pode ter uma falha do, da, da função dos glúteos você pode ter uma falha da função da pelve porque a pelve ela fica desse jeito aqui né Sutilmente ante antevertida se ela não se ela tem uma falha lombar e de novo ocupação trabalhou 12 horas sentada e vai treinar agachamento a pelve dela vai chegar assim ó como é que ela vai ter uma capacidade de é, é, é estimular a coluna para poder estabilizar a pelve para poder depois distribuir a carga no glúteo não vai então você tem todo um conjunto ali que ela tem que observar né para poder diminuir esse impacto é, é, fêmuro acetabular e que provavelmente ela esteja até com dor lateral dependendo né no quadril por conta do, do nível de ativação do glúteo né que tá insuficiente mas é impacto do quadril então ela precisa treinar glúteo vamos falar assim né Treinar glúteo e melhorar a função da extensão do quadril. Boa. Mas quando Rafael aqui só falou que tá assistindo ao vivo comendo meu arroz com frango twin super. O <laughs> que, que é isso? Tá. Arroz com frango twin super. Tá. como é que é. Entendi. Mas tudo bem, Rafael. É <laughs> um arroz com frango. É Piada isso. interna dele. Né? É, Ninguém aí. entendeu, cara. Twin super? <laughs> Sim. O dia que gente... os caras comentam lá, tô, tô assistindo ao almoço e comendo gorgonoide. Ah! os <laughs> ah. caras comentam lá no. Sim, no sim, sim o dia do Diego também, né? Isso. Isso. Macrióvando assim, boa noite, queridos. É normal sentir a musculatura do ombro na estabilização do movimento de alguns exercícios como rosca e tríceps? É. Estabilização. Musculatura do ombro na estabilização. Talvez seja aquela pontada que ele sente na cabeça longa do bíceps quando ele faz exercícios assim. Não sei, pode ser. Como é que é a lei de novo? Eu pergunto, por favor. Sim, é normal sentir a musculatura do ombro na estabilização do movimento de algum exercício de rosca e tríceps? Ah, sim. É normal. É meio normal. Principalmente porque se for os tríceps né, Nossa, com... se for tríceps é, francesão, é... É, é. Se o cara. Não tem estabilidade ali escapular, ele não Normal. consegue nem realizar, é. Aí ele complementa perguntando exercícios a evitar devido à bursite. Ah, então é um ombro com dor, então não é que é. É, ele sensa... não é? é calma aí. Falei. <laughs> Qual é esse rapaz. Calma aí, então a gente está falando do ombro doloroso, né? É, com certeza. eu, eu falo muito para os pacientes que e eu percebo isso. Quando a gente começa a, a analisar o, o ombro com dor, ele tem todo um, um arquétipo, assim, né? Um arquétipo. Você percebe que o braço do cara é menor, o peito do cara é menor, hum. por conta justamente de estabilidades, né? Da, da, da escápula ali, muito provavelmente, é que não permitam essa capacidade de estabilizar para ele fazer o bíceps. Então, por exemplo, sabendo que a cabeça do bíceps, né, a cabeça longa, vai se inserir lá dentro da glenoide. Se ele traciona o bíceps, é natural que a escápula anteriorize, se ele não tiver estabilidade. E o tríceps se insere na parte posterior da glenoide. Se ele estende o tríceps e não tem estabilidade, a escápula deprime. E aí automaticamente muda também o padrão. Então. Ele tá totalmente aliançado, ele precisa tratar o ombro é, para poder sentir exatamente. que ah. vai estabilizar melhor para treinar. É, assim. A busca, ela tá ali entre a região da croma e do tubérculo maior, né? Então, exercícios repetitivos ali vai gerar a síndrome do impacto sobrecomial que a gente fala. Então, assim, recomendações: ele cuidar desse movimento de rotação superior da escápula, né? Com a escápula neutra, hum. usar exercícios que vão, vão fazer a educação desse movimento. E nos exercícios de abdução, ele priorizar o movimento no plano escapular, né? Porque cria um espacinho maior ali na região onde a gente tem a região da crônia, que é justamente o da perta, a bursa, né? E que inflama. Então, é aquela famosa elevação lateral no plano escapular, que não é 100% para lado, assim. Você joga um pouquinho para frente, frente, isso já vai aliviar a dor dele. É evitar movimentos de abdução em rotação interna, né? Fazer esse movimento de abdução em rotação externa e trabalhar o fortalecimento dessas musculaturas. Por exemplo, outro exercício que funciona para isso, de novo, a elevação Y. É um exercício excelente que vai ajudar a melhorar essa questão da inflamação da bursa, né, a famosa bursite. É. A próxima aqui do Rafa ele só falou assim, ó, só vou ver amanhã, mas eu sei que vai ser o melhor monster Cash de todos. Esses caras são fodas, sucesso a todos. É de bebezinho são feras também. Alto Tamo nível junto, aqui. Eu tô, eu Altíssimo tô... nível. Só tô aqui escutando. O pessoal é, tá. Tem o que falar, né, meu? O pessoal é tá reclamando assim: pô, meu bebezinho tá muito quieto. Vou falar o quê, cara? <laughs> Os caras mandam pra casa. de vão ficar aqui de Faustão aqui. Não, é verdade. Ainda mais de uma Ô, louco, bicho. É você faz pra caralho, <risos> Nossa, <risos> eu tenho aqui. Eu, não, eu sei, o que... bezerro é o rei da mobilidade. <laughs> <laughs> referência mundial meu, eu do outra que Acabando esse podcast, ele vai falar: ô, preciso passar lá com você. Meu, toda vez ele fala isso. Toda vez que eu vejo o E nunca foi. Dois anos pô, vocês reclamam quando o apresentador é, fala muito no podcast, é quando o cara fica aqui a, atento, escutando pô, tá muito quieto, vocês mano? se Você decide, caralho o então, Sem Nome falou assim, ó, não consigo ficar de cócoras porém, quando começo a passar dos 100kg no agachamento livre, consigo sentar na, nas panturrilhas sem dor durante o treino, mas vem a dor depois o que fazer... Para atingir essa mobilidade ou não deveria agachar? É porque não, o, não. o peso auxilia Mas... com que ele tenha estabilidade é... no momento lá embaixo, né? Por isso que ele não consegue fazer. É como se o peso literalmente empurrasse ele para Empurra, baixo. É, então, exatamente. força que ele esteja lá embaixo. Então, naturalmente, Parece, faz sentido. é mais fácil. Fazer isso de fato. Mas se ele, não, se ele não consegue ficar na posição agachada sem peso, esse cara tem encurtamento de tornozelo, esse cara tem encurtamento. De, é, posterior de coxa. Posterior de coxa. Quadril, esse, cara tem, é, esse, esse cara tem. Esse cara tem a atualização do tronco, né, que faz com que a gente tenha é, os eletrônicos de espinha fraco o abdômen encurtado, enfim. Primeira coisa que eu digo pra você, cara, comece a alongar, que eu tenho certeza que não é longa. É, tem um, um. Ele falou dor aonde, Adi? ou não falou que dor que era ele, ele disse diz que consegue mas sente dor ele falou que não então, consegue ficar de cócoras mas que mas quando sente fica. onde? é ele falou depois que quando agacha com peso ele consegue mas sente dor é vem dor depois aí só ele é falou. só não mas não falou aonde é né? ficou é porque a maioria das pessoas que não conseguem ficar de cócoras tem muito aí entra muita questão de coluna hum. e aí uma dica é fazer alongamento de extensão de coluna porque as pessoas tendem a querer alongar a coluna para flexão. Flexão, né? Mas aí pensa, ocupação de novo, eu fico batendo na ocupação. O cara ficou sentado 12 horas no dia, 10 horas por dia. Coloca Nossa, até menos. Flexiona... 6 horas. Meu o cara tá em flexão o dia todo. Ele vai pra um exercício que exige a extensão. Uhum. Como é que ele não alonga um prévio de extensão para poder fazer o um negócio que é extensão? É, Entendeu? E, e existe uma coisa legal que a galera não sabe, né? É que o músculo ele pode travar alongado. É. Isso é uma coisa. Não faz sentido, né? Ficar, como é que o músculo tá encurtado-alongado? Tá, isso. É assim, como ele falou, você passou o dia todo aqui, ó, na postura de flexão da coluna, certo? Então, o seu corpo faz, caramba, ele passa o dia aí. Vamos fazer com que ele fique assim sem gastar energia? Como é que ele faz isso? Ele trava a face. Hum. Então o músculo. Ele, ele fica, economiza. Ele, ele faz isso para economizar energia. Aí o cara chega e faz: caramba, minha lombar é ruim. Aí vai lá e alonga flexionando. Aí entra o que ele falou Você precisa alongar Estendendo, estendendo. Para poder Primeiro Você vai alongar Essa parte facial Que está encurtada Em flexão da coluna Nos paravertebrais E você vai alongar Quem que está encurtado abdômen hum. O abdômen encurtado E com baixa ativação Por quê? Porque essa posição flexionada diminui a ativação dos músculos profundos do abdômen, que a gente recupera a ativação fazendo a manobra do Bracing, né? Que é a co-contração ativa do, do, do músculo, dos músculos do transverso, transverso abdominal, do dos brinco. oblíquos internos e externos, enfim. Então você melhorar o fortalecimento da, do abdômen, dos músculos profundos, alongar o abdômen, alongar a extensão da coluna já vai evitar porque sabe porque o cara não consegue ficar acocorado o que acontece ele baixa e pende para frente flexão é. ele faz uma anteriorização uhum. quando ele começa a baixar ele começa a ir para frente Sim. e se ele continuar ele cai é. por quê porque ele não consegue manter o tronco ereto a partir do momento que ele flexiona o quadril e o joelho então, isso por si já diz que é o tronco dele que tá ruim. É. Ou se ele tiver um encurtamento muito severo do, outro do, plexão, tornozelo, é. do tornozelo, que impede que o joelho desloque pra frente, e aí a consequência é uma autorização do tronco. Mas enfim, na minha experiência, é as duas coisas juntas. É. Esse cara não alonga nada. Pode ter Pega certeza. a bola de Pilates lá, deita para trás, é. fica parecendo um maluco, Novamente, mas você vai dar uma melhorada. Alongar e mobilizar. O Léo fala assim: ó, ah, sou muito fã do trampo do Luiz, sou de Portugal aqui, sou de. Portugal. PT, né, ele falou? É, PT é porque... aqui no carro. É porque PT é personal trainer. Ah, lá tá. Lá em Portugal ele chamam de PT. Então, sou PT aqui no carro. Então, ele é personal trainer lá no. <laughs> no... Eu acho que na Ucrânia, velho. Ucrânia ou Reino Unido? Hã? Ah, é não. Reino Unido, é verdade. Reino Unido, Reino Unido. Viajei, é Reino Unido. Ele é personal Reino no Reino Unido e é de Portugal. Minha missão é virar referência em treinamento aqui. Ucrânia, Ambas. Viajei. Ambas feras poderiam me recomendar livros e ou conhecimentos essenciais? Vixe, Cara. Infinito. Cara, os, os, os essenciais, vai. Cara, eu vou dizer o seguinte, conhecendo o treinador, o maior déficit é a biomecânica, uhum. o maior déficit. Então, pegue o um livro de princípios básicos de biomecânica, estude ele. Estudou, depois você vai pegar alguma biomecânica aplicada ao treinamento. Pode ser qualquer livro de um escritor famoso de biomecânica aplicada ao treinamento. Sobre periodização de treino, sobre você aprender a montar programas de treino voltados para hipertrofia, o livro do Salles uhum, e o livro do Jonato, para mim são os dois melhores os dois maiores, os referências, dois né? maiores referências. Pô, o, o Salles, além de ser uma referência ele escreve muito artigo então ele é autor de muita coisa boa. E é bem didático de né. Eu ele está devendo uma mal vinda aqui. É, véio. ele e ele é muito bom não é porque tem o mesmo sobrenome que eu não. E é confundido você toda hora. Ele é muito <laughs> bom, ele é muito bom, ele chama ele me chama de primo. E e você, e rap... É muito bom. É, e para personal trainer, o que, que você acha que. Cara, eu acho que são dois pontos na minha concepção, assim, que se o cara tiver isso na ponta da língua, ele já matou 80% uhum. da já questão. Já está na frente já de uma galera, né? Infinito. Cara, qualquer livro de cinesiologia, especificamente o do Newman, que ele uhum. já até puxa um pouco para essa questão é, é, de reabilitação, é, e também o livro de treinamento funcional voltado inclusive para o powerlift do Michael Bolle legal esse daí também traz toda uma essa essa lá no consultório a gente trabalha muito dessa maneira enxergando todo do paciente sabe essa dinâmica do do, do corpo próximo aqui do Rafa o Rafael Rosa tamo junto falou assim ó salve para monstros a clínica do Rafa é top Top demais, atenção diferenciada. Dicas para melhorar a ativação do trapézio na hora oh, do agachamento. Ele foi lá, né? Provavelmente Aprendeu isso lá, <laughs> oh, né? É, Como é que é? Dicas do trapézio? Dicas para melhorar a ativação do trapézio na hora do agachamento. Ah, Qual que é, é o esquema do trapézio para agachamento? Meu, o trapézio é um clássico, né? É, você tem que ter uma, uma ativação, e isso eu gosto também, inclusive, de passar bastante para os pacientes. Quando você tem, aí a gente voltando na questão da, da alavanca, né? Quando você tem uma remada comum, né? No cabo. Quando você tá no início do arco, então você tá com, com o braço totalmente estendido, você vai ter um trabalho muito mais, de novo, bíceps, deltoide, grande dorsal. Quando você tá no final do arco, você já entra com os extensores de coluna. Hum. Que em conjunto, né? Aí existe uma co-contração, que é extensor de coluna... Com os músculos escapulares, que aí entra trapézio inferior, romboide e tudo mais. Se ele fizer algumas remadas só no final do arco no cabo, e for para o agachamento, porque já vai ativar um pouco do dorsal também, fazendo a extensão do tronco, é, ele já vai perceber que já vai mudar totalmente a escápula. Mas eu gosto de passar um que é mais específico ainda, que é quando você arranca o, o crucifixo na máquina então é no cabo. Você arranca pelo menos uns 20, hum. 30 graus aqui e fica parado na posição neutra. Mantém. Sem pronação, posição neutra. Porque aí automaticamente você cria todo um aspecto de rotação externa do ombro em conjunto com os depressores escapulares. E aí você trabalha a isometria, que é justamente o que você vai ter que ficar fazendo tempo? lá na hora do agacho. Uns 30 segundos. 30 segundos. Pouquíssima cara, que você vai ver que você é... todo mundo é muito fraco nisso. Só que automaticamente já consegue ter um encaixe monstruoso. Próximo aqui do Zumbi Squad, o bebezinho nosso amigo da Suécia. Troquei ideia, é ideia com ele, ele, mano. Suécia, Suécia. Suécia, Suécia né? Ele é da Suécia. Troquei ideia com ele outro dia no Instagram. Ele mandou assim, ó. Big hug to my brothers from a different mother. Carioca, mother's. carioca. Carioca. Carioca, assim, carioca. O cara mora mais vários de 10, X. Né? Mais de 10 anos na Suécia não perdeu o sotaque. Nossa, Nossa imagina. Fred bebezinho humilde demais, sempre trazendo convidados bravos. Tamo junto, Zumbi. O Nossa. João Paulo mandou assim: parabéns pelo trabalho. Dor no tendão patelar, ao treinar pernas, e intensifica no dia de posterior, principalmente no rack e no agachamento. Uso, uso de faixa de compressão, pode ajudar? Qual tratamento indicaria? Começa aí. Pode ajudar a lesionar mais, né? Porque. <risos> <risos> é... Cara, tendão patelar, tendinite do, do, do quadriceptal, né? Tanto Hoje em dia a gente fala mais de proximal e distal, não muda tanto. Mas primeiro a gente tem que ver um volume de treino, porque olha, olha aí o que a gente já falou, né? No treino de posterior, no hack. Hack, qual o outro? Agachamento, né? Então, o que, que ele considera de posterior? O que, que ele considera de quadríceps? Essa é uma questão muito importante, porque tem gente que fala: ah, só de eu colocar o meu pé um pouquinho mais para cima no lag, é, é, é posterior, hum. entendeu? E aí o cara tá aí quando você vai ver o cara tá espancando quadríceps duas vezes na semana. 40 séries semanais em é, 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 né? 40 séries semanais e o quadríceps não vai aguentar. Pode Sim. ser por excesso ou pode ser por, por essas questões todas que a gente falou: alteração de tornozelo, alteração de quadril, aí tem várias coisas. Mas eu acho que o alerta maior, até puxando pro, pro Luizão. Então, é, essa era a lesão do Eric, né? Quando a gente começou, essa era a lesão dele que impedia ele de treinar a perna ao ponto de que ele começava o treino, parava, porque a dor insuportável ele ia para casa. É, foi assim que a gente começou o trabalho, eu tava... Eu prescrevi... Eu, a gente começou junto em 18 de fevereiro, mais ou menos. E aí... É, eu tava lá em Ohio com o Vitor. E ele foi pra academia. Aqueceu, foi pro rack, fez três séries. Do insuportável, foi para casa foi embora. Não conseguia treinar mais perna. Por causa dessa tendinite é, no quadríceps. O que, que a gente fez? Eu fiz primeiro análise do movimento dele. Ele tinha... Uma do flexão muito limitada, ou seja, tornozeiro. o, o tornozelo dele era muito rígido, tá? Ele é um cara muito alto, então a amplitude para ele fazer movimentos era muito grande, porque ele é muito alto, então o deslocamento é. dele é muito grande, né? Imagina um cara daquele agachar fundo. Segundo ponto: o Eric treinava muito peso. muito, Tem o um vídeo lá dele fazendo hack com 450 quilos. Não sei se tu viu aquele vídeo que ele, que ele fez um hack com 450 quilos. Ah, achava pesado então, também. Depois pesado. daquele treino, é muito forte. De, depois daquele hack, nunca mais ele conseguiu treinar a perna direita. Depois, de ou dor? seja, de dor. De dor. Então sobrecarga além do que ele aguentava, é. do que então era um peso exagerado ali, né? O, muita repetição porque para chegar naquela carga de 450 ele fez 11 12 séries. Ele Nossa. foi botando de 20 em 20. Olha o volume de treino. Então um volume é altíssimo, né? Encurtamento, muito encurtado de posteriores de coxa, muito fraco de glúteo médio é, e o quadríceps hipersolicitado. Ou seja, fazia muito exercício de quadríceps, poucos exercícios de posterior e glúteo. E aí o que, que a gente fez? Primeiro, ele, ele também tinha acompanhamento fisioterapeuta. Primeiro, tirei todos os exercícios que ele sentia dor. Não, a gente não vai fazer mais nada que continue inflamando. Vamos tirar todas as condicionantes de inflamação. Então, por exemplo, como eu falei. A gente testou todas as variações de agachamento. Naquele momento, pra ele não parar de agachar, o único. Porque ele já estava se preparando para o Pittsburgh. O único agachamento que ele conseguia era o agachamento Sumo com Belt Square, naquela hum. máquina que ele botava o cinto. A gente fazia é, a base caramba. mais aberta, o um quadril em rotação externa. Qual é a principal diferença do agachamento livre? Tradicional para o sumô É uma exigência menor de dorso flexão, é. que era justamente o que ele não tinha. Então ele conseguia agachar pesado, só que sumou. Ele continuou fazendo ali com 200 quilos, 210, 220, mas na posição sumou. Alongamento, toda a sessão de treino antes de começar, eu alongava ele, principalmente posterior de coxa. Fortalecimento de glúteo, comecei a passar a elevação pélvica para ele, glúteo médio, para ele conseguir começar a fortalecer o glúteo. Tirei o REC. Por que eu tirei o REC? Porque o REC. Primeiro, aquela plataforma de hack ela faz com que a posição dos pés gere um atrito, uma força de atrito para o pé não escorregar. Hum. E essa força de atrito ela aumenta a ativação do quadríceps e faz com que a sobrecarga naquela região seja um pouquinho maior. Nossa, ali é quadríceps. Puro do puro, né? Então eu tirei o hack do treino dele, deixei só os agachamentos. O leg press era o único exercício que ele conseguia fazer e não sentia dor. Então eu deixei o leg press. Eu fui tirando tudo que doía e a extensora eu tirei por um tempo porque até sem carga ele sentia dor. Então o primeiro passo foi tirar tudo que doía. O segundo passo alongar e fortalecer os músculos estabilizadores do joelho. Terceiro passo eu passei a treinar ele por um tempo com a zona de repetições um pouco mais alta, para ele não ter que usar tanto peso e eu pedi para ele controlar mais a excêntrica do movimento. Pra ele parar de fazer aquele, exerc... aquele movimento de despencar e subir. Alavancado. Despenca... Exato. Eu pedi para ele usar um movimento mais constante. Porque esse movimento constante, ele vai acumulando energia elástica. E essa energia elástica faz com que ajude o movimento a acontecer com mais fluidez e comprima menos a cápsula. E não limitei a amplitude. Ele continuou agachando o mais fundo possível que podia. Cara, antes até mesmo dele competir, ele já tinha voltado a agachar. Com 220 quilos completo. E outra coisa importante, ele começou a treinar de calça. <laughs> Eu pedi para ele treinar de calça, porque ele tem uma leve pronação nos pés. E ensinei ele a fazer as garras com a ponta dos pés para melhorar a ativação dos flexores plantares. Ele melhorar o arco plantar dele, mais estabilidade no tornozelo, o resto vai bem também. Então, assim. É uma série de coisas que tem que é, fazer com aí. hein, pessoal? Notaram as etapas. Tem, aí, uma, tipo... tem uma, uma questão também que dependendo do nível, né? Aí tem que ver como é que ele tá lá. Mas o uso da sapatilha do powerlift, às vezes, pode ajudar bastante. É, dependendo é eu, do nível. É isso que eu recomendei pra ele agora. É, o é, nível eu... da, da alteração que tem no uma... tornozelo, entendeu? É, uma das coisas que eu esqueci de citar foi que a gente usou o calço por um tempo. É, então... Tem muita gente que demoniza o cálcio... Ah, o cálcio isso, o cálcio aquilo... Cara, tem vários estudos mostrando que o cálcio... Ele consegue sim aumentar a amplitude de movimento... É, para quem tem essa dor flexão reduzida, aí faz assim, ah, mas então é só ter mobilidade. Cara, existem pessoas tem que, que não vão ganha. fazer a mobilidade a vida inteira é. e não vai ganhar. Então, você vai se esse cara tem um joelho saudável, você vai impedir ele de colocar um calço é. e ter um agachamento mais estável só porque ouviu dizer que, que, que é ruim? Não existe estudo mostrando que o uso do calço faz com que a anteriorização do tronco aconteça menos. Existe estudo mostrando que, por exemplo, quando você coloca um calço, existe uma coisa chamada de nível de força entre o quadríceps e o posterior de coxa. Então, e se você balance. coloca o balanço entre os dois é muito importante para a saúde do joelho. Então, existe o posicionamento do calço para alterar essa proporcionalidade do quanto exige de ativação do quadríceps e do posterior para equilibrar esses pares antagônicos. Então, assim, o calço é uma estratégia que também é. pode ser usada em alguns casos Sim. quando o problema é déficit de ativação e também Quer dizer, de e, mobilidade é e o, o e até pensando por exemplo no agachamento profundo você tem uma atividade muscular do posterior de coxa tremenda quando você tá no agachamento mais profundo então esse negócio de balancear o quanto que treina de quadríceps o quanto que treina de posterior importante. é extremamente importante mas por exemplo também quando você pega um, um tendão quadricipital com uma inflamação muito aguda cara Assim, é gelo, né? E movimento excêntrico. Então, uma, uma das técnicas, ele pode usar a extensora subindo com as duas e descer freando só com uma. Entendeu? Isso pode ser que ajude bastante. Lógico, vai progredindo carga aos poucos. Mas o gelo na, na tendinite ajuda muito, assim, muito mesmo. Quatro vezes ao dia, 30 Eu, minutos. Vou dar uma dica pensando bem de vocês, tá? Não nem pra gente, mas tem pergunta pra cacete. Vamos tentar dar uma reduzida. É, uma reduzida. Uma re... remuzi... uma, uma... Não, uma reposta mais rápida. Ah, é porque, não, mano, não. o não, tema. Vocês cê, vão embora às 5 da manhã daqui. Mas, velho. mas cara, você já ouviu? Pra toda vez que tá uma família reunida e tem um médico, todo mundo começa a fazer queixa. <laughs> Ah, eu tenho uma dor aqui. Eu tenho... é, vai nossa. começar a chegar aí, meu amigo. Imagina que o filho deve ser penebroso. Né? É vai começar a chegar. Família... Todo mundo tem uma dor que quer resolver, meu amigo. Pode ser. É A certeza. da minha namorada chegou é, assim, ó. A minha tia. Foi isso... da viagem. Oi, que hora que você vai cuidar do meu quadril? <laughs> Juro, foi do nada, assim, ó. Porque, meu Deus, como assim? Já tipo, meu porrada, assim, ó. Não, tô falando, tem muita. A gente tá tipo na terceira página de. Em contrapartida, são respostas que não são simples. É, também. Aí também, ferrou, tá... velho. É, então. Tenta dar uma resumida. É, só... dar, tipo o cachê. vocês, pergunta. senão vocês vão. Embora, Vou dizer sim então. ou não. <laughs> tem um minuto. <laughs> um minuto. O... É, o... Story. He story. Tem um minuto. <laughs> vai, story tem um... Não não, não precisa ser assim, mas é só observando que tem uma, umas 12 páginas de pergunta aqui. Bora. Heitor Alves e Andy de Heitor vai fortalecer com um, um item legal pra gente colocar na decoração o aqui. Então, Heitor, é, é um. Heitor Alves é um Handmade, pessoal, é. faz cinturões, straps, handmade mesmo. Na mão ali. Ele que quem fez as precisa... a... straps, para pra você? Não. Não, não, foi... não, do, não. do, Acho que é Cusanga, que ele faz um trampo Cusanga, alguma ah, coisa assim. Faz. Pessoal, procurem lá, Heitor Alves Handmade. Ele mandou parabéns pelo trabalho dos dois, gosto muito da linha de pensamento do Luiz. É, parabéns pelo trabalho. Próximo aqui do Le... Valeu, obrigado. Leandro. Bebezinho, eu sinto dores pós-aplicação de texto. Atualmente... <laughs> agora especialista medicina monstro <laughs> ah, é. medicina medicina aproveitou que o tema é dor é... meu esporte é. na porto tá doendo ele fala assim, sinto dores pós aplicação de texto atualmente estou tomando 250 de nantato, mas toda aplicação fica dolorida já troquei de marca já tomei até dura de farmácia e sempre fica Dolorido, além do esperado. Podem ajudar? Pô, você sacudiu o bujão? É, ah, tem que de... ver se ele ah, fez a, a... <laughs> a ritual, ritual mágico. Sacudiu o bujão? para não, não, não. o bujão do Pra dura não, não inflamar, tem que dar uma chacoalhadinha. Cara, né? mas é de pessoa, porque. Em, nossa. Estraga. Eu posso aplicar de qualquer maneira, a dura vai ficar. Mas você deu peligrosa. a chacoalhada. Deu a chacoalhada. Eu até taquei no teto, <laughs> velho. Pela merda, eu tenho um ódio dessa merda. Mas, então, será que tem não um vai. tipo de organismo que não, não se dá ah. bem com recuperação? Talvez ele tenha alergia a, a todos os tipos de solventes, sei lá. Tipo que é o que é utilizado né? no produto? Só a dura? Ah, mas né? é só a dura, dura né? então. ah, não, é a dura. não, dura. Já, não. Ó, já troquei de marca, já tomei até dura de farmácia. Então Eu acho que ele tá falando de de qualquer, droga. qualquer droga. Não, mas tipo texto. Texto, texto. É. texto, é. Eu acho que deve ser o próprio. Ó, a primeira coisa, ele tem que ver se ele tá usando, trocando marca, mas usando o mesmo tipo de óleo. É ele exato. tá trocando marca, exato. mas o, o tipo Meu, óleo de mesmo. uva é o melhor. É o que menos azeda qualquer é que é pessoa. É é individual, isso. Só que aí, né? como é que vai saber se o seu laboratório tá usando é, óleo de uva ou o... de girassol? Tem vários óleos e tem, tem o ácido caprílico também, que é bem usado. É. Então, primeira coisa, o, Le o Leandro vê qual tipo de óleo que você está trocando. Às vezes você está trocando seis para meia dúzia. Compra de marca boa, não fica comprando essas marcas é... Chernobyl, né? Outra coisa. Underground é... Chernobyl é foda. Aonde ele tá aplicando, né? Ele não falou aqui. Ah, verdade. Aonde você tá picando? É um spot saturado? É um lugar que você, é, você é tá revisando? Certo. Você tá fazendo o carrossel do bad boy? Quantos ml, né? né? É. Isso, né? se tiver saturado, sai desse spot aí, mano, que provavelmente deve ser isso também. Fala um spot mais underground aí, o bebezinho, que você já mandou. Não, eu não, eu não, eu não, eu não sinto o cuzão, Bebezinho não é louco pra de pra spot. É, pra spot, eu fui bem cuzão, cara, mas. Ó, aqui relatado, acho que o spot que mais. Menos tradicional é jogar na mão aqui, ó. Jogar o jogar <laughs> na mão. <laughs> jogar na mão? Por qual razão? Aqui, ó. Mas por qual razão? Spot. <risos> Spot. <risos> entrou, foi. No beat, No, Beater, pele, no do, deu problema no Ele Foi aqui no Femoral, né? Foi que jogava de de assim, né? Pá. Aí deu. Um Quando do de braço novo. também. Quando era novo, eu fui inventar de fazer na panturrilha, mano. Ah, Nossa. Ah, na panturrilha, Meu amigo como. foi a dor mais forte que eu já senti na minha vida, velho. É. Parece que os caras de propósito assim: não, vai aplicar na panturrilha, que, você, que depois os caras se fuderam. Eu acho que foi. Eu acho que eu quero dar uma pegadinha mesmo. Mas foi quem? o mais dolorido. Teve alguém que falou que aplicava no trapézio também, não lembro quem foi. Ah, o Donário, o até tem vídeo ah. dele. Pá, que não, Ele preferia ah. aplicar no trapézio, que eu curtia aplicar. Nossa, mas era é, é demais. No peito. Cara, o trapézio que. Eu nunca apliquei na panturrilha, mas o trapézio que mais doeu em mim. Que mais é, doido. mas é porque é muita sustentação Nossa, da gravidade. Tudo tênis. que tem sustentação da gravidade vai doer horrores, porque o músculo é muito tensionado. Então, verifica essas coisas aí, ô Leandro. O Guilherme mandou assim, ó. Salve galera passando pra fortalecer. Obrigado, MonsterCast, sempre agregando conhecimento. Bom domingo, boa semana. Gabriel mandou, após um ano com dor no ombro, fiz exame. Bursite. fissura <laughs> labrum. É isso, labrum? Ah, imagina Labral. Como deve estar. Labral. É pequeno né? labro. Lab, labral, slap e pequeno derrame articular. ortopedista, indicou apenas físio. Apenas três meses de físio e aquecimentos não tive melhoras. Infiltração seria a solução provisória? Troca físico. Eu já contei isso várias vezes, pessoal. Desculpa, mas a não, é uma verdade. Aposta, físio... Três meses de físio e não reabilitou. Troca físio Aquela é, física que são 30 ao mesmo tempo, você não entendeu? É... Relato próprio, já falei várias vezes aqui. Tive uma lesão nas costas, que eu fiz fisioterapia por mais de ano. Melhorava a dor, voltava a treinar, piorava. Melhorava a dor, aí a recomendação do fiz era não treina, não põe carga, não faz isso. Descobriu, que conheci o Rafa. Te tratou a lesão na academia. Foi. E passei a colocar mais carga do que eu colocava antes de me lesionar. Ah. Então, assim, às vezes você tá, tá procurando o errado, cara. Dá, dá uma olhada nisso. É. Wagner mandou assim, ó, monstros, obrigado. Tenho apenas os últimos ossos da costela mais alto que a barriga. Peraí. Tenho apenas os últimos <laughs> ossos da costela mais alto que a barriga. Hum. Então deve ter uma ah, sim, tá. costela. Curtusa, é, um pouco assim, mais né? alta. Quase do tamanho do peito. Porra. Incomoda porque parece que sou barrigudo com estômago alto. Quando estou de camiseta. O que pode ser e como corrigir? É estrutural, estrutural né? difícil é não estrutural. tem. Nossa, ele me, meter o peito do arnold, pode né? ter tipo, às vezes. É que assim é, é bem estrutural, mas tem que ver também o quanto que ele é, é... o como que tá esse posicionamento de coluna. Postura, postura. É, né? porque se o postural tiver em flexão, de novo, a, a costela tende a baixar mais, porque a costela faz alça de balde, né? Então ela rotaciona e, é, é, desculpa, rotaciona interno e desvia anterior. Então, ela fica cada vez mais proeminente, né? Fica horizontalizada. E aí, isso deixa ela mais protusa. Se ele tiver mais estendido, talvez, não sei, tem que ver torácica. É. No máximo, treinar um pouco mais de... Ou treinar bracing, para tentar fechar é... mais o arco costal. O que ele pode hum, também, não às não vezes, nada. é tentar fazer... É, traz do vácuo e gera uma, um, uma tração lateral da costela, para tentar dar é. uma mobilidade um pouco melhor. Tem diminuir o ângulo... Do ângulo costal ali, do ar é. costal. Pra fechar mais. Foda, hein? Isso é a primeira vez que perguntam isso aqui. A próxima é do Bruno, ó. Sinto dor na região da una, na extensão média, metade dos antebraços, quando largo o peso pós-rosca direta, ó, É outro cara é. falando, hein? É comum é outro. isso, velho. É outro. É. É, comum. Esse é comum. é comum. Martelo ou inversa não dói. Hein? Aí outro isso. final depois quando de Aí, ó. Aí, ó fala, é o que você falou é, da pegada isso. neutra, né? Pegada neutra do punho. Dura poucos segundos e para. Parece no osso. Tem Como resolver? Já tendinite. uso o barra W. É, Tem de do Braquio Radial, um clássico. Ô, é, é, Bruno, dá uma voltada aí que a gente já respondeu um cara com o mesmo sintoma que você, de é forma exato. bem completa aí. Gustavo mandou aula sensacional. Só agradecer pela oportunidade dos ensinamentos de hoje, desses dois meses. Valeu. Fernando, vai, alguma dica para desconforto do ombro durante o desenvolvimento com o Alteres? Cara, Desculpa, é, tanto olho. todo isso provavelmente é de sinergia escapular, né? É. Se ele observar, se ele se gravar fazendo, uhum. ele vai perceber que o um ombro sobe mais alto que o outro. Então, é, existe alguns exercícios legais. Eu fiz um post sobre isso, por exemplo. Existe aquele exercício, eu não esqueci o nome dele, mas que você coloca o bend nas mãos. Né? Que você tensiona o bend e faz uma rotação externa e sobe fazendo esse movimento aqui, já viu? Hum, o Rafa passa. Com as escápulas. Horrível, né? <laughs> Mas, é, é. Basicamente é fazer a ativação dos músculos que estão fracos. E fazer a coordenação do movimento escapular. É... Outro movimento legal é novamente a elevação Y, prende o bend embaixo nos pés, sobe fazendo um Y, mantendo as, as escápulas é, coordenadas. Outro ponto legal também é fazer alongamento. Do que pode tracionar os ombros para frente, então, por exemplo, aquele alongamento em formato de crucifixo, você bota as mãos por dentro do espaldar, peitoral alto e joga para frente, né? Que você vai alongar os rotadores internos. É... Mas basicamente é fazer coordenação escapular e fortalecimento dos músculos para que elas é, façam todo o movimento escapular em sincronia. Se tem um lado movimentando diferente do outro, provavelmente ele vai começar a sentir dor. Deixa eu fazer com a bola de Pilates também, né? Aqui na pronto, Ativação do Serrátil. Então, como é no desenvolvimento, automaticamente é fase mais final, provavelmente, hum. que ele sinta, né? Cara, é clavícula pura isso daí. Precisa. Sabe aquele alongamento aqui assim, ó? Pede para hum. tipo, ele fazer forçado, empurrando contra a parede, que vai pressionar a clavícula. E coloca um exercício com bend para poder é. coordenar o Exato. Boa. Provavelmente atira uns 50% da dor. Então. Guilherme falou assim: ó. mais um monstro que vale certificado. Tenho condromalácia patelar no joelho direito. Operei o mesmo joelho em 2014. Fiz enxerto ósseo. Lesionei o futebol. Existe algum exercício proibido ou a é, ou é evitar nesse caso? Enxerto ósseo, provavelmente o okay, quê? Lesionou o LCA, rompeu o LCA. Fez a inserção do, do tendão quadricipital, né? Pra ter encher tosse. É, Não é especificou o, técnico... que, é. o que evitar? O cara desse tem que evitar. Cara, ele reabilitou na fisioterapia? Primeiro ponto é reabilitação nove meses. Se for LCA, é reabilitação nove meses de protocolo. A cada mês que ele faz a menos é 10% da reincidência da lesão. Forte isso daí, né? Tipo, são nove meses. Se o cara fizer seis, ele tem 30% de reincidiva. Pô. É, é pesado, né? Sim. E mesmo ele, ele, mesmo ele saltando, fazendo tudo. É bizarro isso, Pô. porque você tem estudos até que mostram dois, é, de um a dois anos da inibição do quadríceps por conta da cirurgia, porque como você infiltra, né, você gera uma artroscopia, então você hum. penetra, né, o artroscópio dentro da cápsula, aquilo ali gera uma inibição reflexa do quadríceps, que o quadríceps volta numa mortadela. E aí tem estudos que mostram a inibição ainda por conta da cirurgia desse quadríceps depois de dois anos da cirurgia e o cara reabilitando tudo. Você imagina quem não reabilita é. tudo. Em termos de exercício, é. se ele sente dor, se ele não está 100% livre das dores, evitar, como eu falei, tudo que dói. Né? Modificar os padrões de movimento para os movimentos que não doem. Em relação a recomendações gerais, evitar exercícios de impacto, né? principalmente de salto. É... Por exemplo, se ele for fazer algum tipo de é... corrida, por exemplo... Dê preferência para esteira, por causa do próprio sistema antipático uhum. da esteira, e usar um bom tênis de corrida. Aí sim é necessário para diminuir esse impacto, porque a contrapatia, o que vai mais atrapalhar, é impacto. É impacto. É impacto. E correr. Fly, Exato. Like... E correr é uma das coisas que traz muito impacto. para exercícios, depois que está reabilitado, ele não precisa evitar nada. Nada. Ele consegue fazer tudo normalmente, desde que ele esteja reabilitado. É. Então, assim, se não tá. Por enquanto evito o que dói. Caramba, não tem jeito. Com pouco peso eu faço extensura, dói. Então, por enquanto, tira, reabilita e depois você pode voltar a tudo. Agora, mesmo reabilitado, excesso de exercício de impacto vão voltar a trazer dor. Próximo aqui é um clássico, hein, Mr. Rafael? Rafa pergunta assim: ó Gostam de manipulado ou suplemento para melhorar dores articulares? Ou algum desses cremes de massagem? Não conheço. Tem Creme um... de massagem? É, que tem uns que falam que é. Arnica? Não, não tem um de... é Não, não tenho de. Acho que de CBD que os caras estão passando é, agora no agora articular. Tá ah, de... ah, ah, mas assim, sinceramente. Não, não é, não é pra massagem, mas fala é... que tem uma ação anti Então, tem uma ação né? de depressão do sistema nervoso. E aí entra naquilo que a gente falou lá do começo. Se, se a pessoa tem uma dor crônica que o cérebro tem uma sensibilidade central àquela dor. Quando você envolve um medicamento que vai é, é, depreciar esse nível de captação né, da sensibilidade, que no caso entra o CBD, uhum. outras coisas, de fato, você vai ter uma melhora. Mas se for por um fator mecânico, qual que é a dor mesmo? Espera aí que. Ah, não, ele só falou é, que. Ele só perguntou creme, qual né? que é o. É. Para não, articulações. Está resolvendo o problema. do né? Assim, a chondroitina e a glucosamina, todo hum. mundo fala que vai recuperar a cartilagem e tal. Não vai porque a, a, o chondrócito, que é a, é a célula da cartilagem, ela não faz meiose, né? Porque você não tem vascularização. Então, automaticamente, não chega a glicose, ela não vai se duplicar. Então, é impossível você regenerar a cartilagem. O que, que eles falam é que a, a chondroitina e glucosamina aumentam um pouco... Dessa filtração que a cápsula faz do sangue para poder ter mais líquido sinovial disponível. Só que, assim, pode ser que você posterior, É parecido um pouco do que a Nandro faz, hum. entendeu? Que aumenta a recepção do, do, do receptor cótico mineral e melhora essa fluidez de líquido dentro da articulação. Mas não necessariamente que você tenha uma modelação da mecânica. Né? Não vai resolver o problema. Não mas vai pode... resolver o é problema. Tipo a dor de cabeça que você está dando do Flex, tá ligado? É a causa da dor de cabeça você não curou tipo, você, meu, você foi no sintoma lá agora você vai nas farmácias dos Estados Unidos meu, é osteobiflex pra tudo que é lado com né? joint protect security não sei o que tipo, meu os caras batem muito pesado lá mas não tem comprovação disso, é. entendeu? de creme eu acho que não tem nenhum estudo que comprove e manipulado o que, que você gosta? Colágeno tipo 2, vocês gostam? Eu bem. não. Eu não. não, Assim, essa é uma. Nunca que eu falei não... pra alguém comprar isso, ah, por exemplo. Eu nunca tive informação de literatura com evidência é, boa sobre isso. Entendo. E é uma coisa que eu não costumo recomendar também, não. É, mas por exemplo, não, tem muito é, um efeito eu... placebo. Por exemplo, tem paciente que fala: Não, se eu não passo, meu não sei o quê. Ah, não... sim, Entendeu? Sim. Aí. Aí é crença, né? Não, mas pra mim o colágeno tipo 2. Nossa, Seguro pra mim, se eu é, então. comecei a tomar o colágeno tipo dois, melhorou muito, muito, muito. É. Mas você mudou alguma coisa de treino? Não. Manteve Não. vida normal. eu tava full treino full cacete <laughs> e usei o colágeno, segurou bastante. Entendi. Isso ajudou bastante. É. Vale tentar, Rafael. O Marcos mandou assim: ó, salve, foi de todos na mesa. Luiz, para aumentar o volume dos meus treinos, estou fazendo dois full body. Mais um upper e outro lower. Acha legal? Abraço a todos. Um dia, precisar de estagiário, estamos aí. <laughs> tamo junto, Marcos. Uh, ele faz dois treinos full body, um upper body. Dois em... full body, hum. um upper body e um outro boa. lower body. Pra um... Ele fez isso para aumentar volume. o volume dos treinos. Cara, assim, geralmente o se faz o full body pra aumentar a frequência, né? Porque assim, aumentar o volume, mas aumentar o volume do quê? Porque aumentar o volume pode ser aumentar a frequência semanal, pode ser aumentar o volume para um exercício específico, pode ser aumentar o número de séries para um exercício específico. Assim, não dá para saber. É. Mas, assim, se ele é se ele, com essa estratégia, se ele consegue treinar mais o que ele quer treinar mais, então funciona. Porque a gente tem os artigos mostrando que a frequência semanal de treinamento do músculo não importa se esse volume de treino está equalizado. Então o que, é que eu tô querendo dizer? É que se você faz 30 séries três vezes por semana, ou se faz duas, ou se faz uma, teoricamente o resultado é o mesmo. Uhum. O que vai mudar o desempenho nessas séries. Porque se você faz 30 séries num dia só, as 10 últimas séries vão ser se arrastando. Sim, sim. Então, se você conseguir fazer no mesmo rendimento, provavelmente o resultado é o mesmo. Então, assim, se ele usa essa estratégia de full body, ele pode, pode ser que ele consiga ter mais intensidade nos dias de full bunny para determinados grupos musculares. Por exemplo, no dia de full body, eu coloco full para poder treinar é, costas, tanto no dia de upper body, quanto nos dias de full body. Então ele vai conseguir, nesses dois dias, 3 subir 3, bem a semana. intensidade e ele está treinando costas duas vezes por semana. Então pode ser uma estratégia boa. Só que sem saber qual é o objetivo disso, não posso dizer se está certo, se tá errado, mas pode ser sim uma estratégia. É válido. É válido. Mas também é. Mas aumentar volume usando full body, é, eu acho porque, que a intensidade é, vai cair absurdo. O, ne o, negócio é que, o negócio é que o full body geralmente não se usa para aumentar a intensidade. Ah, Sim. quer dizer, ah, o volume. Aumenta o volume semanal. É. Mas geralmente, quando você quer usar o FUBAN, você tá trabalhando já numa intensidade boa uhum. cada dia, entende? Porque se ele quiser melhorar algum entende? aspecto de volume, é mais fácil ele é, é, modelar para deixar tudo em um dia, um espancamento absurdo, do que hum. uns espancamentinhos. Depende do... Não, mas né? do que eu falei, depende do objetivo, depende. Né? depende... É. É, toda divisão é válida desde que ela esteja justificada pelo motivo que você tá dividindo, entende? Hum. O João falou assim, ó: é, pensando em segurança articular, seria melhor fazer o deadlift como um segundo ou terceiro exercício para já estar aquecido. Tenho feito depois da remada curvada e uma série de alongamento e mobilidade." Nossa. É, é. existem algum, por exemplo, quem quem gosta de fazer o, o Walter, o Walter que é um, pô, ele é um puta cara, ele é treinador de powerlift e é, hoje em dia ele é treinador de powerbility. Eu te mostrei ele, o Walter né? Walter Kraus? É. Ele gosta, ah, de passar, com ele, é, então... ele gosta de passar a remada pronada nada, porque é, o gesto motor é parecido com a fase de arranque é. do terra. Então, assim, faz sentido ele fazer o aquecimento das musculaturas que vão fazer o que eu falei no início: a compactação das costas para o um movimento de terra. Eu, particularmente, acho uma estratégia inteligente se ele estiver usando como pré-aquecimento, como exercício de ativação aquecimento e ele vai lá e começa o terra é assim mas não como uma série com peixe, não fazendo uma remada trabalhos. curvada tipo Nossa, vale série... até pode ser mas o que vai acontecer o que acontece com qualquer outro treino se você fizer uma série de extensora valendo quando você for agachar a carga vai estar mais baixa uhum. vai ajudar a agachar melhor Vai, mas a carga vai ser menor, o peso vai ser menor porque você tá pré-fadigando esse músculo, diminuindo o glicogênio dele. Mas é uma estratégia assim, a remada curvada ela tem um gesto motor, principalmente da fase de arranque, muito interessante para associar o movimento de levantamento terra. Mas é, é uma boa estratégia, sim. Mas eu acho muito avançado. O é, cara é, tem que estar tá no. tem que nível... saber o que tá fazendo. É, a gente fala Exato. lá no consultório que é muito assim: conservador, moderado, agressivo. O cara para fazer esse tipo de treinamento. Ele tem que estar tá num modo bem agressivo, ele bem tem que ter orientado. uma estrutura bem orientado. O cara tem que estar tá na máxima, entendeu? Porque realmente, tipo assim, a não ser que faça isso, põe remada curvada com 20 de cada lado só para aquecer Exato. e aí vai para o terra para espancar. Agora, se ele quiser fazer remada curvada e o terra espancando, ele até consegue, mas aí dica, físico pelo menos uma vez na semana, duas, para poder sustentar isso daí, porque senão, certamente quadril vai enrijecer, as vértebras em si, principalmente as vértebras mais baixas ali, L3, L4, L5, vão ficar mais travadas. Por exemplo, o, o Eric, ele tem o, uma variação do terra, que é o de Lift, no dia de costas. Hum. Como eu falei, né? Ele treina posterior de coxa e glúteo no final do treino de costas hoje. Só que é um dia que ele treina mais puxadas do que remadas. Uhum. Então, é um treino de costas menos exigente dos paravertebrais. Entende? Mas é uma estratégia válida se ele souber fazer. É. O próximo aqui do Brasil fala assim, só com tudo de qualidade. Sobre treino base para iniciante. Quanto tempo é recomendado manter e qual melhor variação incluir para obter evoluções? Porra. Difícil, <laughs> né? meu? Não. É, ele... é assim, <laughs> ó, vamos resumir aqui, ó. Um, um treino para iniciante, quanto tempo é recomendado? Quanto? Quanto tempo o iniciante faz o mesmo aquela, treino? Aquela de 8 a 12 que... semanas? Você falou. É, exato. O treino, Mas, não, o treino que... de iniciante, por exemplo, a gente começa quase sempre fazendo aquele famoso alternato para segmento. Sim. Ele treina full body, fazendo peito, aí depois vai para perna, aí faz coxas, aí faz posterior de coxa. para quê? Porque o volume de treino para o um iniciante é muito baixo. Qualquer coisa vai funcionar para ele. Então, volume de treino mais baixo e uma maior variedade possível de gestos motores para ele criar plasticidade. É. Ou seja, se identificar com gestos motores distintos em diferentes ângulos, em diferentes planos de ação. Então, geralmente o iniciante ele treina full body alternado por segmento. E aí ele pode manter isso por quatro, seis, 6, porque a gente vai ter o ganho de força inicial do iniciante, inicial do iniciante o, o grande força inicial para esse cara, uhum. ele é muito mais pela adaptação neural do que pelo aumento de, do tamanho do músculo, é. né? Que a gente chama de plasticidade neural. Uhum. Então. Quatro, seis semanas ele já vai ver um bom resultado e aí ele já pode partir, por exemplo, para uma segmentação é, de full body só que sem precisar ser alternado para segmento. Ele pode fazer tudo de, de superiores e depois de inferiores e de repente ele pode começar um upper body depois e, e low body, enfim. Mas é o ideal é que ele comece por um full body frequência baixa, três vezes por semana, quatro no máximo já é suficiente. É, já dá para manter isso por oito semanas, ele já vai ter bons resultados, não vai precisar subir volume de nada. Boa. A próxima aqui do Martina. A Martina ela perguntou: ela falou assim, ó. Condromalácia patelar grau 3 em ambos os joelhos. Hérnia L5S1. E incômodo no joelho esquerdo após leg 45 com agachamento. Horas após o treino já não sinto nada. Dor recente. O que devo fazer? Alongo cerca de 5 minutos antes. Tem que ver primeiro o que que alonga, né? É, é um, um dos pontos principais, voltando ao que a gente falou. Tornozelo e quadril, muito muito clássico, assim, né? Falando de uma maneira bem geral. Então, foca em melhorar a mobilidade do tornozelo fazendo alongamento de panturrilha com ênfase na parte de dentro. Então, a, ao invés de alongar só reta, é, gira um pouco da perna contrária. Porque automaticamente você expõe o pé a fazer isso uma pronação. E aí, automaticamente, tira essa tensão. Do feixe mais medial da panturrilha. Isso ajuda bastante porque aí você ganha mais dorsiflexão. Porque a dorsiflexão, ela tá relacionada à eversão, que é o pé para dentro. Então, a hora que ele consegue fazer essa soltura específica da parte interna, automaticamente ganha mais dorsiflexão ainda. E melhorar a função do glúteo. Exato. L5S1 eu tenho também. É. Tenho. E quase todo mundo tem, né? Se você for olhar. É, porque... é a área mais sensível, né? Meu, você sabe que eu fui num um curso recente, foi no Einstein, inclusive, que ele falou muito dessa questão da proteção. Por exemplo, os chipan... e eu achei, assim, excepcional a explicação que eles deram, que é por que, que o chipanzé não tinha dor lombar? Sempre, né? Curvado, né? Estava não... sempre curvado à frente, com o tronco totalmente fletido, né? Por que, que não tinha dor na coluna? E aí é muito louco, porque muito eles forte. mostram a, a alteração <laughs> da, da, da pelve do ser humano ao longo da, da, das décadas. E é incrível, porque você pega a pelve do chimpanzé, por exemplo, ela era gigantesca, assim, era muito grande. Então, ela encobria até mais ou menos L3. E a vértebra estava aqui no meio. Então, você tinha... Olha o tanto de glúteo ativo para não deixar a vértebra exposta. Aí, com o passar da, da, das a décadas evolução. e a evolução natural, a, a pelve foi descendo. E aí, ela se torna bem mais curta, deixando todas as vértebras expostas. Então, é que muito louco que... você for pensar, tipo... A evolução do ser humano, do porquê das dores, tá? A próxima aqui do Breno Barcelos. Falou assim, ó, só agradecer meu Rafa. Ó oh, o Brenão. Brenão. é monstro, cara. Powerlifter. Sempre me salve e mantém treinando em alta performance. Nossa, ele é muito forte, muito forte. Natural, pesa setenta quilos. Natural fake netting. Não, não. Natural, <laughs> pai de família. <laughs> treina, pesado, pesado. treina pesado, pesado, pesado. Agacha hum. com 180, 190... Porra... Com 70 hum. quilos, né? É, um... é muito pesado... Forte. É pesado... Pesado... Forte... Salve, Brenão! Obrigado aí, hein? Thiago, mandou excelente trabalho, parabéns, MonsterCast... Thiago Assis falou... Salve, se Fortalecendo... Quando o Hugo AXL Tijuca volta ao Monster... Tava falando que ele sigia, só que o Hugo avisa um dia antes que ele vem... Aí não dá é, pra marcar, pode. pessoal... Mas, ó... Ele tá... A gente tá vendo pré-Olimpia Brasil aqui... As datas que a gente tiver disponível... Vamos tentar marcar alguma coisa aí com ele... O, a Thaís mandou só para parabenizar o podcast. Meu marido gabaritou aqui e necessidade de fazer the load. Gabaritou? Meu marido gabaritou aqui a necessidade. Ah, ele gabaritou a necessidade de fazer the load. Ele deve ter, dito, ele deve ter é, respondido ele deve sim. sim as perguntas isso. que eu disse. <laughs> Tava, se enquadrou em todas. Sim, em todas. As... Amanhã ele já não vai treinar. É. <laughs> A Karen falou assim: Ó, conteúdo top. Alguma dica para tratar e evitar epicondilites? Cara, uma dica muito legal é para de usar strap em tudo, velho. Cara, eu, eu. Sabe, o Vitor? O Vitor, ele só faltava botar strap pra beber a garrafa de água. Eu fiz um vídeo zoando isso. Eu amarrei strap até na é geladeira, é... mano. Porque assim. É muito mas, com. Mas ele fazia isso porque ele tinha medo de desenvolver antebraço? Ou... Não, era apto. Hábito mesmo? Era apto. É, por quê? Porque o que acontece? Quando você usa o strap, você está colocando uma carga adicional, né, que você não conseguiria por causa da pegada. Né, você ganha uma força extra de, de, de grip. E essa força extra é uma força que não é uma força muscular. Então o que acontece? Dissipa para quem tem que tomar conta disso. Então essa, essa disparidade entre o quanto você puxa e o quanto você tolera. Acaba gerando uma sobrecarga que você vai somando e vai virar um Eu acho que essa, para mim, é uma, das, uma das, das condições mais recorrentes de Epicola E o fato de que você vai enfraquecendo os músculos da pegada. É. né? Então, de repente, daqui a eu não uso strap para nada. Nenhum exercício eu coloco strap. Nenhum. Nada, nada. Na, Nenhum última série. Nada. Né? Porque eu, eu vou dizer que nada, não. Eu uso na última série do Home Deadlift. Lift. Hum. Dentro do meu treino, é o único exercício que eu preciso. Quando eu tô ali em seis repetições eu tô usando ali cerca de 180 quilos, eu coloco o strap. Fora isso, eu não uso em nenhum exercício de costas. E eu praticamente não tenho tido nunca mais dores. E eu tinha bastante, porque eu usava muito shrap. Na série de aquecimento, eu já enrolava o shrap. Entende? Então, para mim, essa é uma das principais questões. E lembrar, né, de fazer um pouco de mobilidade de punho, né? O cara não, faz mobilidade fortalece de punho. eu vou pegar minha mala. Ixi, lá vai, lá vem. Oh, Tava demorando pra Tava demorando. sacar. A mala tem tudo, tem. Você tá ligado, né? Tem, tem. Essa aí é a mala do... Ó aqui, ó. Essa é a mala de padrão, A mala né? do velho. Ó, você saca aqui, ó. Gente... Ah, mentira que você não fez Ué, você tá brincando? Na academia. Você <laughs> tá fazendo cardio. cardio. Hum. O que você é, faz no cardio? Já mete um... Nada. Fica olhando pro não teto. Não dá pro cara ficar com gente tanto fazer isso aí também? Então, mas aí entra no volume, progressão. Ah, ah. Se você progredir, você vira um fenômeno. Você tem um amigo que eu tenho sim. também. sim. O cara faz com 300 quilos isso aqui. Mas o cara é bracista. O cara é bracista, é, bracista é um fenômeno. Especificar as, é. as especificações de... de Perguntas ele tem com Pela periodização, né? ele não tem. Pelo oh, contrário. Ele regula. Não, e então... é incrível como isso é treino, né? Porque o Nazar, que não se não o Belezinho conhece. Conhece né, o Nazar? Né? O né? Nazar é foda. Meu, esquece. a gente fazendo serrote com 90 alicate. quilos... Alicate, e ele mano. sem strap. 90 não, quilos na mão. dependendo do exercício, ainda põe um fat grips pra ficar mais difícil. isso. Só para dar um brilho. Mas é o dia inteiro aqui, ó. Só treino aqui de... Tem de... de queda, de pulada, é. Aí de... você vai regulando, Adaptação, exato. adaptação total. Não tem hein? jeito. Tem cinco... Mas Cadê? Eu vou mostrar três maneiras aí. Pega aí. Tá eu. Si mesmo? É, tem que zerar, vai. Cadê o antebraço tá aí? Tipo... É, mas tem que encostar um no outro, pô. Tá. É, fazendo mas tem umas manhas também, né, de fazer isso aí né? Não, mas você, fica, você gosta de roubar Você gosta de roubar Ele segurando é, e tal tem, mano, Não, eu, tem que ser no livre Tem que ser, que tem que ser eu. peso eu. livre mano. Não, tem umas manhas de esticar Para baixo é, pra é, pra então. tem umas... Não, mas ó, por exemplo, com o delete Meu, se a pessoa compra um, um, um hand grip mantém às vezes o strap, porque já está no hábito E aí até tira um pouco da tensão Vai ganhando força com isso daqui no longo prazo. Se você soma isso mais o strap, é igual o Nazar. Imagina é. o Nazar strap mais aquela mão dele de morsa. Não, não dá. Entendeu? É de então, morsa. assim, precisa fortalecer. Ninguém fortalece a mão. É. Entendeu? Mas pega, por exemplo, no cardio. Meu, você vai lá no cardio e faz 10 de um lado, faz 10 do outro, hum. aí dá um sprint. Entendeu? Faz um, é, faz vale um negócio dinâmico. Mas e treino de antebraço? Ajuda nisso também? Ajuda. Sem dúvida. Gente... Pela mesma gente... questão. Se o músculo tá fraco... Vai sobrar para quem não faz força, quem não deveria fazer força. É, quando é. você fala pro cara que vai mexer na estética, o cara até anima de fazer um pouquinho mais do que só pensar, na né? é verdade? É, assim, exato. É. Todo mundo gosta de ter braço grande. É, você sabe. A próxima é do. Do Henrique. É... Ele pediu uma avaliação, Gordex. Deixa aberto aí, depois a gente. Tem que é gente boa, mano. Já foi cliente meu de costume. É. Né? Já, a gente boa pra caramba. até o me deu Co... um presente lá no, no Rio de Janeiro. O correio aposentado tinha mandado aquela pergunta que a gente não entendeu lá no começo. Sei. Ele complementou: ele falou assim, ó. Eu não estou treinando o braço esquerdo há mais de dois anos dev devido a uma fratura na unha que me deu pseudoartrose Nossa. e é, absorvisão do enxerto. Absorção do enxerto. É. É, descreveu absorção aqui. Acho que tá errado de novo. Esperando a terceira operação. Pra ver se resolve. Mas o que, que é isso que acontece? Eu... É, tem que saber. Nossa, eu sei que teve é... erro médico, eu sei que teve uma parada de erro médico. Que ele... ele teve uma lesão grave, operou e deu alguma cagada na. tipo de erro médico assim. Então faz dois anos que ele não consegue treinar o braço. Nossa, mas. O, bra... o braço, Esse braço, né? Mas então, porque, por exemplo, o meu eu operei também, né? Colocou placa-parafuso osteossíntese, mas aí quando ele não sei, o cara errou quando foi colocar a osteossíntese ou quando foi tirar, porque também pode ter isso, né? Mas é. ele quer saber o, quê? Se ele, aí, o que? Se ele queria tinha perguntado, só... O que ele tinha perguntado é que assim, ó ele tinha falado, há dois anos eu treino só o lado superior direito Nossa. devo focar mais em máquinas? Quais cuidados de treinar assim a longo prazo? Tenho frouxidão ligamentar no corpo do, todo Não, mas calma, não volta, precisa resolver glória. o braço gente é, é, tipo, em termos de. Por se a gente for separar a pergunta, frouxidano ligamentar, ele precisa de fortalecer as estruturas, por exemplo, manguito é importante para ele. É. Se ele tem frouxidano ligamentar no ombro, o fortalecimento do manguito ajuda, por exemplo, a não deslocar o ombro. É. Né? É, em relação a, a treinar o lado direito e não treinar o esquerdo, a gente chama isso de educação cruzada. Uhum. Né? A gente sabe que treinar o lado, o membro que não está lesionado ajuda na manutenção de massa muscular no membro que está lesionado e inativo. Né? A gente chama isso de educação cruzada. Então é importante ele se manter treinando lado lado... Então, mas por um período o cara tá é, dois anos. Mas né? Dois anos? Dois anos é um caso que eu não, eu não consigo nem imaginar como tá a estética de um lado treinado e o outro, não, né? É, é assim, eu nunca me deparei com essa questão. Não saberia responder, não. Precisa reabilitar esse braço é. esquerdo urgente, porque, tipo, uma de... coisa é ter três semanas, é, quatro semanas. eu não semanas. consigo, por exemplo. Qual é a limitação que esse braço tem? Porque de repente ele consegue colocar aquela, aquele implemento aqui, é. que ele consegue trabalhar a elevação lateral hum, com o implemento preso aqui. Então, tipo, precisa saber qual tipo de limitação esse braço tem. Qual o nível de movimentação para ele se ele consegue fazer uma remada mesmo é. que esteja preso aqui, né? Qual o nível de dor também que ele Exato, tem. Exato, não, não dá para, é muito complexo sem é. a gente olhar para responder. e Eu Isso. nunca me deparei com um caso desse. É. O Alano falou assim: Luiz, para agachar com amplitude máxima e pesado, qual o primeiro passo? A amplitude máxima com baixo peso ou pesado com amplitude reduzida? É boa pergunta, é boa pergunta. Mobilizar para ele ser capaz de agachar é. o mais fundo possível dentro da capacidade anatômica dele. Nem todo mundo consegue agachar completo, máximo, vai mudar muito. Existem várias variações, Va... Va... existe muita variação anatômica que, que leva Pode a pessoa não, né? a agachar ou não. Profundidade do acetábulo, a gente tem milhões e milhões de alterações ali na... Tamanho do fêmur. É, t... T... É, coisa... Tudo. Tamanho do fêmur, é, por exemplo, Quantos por cento o fêmur representa da sua altura? Pessoas com mais de 26% do fêmur representando a altura já vão ter mais dificuldade de agachar, porque o tronco vai anteriorizar mais. Eu diria assim: trabalhe para que você consiga agachar no máximo da sua amplitude e nunca limite o seu movimento para dizer assim: ah, eu vou ficar forte agachando parcial e depois eu vou começar. Completo. Vai ter que baixar o peso do mesmo jeito é. e voltar a agachar completo. Nossa, vai ter que fazer esse processo. Vai Exato. Ter que fazer, exatamente. Então assim, comece já na sua máxima amplitude e trabalhe os fatores que permitem o máximo da sua amplitude. Mas não pense que a sua amplitude de agachamento máxima é a mesma da minha, é a mesma da dele, porque cada um tem a sua amplitude individual, né? É. é uma coisa que eu gostava bastante de colocar assim, quando eu comecei a progredir mais assim e que eu percebi que mudou muito são os bends já usou bend na barra é, vindo do solo para barra então quando você tá na fase excêntrica ele alivia, ele alivia. quando você começa a com concentrar que ele vem tensionando então uhum. quando você tira aquela bend cara a capacidade de de projeção que você tem é muito maior, então é uma dica também que dá para incluir. Assim, lógico que não todos os treinos, mas pode ser treino sim, treino não com a Band, entendeu? Isso varia muito, né? Tem gente que consegue agachar com a, bater a bunda no chão, né? Cara? É e tem a pessoas que não conseguem consegue. é mas eu parto muito da graus, né? é mas eu parto muito da teoria que tipo assim todo mundo nasceu conseguindo agachar 100%. Porque que uma vez quando eu era criança agachava uhum. o que que aconteceu ao longo do tempo que não trouxe mais a capacidade e Exato. aí lógico que a Físio faz essa reabilitação a gente tem paciente lá que juro se eu mostrar vídeo aqui vocês falam não esse paciente aí não nem não agachou nunca mais na vida essa aí foi o último agachamento dela como eu. Entendeu? De tão ruim Só que hoje agacha profundo com carga Mas porque Oito ah, meses mexendo Vamos entendeu? que todo mundo conhece O Alf, primeira sessão que você, não tava conseguindo andar Andar, exatamente Tá agachando com 80 de cada lado 80, agora. 90, exato Então você é, vê pois que é. então, dá para fazer um trabalho Tem muita alteração anatômica ali no quadril Tipo posição do colo do fêmur é. Posição da setábula, Ângulo da setábula, profundidade dele Milhões de coisas que mudam a questão do agachamento profundo. Então, a minha dica é: tente fazer com que tudo que possa impedir em termos de encurtamento de você alongar, você tentar resolver. É. Fazer mobilidade, fazer alongamentos e começar já de agora a agachar completo. É. E aí você progride. É. O completo, que tem a cinco de cada lado, mas é. agacha é completo. E progride dentro Entendeu? dessa amplitude. Tipo, na academia eu já fico assim, ó. O cara colocou acima de 60. Colocou 65, aí eu já ficou assim, ó. Antes dos 90 eu já tava voltando, assim. É. Não. Agora Entendeu? não existe agachamento antes de 90. Ou você agacha 90, ou você vai lá até 130, 140. É. Porque existe assim a aplicabilidade. O agachamento parcial é uma técnica. Ele funciona Isso, igualmente que, seja... que o agachamento completo pro quadríceps, é seja o mesmo, né? é a mesma hipertrofia, agachar parcial, mas parcial é 90. Uhum. Não é aquela bunda que desce e sobe não, tá ligado? Parece <laughs> vivo ou morto, quer é. ficar assim, ó. <risos> <risos> Tá ligado? Então, assim, esse agachamento parcial, novamente que a gente volta. Se é parcial, você consegue subir o peso. Então, você tá usando uma técnica para trabalhar mais intenso seu quadríceps. Mas você tem que lembrar que não vai ter nada de glúteo e adutor de hipertrofia. É. Se você quer um agachamento completo de glúteo, adutor e quadríceps, aí é completo 140 graus. 130 a 140 graus de flexão de joelho. Tiago pergunta assim, ó. Quais materiais indicam para quem quer aprender a avaliação postural, encurtamento e, e desequilíbrio muscular? E aí? O que, que você indica? Os principais aí, os principais. Puta, meu. O Mac Jill, né? Ah. Pega a avaliação do MacDill lá, aquele Neuma? livro. Então, o Newman não fala muito. Aquele, Ele, aquele... É que o Newman fala o que que existe. Tem, aí você olha e vê o que que não existe. É. Aí você um já sabe o que tem que Tem o livro de fazer. testes e funções, né? É, então, que é o do MacDill. É, que é um de... clássico. E tem muito Como curso... É? Do... É. E tem muito curso hoje de avaliação postural com professores bons, é. né? Stuart é. MacDill. Exatamente. Oxe. Ele veio pro Brasil, eu fui no curso dele. É, louco, tiozão louco. Bigodão, <risos> doidão. <risos> A próxima aqui do Lorenzo. É, boa noite, monstros. É, quantos milímetros tem a corrente do bebezinho? <laughs> Acho que ele quer comprar no site, ele, ele quer tá, comprar, tá né? em dúvida. De resto, só agradecer o trabalho de vocês. Cara, ó, de milímetro não sei te falar, irmão, mas eu, eu sei que ela tem 70 centímetros essa aí. Agora, a grossura do cordão. Não sei, porque a gente não. Não tem a referência. É que a gente recebe, tipo, sem, sem código, sem nada, então não sei dizer. Isso aqui é igual essa? Não sei. Depois tu pergunta e... É. Vou perguntar lá pra... Vou tirar uma foto e mandar pro pessoal da garimpo e... E eu superposta. E aí eu... Pergunta lá no... no meu inbox lá que eu te respondo. É, não tem Lorenzo. Pergunta lá no inbox que eu vou descobrir, Lorenzo. O Mongat mandou assim, ó. É... Sente posterior em apenas uma perna no agachamento. Eu acredito que seja por conta de... Tirar com a perna de força com uma só. O que vocês acham? Tirando o Acho que ele tira. Ele tá tirando o peso com a perna, é isso? Depende. Seja por não, conta não... de tirar com a perna e forçar uma só. Depende. Uh, não faz muito sentido, porque. Não, não se dá ele pra... faz isso, nem devia estar tá fazendo isso. É, tá? porque nem dá para você equilibrar direito a barra puxando de uma perna só, né? Você vai assim, né? É. Não faz sentido, não, Acho é. que na hora de tirar tem gente que põe uma é. perna na frente, assim. Tô... Mas ele ia ter que girar o quadril. É. É muito... para de fazer isso, cara. Mas provavelmente deve ser algum encurtamento, né? Então, ele falou que. Ele sente, sente um lado. É, sente o posterior em apenas um lado da perna no agachamento. É. Encurtamento então, deve ser também. Ou então, né? não. Ou o lado contralateral, por exemplo, vamos dar um, um geral. Perna esquerda. Você vê, pô, se, se bater, né? Vamos, eu vou falar porque eu tenho um paciente que, que, que é assim: perna esquerda não tão bem desenvolvida, o quadril esquerdo não funciona tão bem, amplitude, quando chega na amplitude máxima, a perna direita é a que ativa mais. Uhum. Então, ele, no final do agacho, ele tende sempre a jogar um pouco mais para a perna Aí direita. Dropzinho, Aí o dropzinho Não, no crônico da, das tensões musculares de, exige... de, de exigência. Vão ser sempre mais o lado da perna direita. Hum. E aí, por isso que às vezes pode ser que o posterior esteja É, é fadigado, entendeu? Porque aí, por exemplo, se ele vai para uma flexora depois, o posterior direito está moído. E o esquerdo tá lá meninão ainda, entendeu? Mas porque o quadril esquerdo não deixou chegar na amplitude. Maluco. Isso aí a gente pega lá praticamente todo dia. O próximo do Luan aqui, ó. No dia após o treino de costas, sinto dor nas juntas dos dedos da mão direita. Já troquei os exercícios, mas o incômodo continua, o que pode ser? Tô treinando mão. É, provavelmente é a pegada, né? É, pegada, né? Tô tá treinando mão, tá treinando antebraço. E só uma... a direita. Tem uma pegada mais forte que a outra. É. Não é. pode ser da parada do dia a dia dele também? É, então, mão dominante, já chega fadigada, aí sobrecarrega todo o articular, porque o músculo falhou. Sem dúvida. Então, fortalecimento de mão. De dedos. De dedos. Eu fiz hoje, bem gostoso esse exercício, é. hein? Pega a anilha assim, ó, com o um dedão e, a, e o resto da anilha fica aqui na ponta dos dedos. E aí você faz com ela para baixo, assim, né? Como se eu estivesse em pé, faz assim uma flexão. Ó. Que aí você usa a garra dos dedos. Igual a gente falou da panturrilha, uhum, de usar é. os dedos, uhum. usa os dedos da mão. Melhor absurdo também. A função. O Estevam mandou assim: boa pessoal. possui uma das escápulas mais presa que proporciona uma expansão de dorsais assimétrica e acredito que resulta em assimetria. No meu trapézio superior e peito também. O você e todos os bodybuilders é. do Brasil. <laughs> todos. Eu acho, eu acho que todos têm um lado mais travado superior. O Eric tem, o Baza tem. É, então. O que fazer, o que e fazer. Aí, conta aí. Meu. Qual lado que é? O dele aqui é o... Ele só falou que é uma das escápulas. Uma das escápulas. Cara, você precisa ter... Eu postei até um vídeo recente... Que tem que começar a se escorar no, nos canos da academia lá, de soltar a escápula por exemplo no, no leg press não tem o um cano do leg press que fica assim ó, pra você pôr a anilha? Hum. Meu, você joga a escápula que é mais travada ali e vai soltando ela na parte da borda superior até a borda do meio ali aí você solta bem aquela parte e depois começa a entrar com um exercício de coordenação unilateral hum. Que entra um pouco daquele... É que o unilateral não vai bater muito nesse, mas aquele com o bend que você falou, de jogar o bend aqui na rotação externa, subir e descer, ou principalmente o na bola na parede. Sim, tá com sim. uma bola suíça na parede, empurra, sobe e desce o cotovelo aqui assim, ó, só pra ficar trabalhando essa parte do serrate. Porque também, às vezes, a escápula é tão travada que aí qualquer contração que ele gera ali, por exemplo, principalmente poste... é, depois do treino de costas. E persolicita o trapézio. Né? É, aí fica. Aí ele fica com aquele trapézio um de um lado, de gatilho, do é. outro fraco, romboide é. um é. gigante de um lado Isso. e quase sempre o dorsal dele é encurtado do lado que é tensionado lá em cima. Que aí não expande. Porque na hora do movimento de, de abdução, né, abdução e junto com a flexão do do ombro, é, acaba que o dorsal vai perdendo muita função. É. E aí é o cara que tem um romboide grande e o dorsal Boa, faz esse da bola, que é bastante de serrátil Isso é ótimo. André faz uma pergunta clássica aqui também: ó, dor na lombar pós-treino de pernas. Quando faço agachamento livre, qual o melhor método para melhorar isso? Provavelmente é a famosa retro, que ele tá fazendo excessiva, né? Hum, é a anteriorização do tronco. Muito é a, a retro muito excessiva já no início do movimento, né? Porque a retroversão não é errado, né? Errado é uma retroversão... É uma uhum. retroversão que já começa num grau muito alto, muito alto. ou muito acentuado. né? É. Uma leve retroversão, eu, por exemplo, nunca vou conseguir agachar sem fazer uma leve retro, mas eu também não sinto dor nenhuma lombar. Então, assim, eu acho que é mais um problema de é, mobilidade de quadril mesmo e melhorar, talvez, por exemplo, às vezes a pessoa mudar a postura da técnica do agachamento. Existem algumas pessoas que eles vão agachar melhor com a técnica high bar, que é a barra uhum. mais alta. Que favorece que você deixe o tronco mais reto, é. vai diminuir essa flexão da coluna, que pode estar sobrecarregando a lombar. É, talvez uma mobilidade de tornozelo, porque se ele tem um déficit de dorso-flexão, o joelho não vai muito para frente, quando ele agacha, o tronco anterioriza demais, aumenta o, a, o braço da resistência da barra. Na hora que ele agacha, vai aumentar a alavanca para a coluna, vai sobrecarregar a coluna. Enfim, do lombar agachando, é falta de mobilidade, falta de alongamento ou tudo junto e o é. fortalecimento lombar também né é então porque depende muito provável quanto tre quanto de treino de abdômen que ele faz na semana também hum. porque se o cara não consegue às vezes nem ativar o brace agachando Ah. Aí, Só o fato provavelmente... de ele não... Ele tem toda a flexibilidade, mas ele não ativa o brace. É... A barra vai... vai fazer uma flexão da coluna, o tronco vai anteriorizar. Se for colocar duas coisas específicas, vai. Brace e glúteo. Se ele fizer um, um brace bem feito hora, na hora do agachamento e tiver uma abdutora antes do treino, antes do agacho... Ah, e porque o quadril ele faz extensão de coluna também, né? Sim. Então, se ele tem uma prévia do glúteo já aquecido, né? ele dá uma tirada da tensão, é como se distribuísse, entendeu? Ao invés de ficar 100% na lombar, ele joga 50% pro glúteo. Ah. Aí o glúteo ajuda ele a subir na hora do agacho. O um teste legal de fazer é trocar para o agachamento frontal, por exemplo, que é. o, a mudança do, do centro de, do peso faz com que a exigência seja da postura fique mais fácil. Ele fica ereto mais fácil, ele aumenta a ativação dos músculos paravertebrais, que vai estabilizar melhor. Então evita de forma ativa, né? Que ele faz com que de forma ativa ele tenha que contrair os músculos que vão deixar o tronco ereto. É, Se legal. ele agachar frontal e não sentir dor, provavelmente é déficit de ativação. Mas... Esse cizinho, meu maldito. Meu Deus, mas o problema é que se cizinho. ele tá com nossa, dor na nossa. lombar, pode ser que depois, se, e se o glúteo estiver fraco, aí ele vai vir com dor no joelho depois. É, você usa agachamento live. frontal na, <laughs> no, nos Cara, eu uso pontos, o agachamento é. frontal com, com mulher. Por hum. causa que é mais fácil agachar fundo frontal. Tô vendo muito em desuso, não, não tô vendo mais. Na tempo, eu é. gosto de, é de usar, usar. Eu gosto de usar. Muito, eu velho. gosto é de usar para mulher. E eu gosto de usar o, a avaliação, que é o, aquela goblet, né? Que é segurando o peso aqui na frente. Hum. Mas óbvio que são mais para iniciantes, como alternativa para o ganho de amplitude lá embaixo do agachamento. Porque o, o peso aqui na frente facilita a manutenção do tronco mais ereto e ajuda com que as pessoas incentivem esse agachamento cada vez mais profundo, tá ligado? Já nos iniciantes. Depois não dá, né? Porque você vai ficar leve, né? Não o dá para segurar transporte é aqui, como é que vai segurar? O, fo... o ruim pro bodybuilder é a mobilidade, velho. É. O cara faz assim. Tudo bem que, é que você seu. pode fazer aqui, nessa aqui, né? Mas é um exercício muito bom, inclusive, é muito bom mesmo, é muito bom para glúteo, ajuda muito a agachar fundo. Tem é... muita gente que consegue, que tem muito mais facilidade de agachar fundo com o frontal do que com o agachamento com mais a barra meet. nas costas atrás. Legal. Você acha levantajoso na Smith? O, o quê? Frontal na Smith. Cara, se o cara consegue agachar bem lá sim. é, é uma boa. É uma boa sim. Principalmente... Porque é, esse... é mais seguro, né? Um, é, é um pouco mais seguro. É mais seguro. É, é uma boa sim, porque essa, esse deslocamento do, da barra pra frente aumenta um pouquinho o braço de alavanca pro quadril. Então, ajuda. Mas em consequência vai fazer o que ele falou, né? Aumenta é. um pouquinho a sobrecarga no joelho. Sabe que o lembro e assim, o Fiuza fazia. 200 kg agachamento frontal. Nossa, o filho deu uma sumida, né? É, deu, mas eu lembro bem dele fazendo esse Não, frontal. Ele... Eu falava Nossa, meu Deus, essa ele... barra nesse ombro deve estar Ele <laughs> treinava muito pesado. E ele fazia ele aqui deu... nessa pegada, aqui, ó. É. impressionante. Precisa, de ter no, no m... M... No ombro. Precisa ter um ter um muito é, grande para compactação das costas. Superior, é? Para manter alto. Superior ó, próximo aqui do Lucas. tem é um Tenho estilo. lesão, tipo slap no ombro e pratico jiu-jitsu. Quando esforço muito, as dores aparecem. O que fazer? Nossa, jiu-jitsu, cara, se tem um esporte. Que lesivo. <laughs> nossa, né? o jiu-jitsu é tenebroso. É, Meu, mas deixa você rico. Você vai sofrer rede é... dos, dos jiu-jiteiros, hein? Não, porque aquilo ali é um enxuga -gelo do caramba. Porque o cara. Ele sai da sessão bem, nossa, tô top. Ele volta com quatro lesões a mais. Aí ele sai top, aí ele volta com mais três diferentes. Meu, é impressionante, cara. É um negócio que realmente exige do corpo, cara. Se tem um esporte é, que rotação, exige... Não, força, é força, é, é uma mistura com... de... Meu, eu admiro os caras jiu jiteiro porque realmente você tem que estar tá na pegada, assim, ó. Mas lesão de slap tem que... É, tem que fazer todo aquele conjunto de harmonia, de escápula, de manguito, de estabilidade, tem que... É chato, todo Nossa. mundo negligencia, mas tem que estar... Jiu-jitsu você tem que treinar tudo o tempo inteiro, você não pode ter nem a orelha fraca, senão você vai perder no tatame. O Alan pergunta assim, ó, na Pick week, qual seria a melhor forma, uh, qual seria a forma mais recomendada de treinar, pesado ou moderado? Usar técnicas ou fazer o básico? Mais ou menos reps, o que evitar? Eita. Isso eu falei, lembra lá no outro podcast? Sim. Isso é completamente individual, não tem receita. Nossa, pick Week o, é o que incógnita. Gente, pois é, o que, tem que, o que você sabe é que não pode ser treino longo, não pode ter volume longo, que eu tô dizendo assim, é muitas séries, uhum. tá? As repetições de si, se é mais alto, se é mais baixo, vai de cada pessoa, vai da forma que você vai encaixar o treino. Você pode fazer uma pick Week só com exercícios, sei lá, 6 a 8. Como você pode fazer uma pick-week boa só com exercícios de 8 a 12? Enfim, isso varia muito da, da responsividade de cada atleta, mas a, em linha de regra é não fazer volume alto, é pensar que não é mais hora de bater no músculo, você não, não precisa levar tudo até a falha em, em, em repetições muito próximas já do, do máximo. Uhum. É legal trabalhar em reserva na pick-week, para quê? Quanto menos estressa o físico na pick-week, mais você vai ter um físico vivo no palco. Então assim. É... E também não fazer treinos excessivamente longos. Tipo, uma hora e meia, duas horas, duas horas e dez de treino na Peak week não combina. Então tentem fazer uma mescla entre intensidade, volume e duração de treino mais curta. Isso é mais ou menos o que eu uso, por exemplo, a Peak week do Vitor Última. Dois primeiros exercícios, ali entre 6 a 8, fazia uma série de trabalho, uma série top 7. Os três últimos exercícios do treino, a gente trabalhava moderado, 8, 12 no máximo. E no final, colocava um exercício de densidade, sei lá, um B7, mas mesmo assim com um intervalo um pouco mais alto. É, dava cinco exercícios, uma hora de treino. É, tem um... Eu gosto muito da teoria do Patrick Tours. Lembra aquele curso que ele veio trazer o SST? Lembro. Esse é antigo. É. Ele falava muito... Tipo, lógico, né? Que é a Pickwick, mas... No prévio dos palcos que a galera deixava muito de treinar pesado é, e né? aí perdia toda Eles essa neuroconexão, é. no sentido ah, de exato. densidade muscular. É isso então, que eu digo: não dá para abandonar a intensidade. a intensidade. É tipo não na tá... peak Week, beleza, mas o prévio e assim de verdade, não dá né? para abandonar a intensidade em momento nenhum, é. porque você precisa pensar assim: na peak week tá tudo contra o seu músculo, é. você tá usando ergogênicos que são catabólicos, você tá comendo pouco, você pode estar tá fazendo cardio alto, você tá ansioso, o teu corpo está debilitado de Não muito tempo, tá dormindo tempo. direito. O teu corpo tá debilitado de muitas semanas de, de de curry e tu vai lá e tudo o que pode manter o músculo agora ali é tensão mecânica, aí tu vai lá e tira a tensão mecânica. Faz os treinos... tudo 12 a 15, falha, Forfa. drop set, intervalo é. curto, tu tá aumentando hum. o estímulo catabólico. E tá tirando a tensão mecânica que é o motivo pro uhum. músculo tá lá. Então tem que manter a intensidade. O volume não pode ser muito alto. Agora, se é 6, se é 8, se é 12, é... cada um responde melhor uma proporção. Mas, por exemplo, se vai ser mais moderado, tem que ter, sei lá, 40% a 50% intenso. Sim. 30%, 30 40% intenso. Se vai ser mais intenso, vai ter 60% a 70% intenso, mas tem que ter 30% mais moderado. Faça esse balanço. Entende? Mas não pode de forma alguma abandonar o que ele falou, a intensidade, é. porque senão o músculo vai embora. Você vai Agora... subir fofo. Nossa, e o que mais tem, os caras, meu, acontece. muito bom assim, no pré-context, chega no contexto, tá muito bom. Oh, a Jéssica pergunta assim: ó, orientais têm dificuldade em desenvolver membros inferiores? Cara, eu não. Eu sinceramente eu nunca li nada sobre. Então eu não sei responder, mas o que é que eu vejo? É que a maioria das minhas clientes, que são orientais, têm mais dificuldade em glúteo. Mas se isso é uma regra, eu não sei responder. Mas sim. observado na prática, eu já vi bastante isso. É, é bem difícil desenvolver glúteos em, em mulheres orientais, assim. Tenho essa dificuldade, sim. Já observei. Mas não, não, eu nunca fui atrás é... pesquisar se é realmente é assim. Né? Se, não, é, não sei se é... Um, não é uma evidência científica. Mas na prática, eu observo isso, sim. Que tem mais dificuldade. Principalmente em glúteo A próxima aqui do Tiago. Difícil a palavra aqui, ó. Fui diagnosticado com impacto fêmur acetabular acetabular tipo cami. Sinto dor no agachamento. Médico falou para evitar todos os exercícios de agachamento. Fisioterapia resolve, eu devo parar? E aí? Mas como assim? Ele começou agora e já quer parar? Não, o médico falou para evitar todos os exercícios de agachamento. Ele perguntou. Paro ou a fisioterapia resolve? Ah, fisioterapia. Sim. Oh, com certeza. Ele deve evitar fazer os exercícios com extrema amplitude, só. Amplitude né? e com extrema rotação externa do quadril, é. né? Amplitude de abdução muito grande, assim. Sumor. Terra sumou. Terra sumou, por exemplo, é um exercício que ele que, que tem muita amplitude de quadril é. em abdução e com rotação externa do quadril. Então, terra sumô, é, até o agachamento sumô, o leg com os pés muito abertos, é. né? A base mais fechada pra ele, o quadril mais neutro, mais legal nesse momento. William fala assim: hoje encontrei dois colegas na academia e acabei treinando pela resenha. Mas era muito metabólico, sem descanso, drop do começo ao fim. 3, 10, 7, 7. Achei fofo pra quem faz extensional com descanso de 90, 150 segundos. Pergunta se é teu amigo mesmo. É. <laughs> Te chamando <laughs> pra um treino desse. William, se eles a treinar. Martina falou assim: ó, quero começar a correr, mas tenho condromalácia patelar grau 3 e hérnia. L5S1. O que devo cuidar antes de iniciar esses treinos? Muito obrigado por esse baita episódio. Não conheci o Rafa, mas já era chat do Luiz. Reabilitar <laughs> o joelho, né? Com tudo que a gente falou. É. Corredor precisa ter glúteo forte. Panturrilha e... monstra. É, e comprar um tênis bom. Pra... Vaporfly. Pra evitar eu esse pato do joelho. E o Trabuxo, o O é péssimo pra correr. Ah, você gosta, pô. Não, mas não, ele é pra péssimo. Correr, pra correr, É, pra correr, calma. Pra você andar fofo no shopping é maravilhoso. Delícia, delícia. Cara, é. aquele tênis aperta muito meus dedos, velho. O então. Mas o Ui, o Ui é delícia. O é gostosinho, eu mas... Eu sou Tim Jordan. Tim Jordan? Não tenho nada da vida. Não tem Easy. Zero. Zero. É mesmo? Zero. Eu tive um Trabuxo lá no início, só que ele fazia assim nos meus dedos, ó meu dedo andava chorando, velho. Aí eu falei, nunca mais assistência. Mas o lance é que essa pessoa aí precisa estabilizar. São três músculos para você correr: panturrilha, quadríceps e glúteo. Hum. Se os três estiverem bem fortes e você tem que estar tá treinando salto também. Porque é? é, tem que treinar salto, porque a corrida é um salto com uma perna só constante, se você for pensar, né? Yeah. Então se a pessoa não tem um prévio da capacidade de amortecimento e salto, automaticamente ela vai correr mal. Porque existe um gesto, né? É igual fazer supino só com a barra. Você não sabe fazer supino nem só com a barra, como é que você vai colocar a carga? Você não sabe saltar nem só com uma perna parado. Imagina como é que vai correr. Entendeu? Próxima do Igor aqui, ó, boa noite. Incômodo na Lombar posso pegar trânsito. Pô, você tá tudo fudido, hein, cara. Super... Meu Deus, é... É... O chat do, do é... monster é. Só é tem 12. Cara. Ninguém... É... Ninguém treina aí, cara. Ninguém. <laughs> Ninguém se exercita Só tem 12. Só pica aí no, na porra do celular aqui, comentando no chat, Você <laughs> tá tudo fudido, cara. Eu sabia <laughs> que, eu que ia ter. Que que ia ser episódio com menos céu, mensagem cara. de obrigado e mais perguntas. E mais perguntas. perguntas. Caralho, mano, Esse... o nosso público é terceira idade, Faz, um... Faz uma enquete aí. Qual a é, sua idade? É, faz aí, faz aí, catch aí. Dos o 25 codex, é. aos 35, não, 35 e 45. 30 a mais, 30 menos, põe aí. Porra, todo mundo tá fudido, cara. Depois você tá falando de mim? Com isso você não sofre, né, amigo? A lombar tá em dia, pelo menos. Porra, mesmo. meu. O Igor, ele falou aqui, ó, que eu... ele sente um incômodo na lombar após pegar trânsito superior a 30 minutos dirigindo o carro. Porra, ele e é o Brasil. No... Olha o que ele falou, fui no Kiro e piorou um pouco. <risos> <risos> a minha lombar é bem hipertrofiada. <laughs> É, é cara, não esquema, tem jeito. Né? Qualquer um vai sentir muita dor no lombar dirigindo. Ué, não sei se você gosta, velho, mas uma coisa que faz diferença para mim é usar aquela almofadinha da Mackenzie. É bom, é Porque você vai ter um gesto de flexão da coluna, né? Onde as musculaturas estão muito relaxadas? Então, quando você coloca a almofadinha, você vai ficar numa posição de extensão hum. que ajuda, principalmente se esse cara, por exemplo, tem uma hernia de disco. Entende hum. que na posição mais flexionada a hernia fica mais comprimida, né? É. E daqui a pouco ele pode ser que ele comece a sentir irradiar a almofadinha do Mackenzie Me ajuda demais, porque eu tenho hernia de disco. Então, se eu ficar ali naquele poste 30 minutos de trânsito, eu não consigo nem levantar do poste quando abre a porta. Treinando, então, não sinto nada, mas dirigindo, meu amigo. São duas coisas bem importantes quando a gente fala de trânsito, né? Porque dependendo do carro, óbvio, se tiver uma AMG hum. é pior, entendeu? Né? Mais ou menos, se tiver a X6 é só apertar o botão, faz massagem. Okay. Então... Esquenta. Caralho, <laughs> o banco esquenta, mano. Eu não sei para que serve isso. Quero o bumbum quente agora. Aperta o botão. Porque essas AMGs elas têm um cockpit mais baixo, né? Então sim, sim. você fica mais numa posição de pilotagem gera mais flexão de coluna ainda. Então, o ideal você pegar, por exemplo, o banco, já que tá no trânsito, eu já, já dirigi assim parecia um retardado, tava quase com a cabeça para fora do teto solar. Mas é, você subiu o máximo possível do banco, porque aí você não tem essa essa questão da perna tá na mesma linha do quadril, que faz com que você corra o quadril para dentro. Então, se você aumenta o banco, você fica mais sentado mesmo, entendeu? Então, quanto mais sentado você tiver, menos dor você vai sentir. E também outro ponto importante, você tá com o acelerador aqui, ó. Concorda que é igual a minha mão? Se só um pé fica acelerador e freio, acelerador e freio, olha a rotação que você gera pensando que aqui é meu quadril. Então, se você tenta deixar o pé esquerdo do lado do freio, automaticamente você deixa o quadril mais no neutro, porque aí só muda o pé, não muda essa rotação. Não entendeu? fica uma perna dobrada? Não é, não porque é. uma perna fica dobrada aqui para trás e, e outra a outra fica força, acelerador né? e freio. Olha o tanto que eu rotacionei aqui, ó. É o meu quadril pois aqui, é. no caso. Então, o manualzinho, aí, é, você... o manualzinho é bom nesse caso, então. O manualzinho é melhor. É, pra, é. Mim, pra mim é um horror, velho. É? Eu, eu tenho a hérnia e tenho uma ciatalgia. Aí, foda Ficar fazendo. E, e aquele encosto de taxista as bolinhas assim? Nossa, aquilo ali é pé. Eu é, acho é é... é... que é o olho é tenebroso. Aqui ele é raiz, é raiz. raiz. Esse é muito raiz. É cheiro, Nossa. Mano. Ah, Não, é o, é e o melhor é aquele o suportezinho que foi no volante. <laughs> que fica uns espetinhos pra. Mas tá tudo, é tá, tá tudo inteiro. Tá tudo inteiro. Não, tá inteiro. Tá tudo inteiro. Não, Não tá manda mensagem aqui é dizendo que em 30 minutos. Eu tô com 80 anos inteiro aí, <laughs> de ma... trampando de madrugada, dando um pau em você. Tá aguentando véio. os bêbados da Veloímpia. Talvez os caras falaram que o, do chat tá é tudo lesionado por causa do seu áudio, mano. É. <laughs> Sabe o áudio do Bezinho que Não. fala assim? Primeiro, tira essa carga do chão, depois a gente conversa. Tipo, é, tira, esse peso, tira, tira esse peso do chão. Do chão e a gente é, começa argumenta. a argumentar. Aí os caras fazendo tudo errado, tudo marcando errado. <laughs> Ó, a aqui do Gustavo. O que muda em um treino para diferentes fases? Eu não entendi se ele quis dizer booking, cutting, pré-conceito. Sim, pode contest. ser. Acho então, pode ser. é... Booking, cutting, porque eu acho que atende a maioria. O Booking é a hora de você pisar no acelerador. Então, no Booking, o treino, o treino precisa de mais volume, porque o volume ele é a chave da hipertrofia junto com a progressão de carga. Então, quando você está em Booking, você treina mais. E é por isso que no Booking você come mais. Né? Não é a comida que faz você hipertrofiar, porque senão teria obeso no mundo. Todo mundo seria forte só por comer mais. <laughs> né? Então, você come mais porque você treina mais. Tanto que o quanto mais você come, está relacionado ao quanto de demanda de treino você dá. Então, é, você tem. Então, quanto mais você treina, mais essa comida precisa ir acompanhando. Então, no treino de booking, mais séries. Você pode mesclar com fases de alta intensidade com alto volume, desde que você use em recuperação alta, ou seja, intervalos de, de, de treino altos, tanto em frequência quanto em intervalos entre as séries. É, você pode usar Uau. no Curry. O que é que você faz? Você tem menos comida, então o volume de treino começa a cair. Então você reduz o número de séries, você reduz o número de exercícios e tenta manter a maior intensidade possível. Então no Curry, você sustenta intensidade e reduz volume. No Booking, você aumenta volume e aumenta, se possível, a intensidade, variando as duas coisas, mas sempre cada vez mais. No Curry, é hora de você pisar no freio do volume, tentando sustentar o máximo possível de intensidade. Boa, perfeito. O rinoceronte mandou assim: ó. Tem 1,98m. Rinoceronte BR. Tem 1,98m, 118kg. Sou muito alto e magro. Dificuldade para ganho de perna e fazer agachamento. Que exercício indicaria para ganho de perna para alguém dessa altura? É. É porque é muito difícil porque é muito longo, né? Então é. É tempo, véi. Porque quando você tem, por exemplo. Ah? Cara, demora meia hora para agach... <laughs> fazer um, uma. Uma. uma... Um, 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 deslocamento. um deslocamento exatamente então se você parte do princípio por exemplo pessoas com um fêmur mais curto vai vai preencher mais rápido pessoas com um fêmur mais longo uhum. vai demorar mais para preencher e criar um volume de arredondamento no quadríceps por exemplo tá ligado então não é questão de exercício é questão de é que ele fala de dificuldade para fazer agachamento então por exemplo ele para uma alternativa que é... o exercício que mais gera hipertrofia do quadríceps por que pareça, é a extensora uhum. entende a extensora é o um exercício que consegue, quando a gente vai comparar o quanto de hipertrofia acontece na extensora, no agachamento, em diferentes estudos, a extensora, ela é muito superior, é, por exemplo, o reto femoral. Então, eu diria que é, tipo, o máximo possível de hipertrofia que ele conseguir dar dentro dessa, desses exercícios que já são tradicionais, porque não tem tempo, é tempo mesmo, se a pessoa for mais baixinha, ela vai conseguir muito mais rápido, entende? Não existe nada muito específico, ah, faz isso que vai ser melhor, só por causa da, da altura da pessoa, entende? O próximo aqui do Renan. Sinto dores no joelho direito no agachamento livre no momento de 90 graus. Agacho até embaixo. Quando vou subir, dói também. O que fazer para melhorar? Quando o corpo esquenta, diminui, mas se aumenta a carga, volta. Esse é o um ângulo de maior contato, né? 90, 90 graus é o ângulo de maior contato. Então, tipo, ele vai precisar primeiro reabilitar essa dor, velho. Ele vai ter que descobrir qual é a causa que tá levando. A, a região de 90 graus gerar mais compressão e uma compressão lesiva, né? uma compressão de dor. E aí volta para tudo que a gente acabou de falar. É. Tornozelo, quadril, tudo de novo. E se ele sente que a intensidade. Provavelmente o que acontece? É que na intensidade alta ele desestabiliza ainda mais. Então, provavelmente, o que está levando a essa dor agrava por causa da desestabilidade da falta de estabilidade que ele vai ter por causa desse peso mais alto. Pode ser o tornozelo, por exemplo. É. O pé prona mais quando ele bota mais peso. Aí o joelho entra mais e dói mais. Então, assim, é, tudo que a gente falou, velho, fazer o trabalho de alongamento. E existe déficit de alongamento que são apenas em uma perna. Você tem um lado só encurtado e o outro não. É. Entende? Então, é de novo, vai fazer uma avaliação do fisioterapeuta de função para poder reabilitar a função e ele conseguir voltar a agachar bem. Mas o que ele não pode fazer é limitar a amplitude. Ah, não, então se dói agachamento, eu vou agachar até antes de 90, aí não vou mais fazer fundo. Não, aí não. É, é melhor ele treinar com peso mais baixo, continuar agachando fundo, mas investigar quais não são as funções que estão alteradas. Tem uma questão que o pessoal negligencia muito, e aí muita gente do Power também fala sobre isso. É a função do sólio ao invés do gastroquinêmio no agachamento profundo. Porque se você for pensar, o, o gastroquinêmio ele vai ficar muito mais ativo na hora que você está com a perna estendida. Então, a hora que você está tirando, está descendo, está freando o agachamento. Só que no momento final que você vai projetar, você está com o joelho fletido. Então, é a força do pé no momento com o joelho fletido. Então. O quanto que ele faz de treino com, de panturrilha com o joelho estendido e quanto que ele faz de joelho fletido, entendeu? Porque a fase final do agachamento uhum. é o joelho fletido. Então, ele tem que treinar o sólio, né? Joelho fletido. Agora, se ele só treina a panturrilha fazendo com o joelho estendido, no momento final do agachamento, o pé dele vai ficar praticamente inútil. Você entendeu? Sim, sim. Então, sim. isso é importante. O Paulo falou assim: ah, primeiramente, agradecer todo o conhecimento. Conheci o Salles no último Masso Conta. Virou referência na profissão. Depressão trocantérica resolve no treino? Salles, o método que usa para corrigir as simetrias bilaterais é raciocínio lógico? É... Não. Vamos de depressão primeiro. É... Que é aquela, né? Ah, só explica o que. É isso é. que eu tava explicando. Existe... A gente precisa diferenciar duas coisas, tá? O hip dips, que é aquele afundamento lateral, ele é anatômico, tá? Algumas pessoas têm mais, outras têm menos, por quê? Novamente pela questão de estrutura do quadril. O colo do fêmur, né? Colo do fêmur, profundidade do acetábulo vai fazer com que algumas mulheres tenham aquela região mais afundada hum. e outras mulheres menos afundadas. Isso não dá para resolver com nada, com treino, com nada, porque aquela região não tem músculo, né? Aquela região ali é a região da aponeurose glútea, né? né? Então, ali só tem tendão, praticamente. É. Né? O glúteo, a maioria da, da, de, das, inser das, das inserções são ali. A depressão trocantérica dentro de uma síndrome de desequilíbrio de ativação muscular do glúteo e do glúteo médio, aí a gente pode resolver. Né? Por quê? Por exemplo, quando, você, o, quando a gente fala depressão, baixar trocantérica, é quando o glúteo cai por baixo da, da uhum. região trocântrica é, do fêmur. Então, é um déficit de ativação. Como é que se resolve? Devolvendo a ativação para essas musculaturas. Você precisa olhar, por exemplo, a gente pode ter uma depressão trocantérica de um lado só. Você olha, tem um glúteo que está mais achatado, né? E o outro tá normal. Então, a gente tem essa cadeia acontecendo de um lado só. Aí volta porque eu falei lá no começo, por exemplo, um pé pronado pode fazer com que ela faça uma rotação interna do joelho, isso vai fazer com que o quadril desequilibre. Aí isso gera um monte de alteração, por exemplo, adutor de coxa encurtado, quadrado lombar do lado oposto, ou enfim, milhões de alterações que podem levar à depressão trocantérica. Mas a, a principal alternativa é verificar o grau de, de alongamento dos adutores de coxa, do ellipsoas, do, do tensor da face lata e do quadrado lombar. Você vê se, esse, se tem algum hipersolicitado. Né? E aí você alonga. Glúteo médio, trabalhar a ativação. Então, usar os exercícios glúteo ostra, elevação pélvica unilateral, você faz com que essas regiões voltem a trabalhar cada vez mais e esse glúteo vai voltar até a função dele ativa e ele vai voltar até aquele aspecto mais alto e mais arredondado. O glúteo de depressão ele tem uma característica muito simples. Aquela linha embaixo do glúteo, não sei se você já viu, toda mulher tem uma linhazinha assim, você olha uma foto de coxas, se tiver uma linha muito proeminente ali e aquele glúteo com um aspecto meio que achatado assim, parece que você amassou ele, geralmente ele tem déficit de ativação. Uhum. Então aí seria, digamos assim, uma síndrome de ativação que a gente chama de depressão trocantérica. Mas aquele afundamento na região lateral, aquilo ali é anatômico, não dá para corrigir. Uhum. Tá? É a mesma coisa se você fala assim, ah, eu queria ter três seios, aí... <laughs> É, é só é você botar mais um. Aí então você coloca lá, preenche de alguma forma, né, com alguma metacril, sei lá, é. qual... Mas fora isso, aqui dali não vai encher com músculo, pelo amor de Deus, tá? Então, um negócio que é bem interessante que fun... eu vejo que funciona bastante, sim, pelo menos colocar um exercício que seja de força unilateral. Hum. Porque aí isso faz com que aquela perna, né, pelo menos um dos exercícios você tem, sei lá, cinco séries que uma perna vai trabalhar no mesmo ritmo que a outra. Não tem nada de compensação. É. Tipo, se tem uma, desativa... Mas... uma desatividade do, de um dos É, tipo... Isso já é recomendação, né? Todo treino precisa é. ter pelo menos 20% a 30% de exercícios é. unilaterais. Justamente para fazer esse trabalho contralateral, né? É, de estabilização então. do quadril, que quem faz isso é o glúteo médio. Não estabilidade, né? Bilateral. Ó, próxima do Miller aqui, ele fez uma, três, seis perguntas em uma só. Primeiro. Okay. Luiz, algum curso seu voltado para formação de treinadores? Uh, dia Como entre entre dia uh, presencial tá entre dia 18 e 19 vai ter um lá no Averal de BH presencial sobre treinamento feminino. É, e em janeiro do ano que vem eu vou lançar a mentoria voltada para consultoria online. Eu uhum. vou, foi o que eu te falei. Sim, sim. Eu vou ensinar a montar o um negócio consultoria desde estruturação de funcionários. É, como montar o site, posicionamento em redes sociais, eu vou ensinar o um negócio e consultoria, não vai ter nada sobre hipertrofia emagrecimento, nada, vai ser sobre isso aí esse vai ser em janeiro e o próximo curso que já tá fechado é na overall de BH treinamento feminino, dia 18 vai ser ou 18 ou 19 de novembro após o olímpia aí ele pergunta assim ó é... dor no joelho ao fazer stiff qualquer extensão do joelho, alguma ideia do que pode ser? Aí, dor no joelho? Na parte dor de trás, eu no acho. Dor joelho ao fazer stiff e qualquer extensão do joelho. É, isso que eu ia falar, porque se for, vai ser na parte de trás. É, geralmente, Muito stiff, provavelmente é... ele tem uma fraqueza de posterior de coxa. Porque aí quando você tem uma extensão completa do joelho, quem que impede é o tendão do poplite. É, é. E aí se ele faz uma hiperextensão por não ter essa força de freio do posterior de coxa, aí você tem um estiramento do tendão do polplite, aí ele pode estar tá sentindo dor por conta disso aí ele falou assim deve ó, sentir na flexora também é toda extensão ele falou qualquer extensão qualquer extensão do joelho é, é então, eu acho que muito ele quis dizer eu acho que ele quis dizer em qualquer movimento com extensão do é. joelho é. Porque extensão do joelho seria um quadríceps, aí não faria muito sentido. Se, é, faz, então. se a dor fosse si atrás. Então, deve ser no stiff, no terra, alguma coisa assim. É. Os movimentos que ele termina estendendo o joelho. Porque a parte posterior do joelho, a única coisa que tem é o poplite. É, e vira justamente essa hiperextensão, entendeu? Provavelmente esse cara fica em hiperextensão quando tá em pé. É. Aí ele, ele fala assim, a alu, é, tem uma aluna com artrite, artrose, condro, patelar 4. Como trabalhar com o um aluno? Caramba... Foda, hein? Você vai. no hidrogenação. Não dá para responder em dois minutos. É. Mas cara, é de novo tudo que a gente falou, velho. Todas jo... as análises. Analisável Joelho é inferior, alongamento, tornozelo Alongamento do infinito. Exato. Atividade de tibial anterior. Exatamente. É glúteo, alongamento mobilidade de tornozelo para tirar o máximo de sobrecarga, porque se ele tem artrite, é artrose, já tá degenerado e inflamado. Então assim, ele precisa de de desinflamar, tirando Evitar o impacto total. Exato, não pode ficar saltando, fazer, sei lá. Pode tentar fazer agacho com mini band, isso aí é bom para poder sustentar a atividade de glúteo. Exato, coloca um bastante. bend no joelho e agacha com bend para aumentar o glúteo médio. Mas... Porque ele não pode, por exemplo, fazer crossfit. É, é. pelo amor de Deus. Né? Os filhos gostam, né? Passa, passa um crossfit pra aluna Meu, dele. Você sabe que... que o crossfit, ele não é tão lesivo. Ah, é, é sério. Tem seu primeiro podcast gravado, então, hein? Então, e eu falei a mesma coisa. Porque <laughs> o que acontece? O crossfiteiro, ele é muito mais consciente de mobilidade Cara, e, e eu... alongamento ah, do que é é o marombeiro. E eu vou te dizer, é verdade, é 90% dos, ma... dos caras do crossfit agacham mais é do que a gente. Mas muito, muito melhor. Isso, também, é, porque Mas não é isso, velho. É porque eles falam... fazem o que ele falou. Dão importância à mobilidade... E ativação. E geralmente os olhar. caras são naturais, então a progressão é mais lenta é. da Quer carga. Dizer, quase toda a sessão de CrossFit começa com ativação, mobilização. É, é verdade. Se você parar lá, tá todo mundo fazendo no começo. Então eles têm um gesto motor mais limpo do que o da gente, é. que fica lá, Pô. Vou agachar lá, alongar na Põe né? no power, né? no power. A gente fazia o treinos de power lá, era meia hora só meia de... Meia hora só mobilizando, alongando, pré-encaixando. O pré problema é que, assim, às as vezes o cara, o cara, tipo, sai do trabalho e vai pro crossfit e não tem um acompanhamento legal. Mas é. daí não é o crossfit, é o acompanhamento, né? É, aí é o problema é o professor. Mas, por exemplo, todo coach que dá o odd lá... Ele sempre passa alguma mobilidade, alongamento Exato. antes. Então, o cara não, não pode chegar no treino e já treinar. Entendi. É diferente da musculação, entendeu? Porque a musculação, ela tá ali. Você chega e faz o que você quiser. No crossfit, não. Você chega e você tem que fazer a aula que estão mandando. Então, é diferente. Ó, o Coach Carlos, ele fala assim, ó. Sinto dores na região patelar. Minha mobilidade é péssima. Já fui no físio e não melhorou. Fui num quiro e ele disse que tenho desvio na região pélvica. Vale a pena a quiro ou melhor... Físio. Focar na mobilidade. Físio e troca o físico. Físio. <laughs> e troca o físico. E é. alonga, né? É isso é que a gente falou. Às vezes tá indo com o Físio errado, irmão. Alonga, é físio não é a melhor Se opção. Se ele tem a mobilidade ruim, ele precisa começar a fazer mobilidade. É, não tá. vai ganhar de presente de ninguém. Não, e toda essa cascata que a gente já falou aqui mil é. vezes também de tornozelo, quadril, enfim. O Guilherme falou assim: ó, pergunta para o Físio: é possível tracionar a coluna de uma forma a reduzir ou retrair a hérnia? Um suposto físio me abordou na academia dizendo que fazia isso, duvidei. É, então, tem vários estudos hoje em dia que já mostram que essa capacidade... Mas aí não entra a questão da tração, né? Tipo, você tracionar a coluna com hérnia, reduz instantaneamente. Não, isso ainda não existe, né? O que existe é o quê? É uma retração natural do disco vertebral que projetou no, no canal medular... É no crônico de você conseguir manter a mobilidade da coluna, fazer o fortalecimento específico ao redor, isso tende sim a, a retornar. Claro que as exceções de né, projetou demais, deu uma extrusão né, da hérnia de disco, aí realmente tem que fazer uma dissectomia lá, não tem o que fazer. Mas se foi só uma, pro, uma protusão né, moderada, até retorna sim. Tem vários estudos que mostram. É o... Espontânea, né? É, uma redução. Natural, assim. Ó, as últimas aqui do Jamari só falou, o melhor podcast da atualidade, parabéns. O Fábio, só pra participar do sorteio hoje. E vamos só fazer a avaliação última o Henrique, lá do Henrique? Nada, boa, Henrique, mano. É que sangue bom pra caralho. Deixa eu achar a mensagem dele, achar... Henrique Alves, eu acho. só achar aqui qual que ele escreveu. Xavier. Xavier. Bodybuilding Lifestyle. Sneakerhead? Opa, então... Oh. Cara, tem bom gosto. Tem dois gostos bons. Passou no. Passou no, no time bebezinho. Ah. Tá no Páscoa Loto agora. Tá Páscoa. Páscoa. Aqui, ó, ele escreveu assim: ó, melhor podcast, só fera na mesa hoje. Avaliação. O que eu preciso melhorar além de tudo? este time ah, bebezinho e segunda. <risos> além <risos> de tudo, é ótimo. Além de <laughs> tudo, foi ótimo, hein, mano? Ele falou assim: ó, que tá 10 semanas para a primeira competição. Olha, mas tem um dorsal aí. Tem um dorsal, é. o mais difícil, Posso né? Passou na que... escola, né? Bebezinha? É, passou na, na escola, bebezinha. A bebezinha. Sim. Passou na escola. Ele é grandão, mano. Precisa treinar antebraço. Sete semanas atrás aí, né? Ele meio alongado, né? Braço e antebraço, né? Cadê o Acho que até mais braço, porque o antebraço tava até engolindo não, naquela parte. bem, aí. pesado aí, você sentia? Passa aí, Dex, Vamos ver a shape aí. Ele é... Qual é a categoria? Mens? Ele não especificou Cara, comigo, aqui. Ele não tava pretendendo né, competir, não. Fim do off, evolução legal. Eu ele fez aí, uma pose de Mens ali. É, então. Tá 10 semanas aí, ó, de competir com comandos do Pascoaloto aí. Agora ele tá com o Pasco. Tá é? Se, ó, mas tá bem igual o braço. 6 dias atrás aí. Porque se for na Classic, esse braço aí não passa na Classic. Ó, te dizer, olhando assim. Ó, oh, o... pelas poses ele deve ir de Classic, é, né? Legal. exato. Cara, é. Dá, dá um pause aí, Rodex, por favor. É, volta essa aí, essa aí dá pra avaliar. Então, ó, na pose lado, ele precisa de um pouco mais de tríceps. O peitoral dele é cheio. O bíceps precisa ficar um pouco mais redondo, né? E o ombro, eu acho que ele. Consegue colocar. Ele precisa de um ombro um pouco mais redondo, né? A gente tem ali o posterior um pouco redondo. O anterior de ombro não tem tanto. Mas, por, assim, é um físico bem equilibrado para o iniciante, velho. É. Não tem pontos fracos assim. Ele o só. posterior de coxa infinito, né? É, é tem, um... tem bom posterior. É o, ele tem um problema que é bem problema, que é a coxa curta e a perna longa. Mas ele consegue ter uma panturrilha, melhorar um pouco a panturrilha, também pode ser. Mas no mais é um físico bem completo, velho. Quando ele secar, o físico vai ficar bem legal. Quando ele tiver mais seco, porque tem grande dorsal, tem paravertebrais, tem tem os músculos escapulares ali, o posterior de ombro tá bom, o tríceps tá grande. Quando você olha por trás, na pose de lado dá para melhorar um pouco o tríceps. E o Bíceps, mas é um físico bem equilibrado, velho. Muito é. bom. para quem vai estrear, eu acho que vai estrear bem. Vai estrear bem. Ele parece ser alto, né? Ele é alto? Tu sabe? Ele é alto, ele é alto. Parece ser bem alto, ah, né? Ele é bem então, alto. eu então... diria que depois disso aí é só volume Quando mesmo. Ele tenta pedrando, né? Depois disso aí é só ir acrescentando volume mesmo. Porque, ah. para mim, parece um físico pra um iniciante perna, bem equilibrado. Né? Ah, porque é muito longa, né? A perna é, dele. Então... É o mal de todo cara alto. Vai precisar de bastante volume na perna no futuro. Mas é um físico bem bom. Não diria que tem ponto fraco, não. No máximo, ali, tem, ombro tem e braço. Tem mas ele é esforçado. É. No ele máximo, esforçado. ombro e braço. Mas o físico é bem mas bom. Mas tá uma caixa bonita. É, é, ele tudo que pede pra ele, ele faz. Top. É. Parabéns. Boa. Bom deixa físico. Eu ver. Põe Muito os links ali, parabéns. ó. Ô, Gordex, põe os links ali, deixa eu ver. Vamos ver se, é, se é, tem um bom... Já... Aí eu avalio com mais propriedade. Esse aí é estilizado. Não sou fã de dunk, sabia? Eu, eu uso só pra treinar. Mas... Pô, o bicho tá sem humildade ali. Ó, oh, assinado, hein? Se é assinado bom. pelo pelo Jeff, que é o cara que, que fez a collab aí. Ele veio pro Brasil veio uma época, assinou o tênis de uma galera. Ah, legal. Bastante Dunk aí. Lobster. É, não, não é minha praia, não. Passa, Ledex, vai, vai passando aí rapidinho. Só pra... Tem um... Beleza. Acho que tem um... Ô, oh, o rei dos Dunk, o cara, hein? É, dunk, o cara... Né? O cara só tem Dunk mesmo. Ah... Boa, irmão, parabéns, velho. Muito Boa bom. sorte na campanha do campeonato. Só aí, compra aí, um Jordan aí agora. Isso, tem que, ter... tem que ter uns Jordan 1 no mínimo aí. É. Né? Vamos fazer o sorteio, verdade? Vamos começar qual é a ordem A primeira do, do Luiz, né? Tá na ordem? Deixa eu ver aqui. Vamos, Vamos começar com a sua Luiz. Consultoria é... de treinamento. Com o Luiz, depois você... Lá tudo pelo site, né? Cê, cê, Sim, eu o passo código, o código e aí é só você passar pra pessoa. Nossa, melhor coisa. Quem dera todos fossem assim. É facilitar <laughs> tanto. Um número de 1 a 61. <laughs> 22. Pra ganhar o curso, o <risos> <Construtoria> <risos> na lata. Já fala na lata. Martina Miller. E aí Mata. conseguiu ainda sortear uma mulher. Especialidade da 22, casa. 22, é Meu número do meu aniversário. É né? mesmo? Toda vez eu escolhi Martina, é, é o seguinte. Tira um... A primeira coisa, antes de tudo, ó. Paciência, tá? Pra quem ganhava... Ah, os sorteios que as suas mensagens serão vistas e serão respondidas, tá? Então, ó, tira um print da sua conta do YouTube, um print do e-mail que comprova que você fez o super chat, que você recebe lá no seu e-mail vinculado à sua conta do YouTube, manda um inbox para mim no Ed.HGH ed e não precisa mandar dado nenhum porque depois você vai mandar um código. É, né? então... E ela não precisa nem se identificar. É. Ela vai no site. e... Então e... me manda só me manda só os prints para comprovar que é você. E eu vou pegar esse código, de esse cupom, né? Tipo um cupom, e mandar o link pra é, você. Ela vai você... comprar por zero reais. Você vai comprar por zero reais a consultoria com o Luiz. Beleza? Manda ela pra mim. No ed.hgh. Mais um, agora com a... Sessão com o Rafa. Mister, um número de 1 a 61, sem ser o 22. 10. 10, sem nome. Sem nome, Leão. Né? Aí é foda, hein? Sem nome. Medo desse cara que vai lá, né? Sem nome, Bote. Verdade, presencial. <laughs> É, sem nome chegou, tá aqui embaixo, pode deixa ver. Deixa é. eu ver é, Sem é, nome ele perguntou, eu sei, deixa eu ver aqui, ele perguntou. Ele Shop, tem a foto do Bob Sponger. Então, cara, é, você vai atender o fake. Ó, legal, lá. é o cara que falou que não consegue ficar de cócoras. Olha ó. Ah, é aquele lá. Legal, boa, legal, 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 legal. Já dá um antes e depois, ó. É. Esse. Ele de cócoras na foto. <laughs> sem nome vai ser bem exposto né, agora. <laughs> Que eu não esse... Ele era tímido. Fodeu, Vai ganhar uma foto no, nos stories, a concorada. Marcar o um Monstercast ainda é. sem nome. Inbox pra mim, me manda seu nome completo. Seu WhatsApp junto com os prints. Aí eu mando pra equipe do Rafa fazer o agendamento aí com, com você. Beleza? Aí se você não for de São Paulo, você pode fazer online. Beleza? Kit Growth agora, Gordex. Mais um, Luiz. Mais um número, por favor. Uh, dois. Número dois, William Dionísio. William é de casa já, William. Não precisa nem Porra, dos prints. É, manda lá para mim seu endereço completo, por favor. Já sabe, acho que já, já ganhou até o kit da Growth ah, já. O Zambrota mandou avisar que tem 15% de desconto aí, é? no pessoal, no, no Pix, hein? Vai tá fazer a promoção oh, até o final do mês, aí. Promoção até o final do mês com o Zambrotinha. 15%! 15 de o personal farm aqui na descrição tem o um link, tá, pessoal? Rafa, mais um pro Kit Garimpo. Cinco. Cinco. Vinícius Loio. Vinícius Loio. Vinícius, print da conta do YouTube, print do e-mail que comprova o superchat. Manda para mim no meu inbox, ed.hgh, seu nome completo e o seu WhatsApp pra eu mandar pra equipe da Garimpo, beleza? Mais um, Luiz. Pro Kit uh, Zembrot. 17. 17. Rafael Retamero. Rafa tá ficando sortudo aqui também, tá ganhando vários já. Rafa, manda inbox pra mim lá, já é de casa também. Nome completo, WhatsApp pra eu mandar pro Zambrotinha, a equipe do Zambrota Um último, Rafa, pro curso Twin. Até quanto? Até 61. 61? É. 52. 52. Coach Carlos Hunter Jr. Coach, inbox pra mim, ed.hgh, nome completo, e-mail e qual curso você quer: treino, dieta, suplementação ou ergogênicos, tá? Que aí eu já mando, você já recebe o cadastro esse direto. Esse aí é o que aí. tava com dor na patela, eu acho. O coach? É, não sei. É, um que mandou, né, é. da, da aluna até, não foi? Não, esse aí foi o que. Isso, patela. Tá vendo? Habilidade péssima, esse mesmo. Tá dizendo? Falou da patela que tava. Mora na Austrália, eu acho, hein? Que mandou em, euro, em dólar australiano, Sim, né? Sim, tem o um cara que mandou ele mesmo. Deve... Oh, deu sorte de ganhar um curso que é virtual, né? <laughs> é. de Imagina o FedEx. O Kit growth, growth ia chorar. O FedEx <laughs> aí ia cantar, hein, Já era, Gordex? Manda pra mim aí. Ó, Então: Consultoria com o Luiz Salles de treino, Martina Miller. Sessão com o Rafa, o Sem Nome. Kit da Growth, William Dionísio. Garimpo de Ouro, Vinícius Loio. Kit Zambrota, Rafael Retamero. E o curso do Twin Coach Carlos Hunter Jr. Fechou? Mano, tinha uma pergunta aqui que o cara mudou a mensagem e a pergunta não foi. Hum, manda aí, Gorda, pra gente não deixar ninguém na mão. É uma lesão. Hum. Manda para mim aí no, no meu WhatsApp. Ele falou assim: ó. Sou paciente lá na clínica. Acredita que no caso de um rompimento do romboide TB500 seja recomendado para agilizar a recuperação juntamente com a Fisio, no caso? Vol oh, voltou a esse TB500. Oh, Ela TB é. é, gostou. É porque, Meu, como TB eu falei, 50. relatos bons deram aqui. É, né? mas, então, o prazo, problema é que né? como é que eu, eu da que é área da saúde... Da é, mas o problema é exato. Quem que vai pagar essa conta, entendeu? É. Aí você é, é, faz uma prescrição pro cara, fala, não, toma. Aí daqui cinco anos Isso nasce eu... uma abóbora no olho do cara. E aí, entendeu? Não dá, então. Ah, é tem que esperar os estudos de segurança, né? É, estudo de segurança, exatamente. Mas top. É igual o cardarine. Aí. Quando o cardarine saiu, né? Febre. É, assim. nossa, aí depois que o bagulho é. Uns um câncerzinhos ali, uns um câncerzinhos é, aqui. É, então. Aí, galera, é você tirar no escuro, né, mano? Exato. Então, coloca na balança aí, irmão. Mas se bem que tem muito cara aí é que não vai durar 10 anos. Então... <laughs> também bem, tá. Treina <laughs> bem, pelo menos, é, né? É... <laughs> não, mas físico já melhora muito. Mestres, que aula hoje, hein? Nossa, tô é o tempo Deus. todo me corrigindo aqui, é ó. bem eu... crescido. Toda vez que vocês estão falando de lesão, é eu irmão, já tô não... tava, tava quase embaixo da mesa dele ali. É. Feita de pomba aqui. Aí. É, agora vai chegar todo mundo no carro estabilizando Ei. o pé esquerdo com o direito. <risos> <risos> Obrigado, que aula. Aula de verdade. Obrigado vocês pessoal, aí Pessoal, façam, façam vocês um favor a si mesmo, na verdade. Sigam lá. Rafa dá dica todo dia lá de, de mobilidade. Mobilidades de infinitas. Tem até um cara que comentou no post, falou depois que eu comecei a seguir o Rafa, eu nunca mais tive o... Um Foi, no eu momento. vi lá, legal. Então, pessoal, sigam lá e Luiz precisa me falar também que, meu, caixinha todo dia quase, né? Ah, post todo dia também? Post todo dia, informação, ó, dois caras ali que Vomitam informação gratuita de qualidade. Sigam Pô, lá eles. Cara, são fera na demais, descrição né? aqui tem o um link direto. Você pode clicar aí, direto lá. Se não é Rafa Barros com 3S, 3S no, final. S no final. Rafa com PH, né? Isso. Rafa com PH, Rafa Barros com 3S no final. E Luiz com 2S, Salles. com 2Ls e S no final. Luiz, 2S, Luiz, Salles. Vai direto lá também, então. Aproveitem e obrigado novamente aí. Obrigado, obrigado todo mundo aula aí, vocês são de casa. Né? Lá, e quem aí. precisar viver sem dor, vai lá no consultório Isso. que a gente vai fazer um esquema bom para quem vier do Monster. É, O2, dois... O2 dois, Borytech Paulista, Borytech Marketplace. Aqui em São Paulo, tá, pessoal? Então, chamem lá no, no Insta que o Rafa responde todo mundo também. Bezinho, obrigado. Agradecer a todo mundo. Hoje o chat foi, foi top. O chat viu? fervoroso aí. Hoje, hoje. Chat... A galera gostou, Gritou, fritou, Hoje o a foi... Todo mundo mal. <laughs> Pessoal, até terça-feira. Mais um Monster Cast. Obrigado. Valeu. Tamo junto. Valeu, bom. galera.